game. Hoje vou de La Costa Amado. O pre-calvo em as piranhas me olhando, piscando o buceta. Eu transo não naquele pique, arrastei pra treta No baile nós a é mídia, no baile o menor varola, Aperta o balão. A sede puxa frente solta, solta. Numa malta o pão, pão, uísque, red, voo. Na outra ula, sabe, Eu fume, bom, nem tem mais, bom, o lança perfume, bom, ninguém mais o. Qual o tener de mil, Joga Olha pra trás, não sei se hoje eu vou de lá, poste amado. O o calvo em praia, as piranhas me olhando, piscando o música. Uh, uh. Meu trânsito naquele pique, arrastei pra treta. comia uh. a dela tá aqui sem compromisso. Por onde o Alexandre passa, nunca é esquecido. Por onde a missa e tudo passa, nunca é esquecido. Tá aqui sem compromisso, tá aqui sem compromisso. Uh. No vale nós a é mídia. Puxa, prende e solta Numa volta o copal Polícia é de boa Na outra o lança-perfume Comentei, mais o um, Ó, o Tener de mil? choveu o boné pra trás Não sei se hoje vou te lavar Chamando o treinão Vim lá e as piranhas olhando Piscando o ar Eu transo tal naquele Que arrastei pra cima No baile nós a vida No baile Boa noite, boa noite, chatizinho, ô! Oh. Ah! Hey, gangstas! Sou eu mesmo, bro! CJ! Chatei! Tudo bem com vocês, meu lindo? Mano! Tô emocionado, velho. Vocês são muito foda, mano. Eu falei assim... Até, eu até postei no Insta, tá ligado? Falei, mano... Os caras não vão conseguir bater 10k de like antes de, de abrir o bagulho, né, mano? E aí, simplesmente, eu tava aqui de boa... Passei pra dar uma conferida do nada, 10 casão eu falei, mano, não dá, cara, isso, isso aqui pra mim é absurdo, tá ligado? Chat, mas no mais, ó, sejam bem-vindos, tá? É... Sejam bem-vindos à a, a melhora do dia... Não, tem que ter a intro, né, mano? Cadê meu óculos de gangsta? Ho, oh, bro! I fuck you, bro! <coughs> a voz do Raiden aí, será que eu já revela a voz do Raiden? Bom, gente, então, eu tava off aí, eu fiquei ontem off, na verdade... É, eu quase. Nossa, isso é muito sério. Eu acho que eu preciso muito falar isso pra vocês. Eu quase fui vítima de um golpe, tá? Ontem, mano. Exatamente é, desde o dia que a gente tava trocando uma ideia. É, que eu finalizei meu contrato com a Nemo TV, né? A gente quase foi vítima de um golpe, mano. O que que acontece? É... Eu tava em contato, mano, com um maluquinho que fal tava falando comigo, que era de uma plataforma aí, eu não vou nem falar o nome dela. É... Não vou falar, tá ligado? Tinha um cara se passando por. Deixa eu pensar se eu posso falar isso aqui. Vou falar, mano, porque como tem muita gente que é, foi demitida aí da Animo TV, pode estar caindo no mesmo golpe que eu quase caí, tá? O que acontece, rapaziada? Eu tava em negociação aí. Era um, um e-mail que eu recebi da Twitch, tá? É... E nesse e-mail tava, tipo, falando uma possível proposta de emprego para mim. Eu tô falando isso aqui. Porque pode ter gente que pode cair nesse mesmo golpe que eu quase caí, tá? E aí, basicamente, chegou um e-mail formal da Twitch pra mim, tipo, meio que querendo me contratar para lá e tudo. E beleza, mano, até então a gente começou a negociar, colocamos nossa equipe. E aí, velho, a gente só percebeu que era um golpe quando o cara começou a pedir, tipo, ele me pediu minha conta bancária pra saber quanto era meu antigo salário na Nimo. É, ele começou a me pedir uma par de coisa para meio que, tipo, negociar meu contrato, tá ligado? E aí, tipo, a gente foi dando tal, porque a gente pensou que era alguém da Twitch mesmo. O e-mail chegou formalmente, assim, pra gente, tá? E aí, mano, a gente começou a passar dado, passar dado, passar dado. É... A gente só percebeu que era um golpe, que não era ninguém da Twitch, quando o cara simplesmente virou pra gente e falou assim, Ah, é... pra gente começar a fazer esse... esse... Tremite a levar o processo pra frente, vai gastar um pouco de dinheiro. Porque a gente tem um gasto aqui para poder movimentar é, as negociações e tudo. Tem como você adiantar pra gente cinco mil reais? Aí nós já estranhou, velho. Falei, porra, não, peraí. Tô, eu tô desempregado, beleza, mano. Beleza, isso pra mim que sou o Piu, tá ligado? Imagina se não tivesse, sei lá, algum streamer pequeno aí, que eles possam ter feito a mesma coisa, manjo? É... E aí, eles meio que mentiram, sim. A gente só percebeu quando o cara começou a pedir grana, tá ligado? Então, você aí que é streamer, toma cuidado, velho, com esse tipo de golpe aí. É. Só isso mesmo, mano. Sei lá. Senti que eu devia contar isso para vocês aí, pra vocês não caírem nesse golpe. Tá bom? Dito isso aí, mano. É. Vamos começar? Foda-se, o mundo? Chat, temos duas novidades para vocês. Duas. A primeira. Vamos lá, a primeira novidade. É, vou tirar as dúvidas para vocês, estão vendo que hoje eu tô aqui de CJ, né, na verdade do novo personagem aí que a gente vai interagir, né? é... Cara, então, não sei, cara, eu postei aqui no, no, na aba comunidade do canal, dois, dois, personagens novos que eu vou trazer aqui pro canal, porque vocês sabem que o Cidade Alta fechou, vai ficar aí uma semana ou duas semanas fechada. Ah, é o fim do CJ, Pio? Não, mano, não é fim do CJ, o CJ é meu personagem principal... A gente só precisa. A gente, eu criei uma história que vai começar hoje, é o primeiro episódio hoje. Então, cara, é muito importante que você já deixe o like se caso você curtir aqui. Porque, mano, é o primeiro episódio desse personagem. E ele tem muito a ver com o CJ, porque é o irmão do CJ. Por que, que eu escolhi o Raiden e não o Doug? Galera, para quem não viu meu Insta, eu postei lá os dois novos personagens, tá? Aqui, ó, os dois novos personagens. Ah, já sumiu o Instagram. Sumiu o Insta. Então. Quer dizer, eu vou decidir isso agora com vocês. Vou deixar uma enquete aqui no canal. Com certeza quem tá aqui já tá sabendo do Raiden e do Dug. Para quem não sabe, o Raiden é o irmão mais novo do CJ. E o Doug é o pai do CJ. Tá? É, eu deixei aqui, vou deixar aqui agora a voz dos dois para vocês verem. A história do personagem eu vou dar uma resumida por cima. Dá uma olhada aí para vocês escolherem, galera. Qual vocês querem. Tá? É. Novo personagem. Personagem do Piozinho. Se liga, chat. Olha aí, ó. Ó, ó, ó. Essa aqui, ó. É a voz do, do novo personagem. Esse é o irmão mais novo do CJ, ó. Ó. Escolha aí, ó. Hey, bro, sou eu, Raiden. Ó, oh, a gente precisa arrumar uma grana, cara. Hã? Ah. Espírito do Sete Terra, hey, Gangsta! Esse é o pai do CJ, o Doug. A gente precisa arrumar uma grana! Levantar os gangsta, bro! Oh fuck you! Bom, então, aí nós temos essas duas opções. Por que, que eu vou decidir agora com vocês quem vocês querem? Porque no meu Instagram, o, o Raiden ganhou, tá? No meu Instagram, todo mundo escolheu o Raiden, tá? Só que aqui no YouTube, quando você vem aqui na minha aba comunidade do YouTube, empa empatou. Por quê? Aqui no YouTube a galera preferiu o Doug, que é o pai do C.J. Tá? E eu escrevi também a história dos personagens e assim, tá sensacional. Gente, não se preocupa. Ah, você escolheu um, aí eu escolhi o outro tal. Não se preocupa porque um personagem eu escolhi para fazer vídeo e o outro eu escolhi para fazer live. Apenas isso, tá? E os dois envolvem o C.J., tanto o Doug quanto o Ryder. Então, por exemplo, vamos supor que eu jogo com o Ryder, que é o irmão do C.J., é a gente vai pegar ele para jogar com o Raiden e tal, mas o CJ vai estar tá junto com ele. A mesma coisa o Doug. Então não importa o CJ é meu personagem principal e foda-se se você não gosta. E é isso. Aqui ó, vou mostrar para você. E aqui no YouTube, chat na minha aba Comunidade. Olha quem ganhou. Foi o Doug. Então agora a gente vai decidir. Eu não preciso, eu deixei a história aqui. Eu creio que passou de duas linhas. A galera já não lê porque é podcast. Não julgo. Mas, é bem interessante a história do Doug e eu vou resumir aqui para vocês, assim, bem rápido. O Raiden. O Raiden é o irmão mais novo do CJ. E ele. Praticamente. Ele. Ah, vocês vão ter que ler a história. Eu não sei se eu resumo. Tá, quem ganhar eu conto a história. Enquete na tela para vocês, mano. Momentos de tensão pra vocês escolherem. Enquete na tela, mano. Vota aí, chat. Quem vocês vão querer, hein, mano? Caralho, agora eu quero ver, agora é a hora da verdade. Quem vocês querem? Aí, chat, se liga. Raiden. Ó. Raiden, que é o irmão mais novo do CJ. Ou o Dug? Nossa, agora vai bugar o YouTube. Agora buga o YouTube. Toma, enquete na tela para vocês. Ó, oh, e assim, eu vou assistir agora um Tente Não Rir aqui. Quando finalizar o Tente Não Rir, eu quero. Deixa eu pensar aqui. 50 mil likes. Sonhei. Foda-se se vai bater ou não. Sonhei. 50 mil likes a gente já vai pro RP aí na nova cidade. A gente vai jogar no No Pixel, que é o maior servidor do mundo, tá? Sonhei. Vou assistir um Tente Não Rir. E quando terminar o Tente Não Rir, acabou a enquete. E tem que ter 50 mil likes. Sonhei, chat. Apenas isso. Sonhei, tá ligado? Ó, vambora. É, piuzinho aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Amora. Cara, minha câmera tá muito torta. Tá um pouquinho, né, mano? Tá, velho. Tá, mano, que Merda, véio. Pronto, tá bom assim. Eu sei que tá torta, chat, mas é porque eu não tive tempo ainda. Eu tô de mudança de estúdio. Inclusive, se você quiser ver meu estúdio novo, você pega na minha rua, brincadeira. Tá lá no meu. No meu Instagram, vamos ver aqui. Que? Prestes a ter a melhor noite de sono da minha vida. Olha o Alex. Olha o meu menino Alex. Olha o menino Alex. Olha o menino Alex. Toma. Olha gente. No quebrou o chão. Tá porra, cu de ferro do caralho. Mano! Morreu. Aperta F aí, chat. Morreu apenas. Tadinha, mano. Tá... Tadinha, mano. Meu Filho, quando vamos conhecer sua namorada? Quando eu conhecer ela. Nossa, mano. Aí é pesado, hein? Aí o F vem como? Ah não, aí é brava, moleque, eu juro por Nove? Moleque, eu juro, se alguém fizer isso comigo, mano, eu caso com ele, velho. Eu caso, eu caso na hora. Salve! Bora. Ô, Lemos, tá fudido, seu desgraça. Fala abaixo que eu não sou surdo. <laughs> Aí não tá comendo capim, não, menino. É, postando meme até ficar famoso. Mendingo. <laughs> Meu pai não me apoia. E gosta... O quê? E gosta quando eu erro. ó <laughs> a <laughs> <laughs> oh, tatuagem, monstra. Bora. <laughs> ah, não, mano. <laughs> O cara não entrou de moto na escola, não? Ah! Que? <risos> <risos> Isso aqui eu conheço, hein? Isso aqui é a danada, chato. Isso aqui é espírito da maconha. Saia da vida do do, do do Lázaro Ramos aqui. Saia dele, maconha. Não possua a alma desse jovem, maconha. Tire dele essa larica. Olha a cara do cidadão, gente. Doido. Esse cara aqui é viciado, chat. Viciado. Relatos reais aqui, ó. Viciado. Ele chega no médico, o médico pergunta para ele assim, meus irmãos: Você fuma maconha? Ele aceita. Isso aqui é a maconha impressora. ó a maconha, a saia. Parece, hum. Mano, ele tá muito chapado, velho. O coelhinho tá chegando mais cedo, Márcio? O comércio antecipou a venda de ovos de Páscoa. Hum. Mesmo com esse calor do verão e antes mesmo do carnaval, alguns supermercados já estão com as prateleiras montadas. Eu sei que você vai me dar um de presente, né, Marcelo? Até dois. É que eu... o... <laughs> <laughs> ah, meu Deus do céu. Aí não tá dando ovo não, menino. Tá porra. Ô, mano, não fala isso para ninguém não, tá? Mas eu vou secar minha cueca no micro-ondas. Porque eu tô com pressa, ela tá molhada, tá ligado? Mas aí tu comenta com ninguém não. É o cara filme e bota no TikTok. Eu nunca na minha vida eu nunca mais coloco nada de comida no micro-ondas de ninguém. Irmão, nunca se sabe. O que o cara pode ter feito no micro-ondas? Você simplesmente abriu a nossa mente. O <laughs> que, que é isso aqui, gente? O que diabo é isso? <laughs> Mas que porra é essa, gente? <laughs> Caralho, o Travis Scott tá diferente, mano. Eu gostei, velho. Achei lindo, mano. Achei da hora. Serulazinho no pau, pra quando tocar daquela aquela vibrada. <laughs> Ah não, velho. Ah não, velho. Caralho, velho. O cara zapiou o cabelo do moleque, velho. Dia 3 fazendo exercício errado até o. Pera aí, dia 3 fazendo exercício errado até o instrutor largar a mina e vir me ajudar. Vai vendo. Vai vendo o que vai acontecer meu. Instrutores de academia. Vocês acham que, tipo, eles vão pra escola e tal? De faculdade, de educação física, ele já vai pensando nisso aqui, mano. Porra, vou virar instrutor de academia pra tentar pegar uma mulher, tá ligado? É, então, é... Mano, como essas pessoas estão conseguindo entrar com o veículo dentro da escola? Gente, eu juro pra você, uma vez... Uma vez eu tentei entrar com patins na escola. Irmão, chamar até o conceito lá para mim, velho. Como que os caras estão conseguindo andar de bike, mano? Esse capa é um deus, mano. Acho que o mundo não é mais o mesmo, mano. O mundo, cara, eu juro para você, cara, o mundo já não é mais a mesma coisa, porra. Eu tô falando para você, pô. Por... Hum. Vai, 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 vai! <laughs> Leva, <pilota>! <risos> <risos> corre agora, corre! Agora corre! Corre, boa moleque! Prende por a capinha por dentro. Subiu e é hora de iniciar o vídeo. E não cai não? Cai não, ó. Rapaz, Esse aí sou eu. Dá pra notar que eu tenho que dar um jeito na minha vida. Aí, ó! Pra quem pedia vida satisfatória, toma aí, ó. O cara vai pintar o triângulo perfeitamente, filho. Olha a delicadeza que o cara usa no manifesto. Filha do puto! Estragou o desenho, filha da puta. Próxima pessoa que eu encontrar aqui vai ser o amor da minha vida. Oi, amor. E aí, mano? O dia que perde minha a dignidade. de limpar bunda, né? Nunca tinha usado aqui uhum. em casa. Mas olha isso aí, Zé. Fala pra mim. Isso aqui é o quê? Chuveirinho ou descasca cu, ó. <laughs> Irmão, isso aí é igual a espada de Jedife, é onde te pega jacaife. Não nasce cabelo nunca mais, chat. O ano é 2050. É. É. <laughs> eu vou machucar só um pouquinho aí, fica. Ai, come, chat, come. Ah! Esse aí sou eu. Dá para notar que eu tenho que dar um jeito na minha vida. Hum. A cara do copyright, isso aqui. Vai brincar com o hamster em minha loja. O que, que foi isso? Eis que meu primo vai brincar com o hamster em minha loja. Ah, ele mordeu ele. Ai, filha da polícia! Ô, mano, ainda bem que eu nunca tive cabelo grande assim, velho. Cara, imagina o tanto de coisa que dá pra fazer com o cabelo grande, velho. Eu juro pra você, se um cara pregar só com uma coisa, mas um cara chega com um chiclete e cola no seu cabeça. Mano, eu enchi ele de porrada, mano. Juro, não, não tinha nem conversa, chat. Não, amor, e eu que fui sair de casa agora de manhã pra ir trabalhar. Meu cadeado aqui, né? Aí beleza, eu vou abrir pra me tirar o carro. Não abre de jeito nenhum, alguém me trancou aqui dentro, mano. <laughs> Ah, não, mano. É muita falta do que fazer, velho. O maluco... <laughs> ah, não, velho. Ah, não, velho. Aquele cadeado não é meu. Alguém me trancou <laughs> dentro da minha própria casa, vai entender. Não sei porquê, mano. Mas toda vez que acontece uma merda dessa, eu já penso no... No... No, no, no Gabriel Monteiro, mano. Esse cara provavelmente... <laughs> cara provavelmente devia estar dando chocolate pro cachorro dele. O Gabriel Monteiro passou lá e falou assim, Ah, é? Conteúdo. Toma. Lá. Na sua porta. Agora fique aí, seu desgraçado. Assistindo o Luciano Huck. É, fazendo os pobres jogar a cestinha lá no do bagulho pra ganhar 10. Quantos caras voltam pra casa mais pobre ainda? Porque não consegue, mano. O cara... Gente, o desafio do Luciano Huck é impossível, mano. O cara fala: Ah, dona, ah, dona, loucura, loucura, bicho. Ó, só você vai ter que acertar 10 cestinhas ali, ó. Vai, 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 dona Joana, dona Joana. Eu não consigo. Vá, dona Joana, eu não consigo. Vá, dona Joana, ah, eu vou sim. Ó, oh, Luciano Huck. Ah, é, vai primeira, E ele fica com aquela cara assim, né? Aí a dona. Vai! Ela, dona Maria! A primeira, Fuf, errou. Aí é. Loucura, loucura! de novo! Fuf, errou! Ah, loucura, loucura! De novo! Errou! Aí dá umas 10 aí, ele fica com aquela cara assim, né? Esse parece que você não consegue, né? Puxia da puta. Vou te falar a verdade. Se tu não tivesse dois R de defeito, nega, eu te pegava. Dois R, dois R O rosto e o resto Negativo, nega negativo Nossa, bebê, olha Linda de bonita e gostosa de cremosa, com todo respeito, é minha vida. É isso, porra, tá vendo? Nossa, fascino agora, encantou, hein? É isso, mano. Radicalizou geral. É, é um isso. Vou meter um oco pra vocês, não. Ah, meu filho, tá precisando de leite, tá precisando de prata. É nada, doutor. Eu quero beber uma pinga. Ai, <laughs> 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 não, desce tu, menino. Os cachorros, os cachorros. Ela tem um gato aí, como é que o gato faz, hein? Tchê, tchê, tchê. -tchê, -tchê. Mano, por que, que eu tô sentindo que isso vai dar? O cara chutou a própria cara? Você tá zoando que ele chutou a própria cara? Boa tarde, Neymar. Eu vou, é, vou conversar com você aqui. Boa. Eu quero que você me ajude a abrir um poço. Minha, meu sonho é abrir poço. Furador de poço. Peraí, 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 peraí. Cara, meu sonho é que o Neymar abrisse o direct dele e vesse todas as. Tipo assim, um, um dia lendo os directs do Neymar. Cara. Se ele abrir o meu, ele tá fudido. Porque antes de eu ser famoso, eu não sei se vocês são assim. Mas tudo que eu tenho que fazer, eu tenho que anotar, eu mando pra algum famoso só para mim não esquecer. Então, tipo assim, você abre meu direct aqui no Neymar. Por exemplo, ó. Tem mensagem aqui de 2011. Olha lá, meu direct do Neymar aqui, ó. Tem mensagem de 2011 falando com o Neymar assim, ó: Pão, açúcar, ovo e 2kg de, de linguiça. 2011. O Neymar nem jogava bola ainda. Ué. Tem uma mensagem aqui, ó. Vou ver para minha califa aqui. Tem uma mensagem aqui para minha califa. Oi, sou muito seu fã, sei é até te imitar. Tem um áudio aqui. Te eu dar uma olhada nesse áudio aqui, rapaziada. Aí, tem, tem até um áudio aqui, mano. Ué. Oi, minha, ah, mandei isso aqui para minha califa, tá ligado? Oi, eu sou seu fã, eu sei até te imitar. E um áudio. Ah. Ué? Rapaz. Cara, o pior que eu sou tão idiota, mano, que... Cara, eu fico... Eu, eu, gente, eu não sei se parece, mas eu treino as minhas piadas, tá? E às vezes eu mesmo conto as minhas piadas pra mim mesmo. E, eu, e é sério, tem um grupo no WhatsApp para isso. E aí, eu vou mostrar para vocês que eu não sou louco. É porque antes de contar uma piada eu testo. Vou botar uma aqui pra vocês ouvir. Ah, e a mina que chegou em mim falou: Olha, eu tô grávida de você. Eu falei: Porra, que mina louca! Como que você tá grávida de mim? Se eu já nasci? <laughs> Nossa, essa foi muito boa. <laughs> Tem outra aqui, velho. Pera aí, pera aí. Ah, eu tava no banheiro, mano. Aí do nada chegou um velho. E nós estávamos mijando, um do lado pro outro. E o velho tava com o pau pra fora, mano. Aí ele olhou pro meu rolo e falou, porra. Falei, pronto. Na minha cabeça, mano, eu já tinha preparado pra qualquer coisa que ele falaria. Porra, que peru bonito, né, pra mim. Porra, que rola da hora. Porra, que pau pequeno. Mas o velho me surpreendeu. Ele virou e falou, porra, tu mija muito bem. Eu fiquei pensando comigo. Ele falou de um jeito, rapaz, que eu tenho certeza que ele chegou em casa e falou pra mulher dele, porra, eu vi um cara hoje que mijava muito bem. E tem umas escritas aqui também, tá ligado? Ó, oh, eu fico tipo, ó, oh, aqui, ó, oh, por exemplo, ó. Oh. É. Você destruiu minha esperança. Você fez que nem o Luciano Huck, Que leva um pobre no programa, manda ele acertar 10 sexta Que foi a que eu acabei de contar. Da hora! Imagina o Luciano Huck fosse. Mano, vamos parar de. Por que tem tanta piada do Luciano Hulk aqui? Mas tudo bem, vambora. Peraí, peraí. Ah, caiu! Soldado ferido! Soldado ferido! Ortinai bila, Babaji! Babajee! Mano, eu juro pra você, velho. Eu apedito. Eu... Aaaaaah! Ah! Porra! Que isso, mano? Bateu a demência do nada, velho! <laughs> Fazendo trabalho aqui na casa da mulher O cachorro tá aqui do meu lado gente tá querendo me morder Ela falou que ele não morde Sai da lá Sai. Ué. Ué. Vai me ajudar? Você sabia que no corpo humano A gente tem mais de 96 mil quilômetros De vasos sanguíneos? É, e mesmo assim eu tenho disfunção er... Mano <risos> <risos> vou ver o que, é que meu amigo tá fazendo hum. Ô, Arthur, tá fazendo o quê? Mano, eu tô preparando um negócio pra minha namorada velho top, top 10 10. Pessoas que entrariam, Caralho, que babaca, velho. Ah, mano, relaxa, é eu não coloquei ninguém. Nenhuma é. pessoa. É. Ela é uma moral. Oh, da... Que fofinho, velho. Já vem isso, velho. Pera aí, peraí. Agora que eu vi a Laricinha. A nossa Pitbull já vazou que eu vou e sua filha na próxima season? Ih! Iiiiiiii! Cachorro sombras, Peraí, o cachorro tem duas sombras, doido. Uma foda... Pera aí, o cachorro tem duas sombras? Está errado ou tá certo? E o like, vocês não deixam nunca? Também não ligo, cara. Mas homem. Na verdade, eu ligo sim, mano. Obrigado. Tá lá, burro. Só coler dois reais. Dois reais pra chupar o um saco, três pra comer minha roupa. Caralho, que específico isso aqui, velho. Ai, me se fode. Moça, moça. Me fala, qual que é seu nome e o porquê que você não quer ficar comigo? Uai, tu não pediu? Você quer ficar comigo? Não. <laughs> Mas que vida filha da puta, velho. Né? Aparentemente, quando você pega um ovo e dá pra um cachorro, hum. ele entende que é uma coisa sensível. E ele não quebra. Pra ver? Hum. Filha <laughs> da puta. Gente... Nem... Ninguém gosta, né? Uhum. De ter seu trabalho comparado com cocô. Ninguém... Peraí, aí, o cocô do meu cachorro é assim. Não estou te desofe O quê? Desfo... Nossa, seu trabalho tá muito lindo. Quem gosta, você gostaria? Deixa aí nos comentários. Gente, sinceridade, eu não acho que tá parecendo um cocô, não, mano. Você gostaria? Deixa aí nos comentários. Uh... Tá, mas você... Ah, não, mano, esses caras estão de sacanagem Eu quero entrar nessa brincadeira aí, hein, velho Ó, próximo vídeo me chama Já viram um moleque de 18 anos natural zerar essa máquina? Vai, Otávio Vai, mano, você consegue, mano Porra, vai se fuder, eu zerei já essa máquina, já Vai, você consegue, vai Bora, bora <laughs> <laughs> hey, Matheus, tudo bem? Matheus Ah, não vou ver isso aqui não, hein, rapaziada Tá cara tá a cara do copyright hein, velho tô escutando a musiquinha ali de fundo <laughs> no Twitter e me deparo com isso pica pau Sonic e Mônica pica pau mais Sonic mais Mônica pica Mônica <laughs> aí quem postou isso foi o Guaraná ai Guaraná seus Mano, por favor Guaraná me patrocina cara cara eu quero muito ser patrocinado pelo Guaraná velho Porra, quando eu era pequenininho, eu falava pro meu pai: pai, um dia eu vou ser patrocinado pelo Guaraná, velho. Aí meu pai me encheu de porrada. Mas foi muito foda, mano. Eu já acreditava em vocês antes de vocês nascer, velho. Meu apelido na escola era Guaranim, velho. Porque eu era pequenininho. Era... Eu era boy do Guaraná, cara. Vocês têm que me contratar logo, mano. Tá ligado? Imagina um, um collab. Eu, o Tioró. Não, o Tioró não, que ele, é... ele é. Ele é. Esquece. Calvo, a gente já tinha da lista. Eu. O Diogo Defante, é outro também que tá calvo. Quer saber, obrigado, Guaraná. Forte abraço. Aí eu Só faço o collab se for eu e o Lucas inutilizo. E eu vou dar uma conferida ainda para ver se se ele não tá calvo. Se estiver come... ameaçando, tá ligado? Já ali na beirinha, entre cabelo ou sem cabelo, eu já vou gritar: É, caraca, receba!". É o cara do cabelo quase inteiro. Entrei. <laughs> Pica longa... Pera Pica longa e perna pau versus Sonic e Mônica. Pica longa é foda. Pica longa e perna pau versus Sonic e Mônica. <laughs> Aí o de baixo. O trapal. Pica coadirada. <laughs> Pantera a. <laughs> Pantera, Aí é foda. Aí vocês apiou a pantera, mano. É, chat, tá ligado? Bom, vamos ver quem ganhou essa votação aqui. Aqui no meu canal do YouTube. Vamos ver quem ganhou. Pra gente ir pro RPzinho. É o Raiden, né, mano? Não tem como. Então, já vamos entrando aqui agora pro servidor. Batemos 42k de like aí. Muito obrigado. Vamos entrar aqui. Chegou a hora de revelar o Raiden para vocês, então, mano. Deixa eu entrar aqui, servidor Brasil. Ai, cara, eu tô ansioso. Mano. Sim! Vamos começar o primeiro episódio de Raiden, o irmão gêmeo, do irmão do CJ. Vambora! Precisa, só para mim, assim, pra me desencargo de consciência. Vocês leram a história do Raiden ou eu tenho que resumir para você? Porque você não sabe ler e é um analfabeto de merda. Hã? Fala pra mim, ó. Vocês querem que conte a história do Raiden ou você sabe ler e leu lá a história dele? Ou não precisa? Não, não precisa? Todo mundo leu? Todo mundo leu a história dele, né? Resume? Ah, um resumo pode, né? Eu já tô em sétimo aí na fila aí. Graças a Deus, pai. Sexto lugar aí. Vou resumir então para vocês a história do Ryder. Vocês viram como que terminou a história do CJ, não foi? Que ele foi lá pro aeroporto e tal e ele falou para a seguinte frase antes de ir embora. Eu tô indo porque eu tenho que resolver uma coisa. E eu amo vocês. Se precisarem de mim vocês sabem onde me encontrar. O CJ ele está indo exatamente visitar o irmão dele, que é o Raiden. Para quem não conhece a história do Raiden, eu, eu, Piozinho Xan, muita gente falou: Ah, mas o Raiden não é irmão do CJ. Cara, foda-se. Eu quero que o Raiden seja irmão do CJ. Acabou. O, o negócio que a gente faz aqui no RP é o seguinte: a gente pega uma história que já existe na vida real e faz ela aqui dentro do jogo. Sacou? Não precisa ser exatamente a mesma coisa. O Raiden aqui. Então, vou explicar para vocês assim, resumido, porque você não sabe ler, né? Porque já tá lá a história inteira, completa, contada lá. Só que o que, que acontece? O Raiden, eles tinham um pai, o Raiden e o CJ, eles eram irmãos gêmeos. Irmão, né? Na verdade, gêmeos não, tá? Irmãos. É... Só que o pai do, do CJ, o nome dele era Doug, e ele foi preso, tá? Ninguém sabe. Ele recebeu uma ligação misteriosa e o pai do CJ foi preso. E ele simplesmente entregou a gangue dele inteira. Do nada, ninguém sabe qual foi essa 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 ligação ninguém sabe o que, que aconteceu, só sabe se que ele foi preso e acabou, tá? Só isso que sabem. E aí chat <laughs> O que, que acontece? o riding ele muito pequeno ele o CJ ele, quando o pai dele foi preso, eles tiveram que provar o seu valor para sua gangue. Então ali o CJ e o riding eles tiveram que provar o valor, só que assim o líder que ficou no lugar do pai do CJ quando ele foi preso era um cara muito ruim, era um cara muito ruim mesmo. E aí, ele e ele, ele sabia que o CJ ou o Riding ia se tornar o líder da, da, da família deles. E aí foi quando ele armou pro pro Raiden e pro CJ. E os dois foram presos. E eles eram muito novo quando eles foi preso, sabe? Eles eram muito novinho. E aí, rapaziada, olha o que aconteceu. O CJ e o Ryden foram para cadeia, é pro juizado de menor lá. E aí foi quando o juiz viu a pouca idade dele e deu uma segunda chance pros dois. Ele falou basicamente o seguinte, olha só, vocês dois aqui, ó. Vou dar uma segunda chance para vocês. Vocês vão pro orfanato. Irmão, se CJ ficou mais de cinco anos no orfanato junto com o Raiden. Só que aí o CJ bolou uma rota de fuga. Um plano para sair fora da cadeia tá? do orfanato. Isso é o CJ bem novo. E aí, quando o CJ tava tão novo assim, ele. É, conseguiu arrumar uma rota de fuga. O CJ arrumou uma rota de fuga pro Raiden. E aí eles pularam o muro do do orfanato, tal, começaram a correr e tudo. Só que aí veio um instrutor. O instrutor veio correndo atrás do CJ. Então só tinha uma chance dos dois: fugirem do orfanato. Ou era o CJ que fugia ou o Raiden E aí o CJ se sacrificou para salvar o Raiden e isso ele era um bem novo. Virou pro Raiden e falou assim, ó, a últimas palavras do CJ foi essa aqui pro Raiden "Promete para mim que você vai montar uma gangue maior do que a Grove. Promete e acaba e mata os caras que fizeram isso com a gente." Foi o último pedido do CJ. CJ se sacrificou, pulou na frente do Garda, brigou com o Garda e o Raiden fugiu do orfanato e o CJ ficou lá. E aí o resto da história do CJ é que ele foi adotado por uma família de. Por, é... Quando ele saiu tal. Aí o resto da, da história do CJ é o Deluxe. Tá? Beleza. Aí o Raiden, quando ele saiu, olha que loucura que aconteceu com o Raiden, rapaziada. É. O Raiden foi. Olha o olha que, que aconteceu com o Raiden, rapaziada. Quando ele saiu do orfanato. E tudo, ele foi para as ruas. E aí ele conseguiu montar uma pequena gangue, mano. Ele conseguiu encontrar vários aliados ali. para ser contra ele. O nome da, da gangue do Raiden era, era Big Family. Esse era o nome da gangue dele. Olha que loucura, mano, agora. E aí ele começou a dominar alguns territórios que era da Grove e tal. Ele começou. O Raiden ele conseguiu ali, muito novo, é, dominar alguns territórios. Saca? Ele conseguiu dominar alguns territórios. Só que aí que vem o BO. Ele se apaixonou, mano, sim. Quando ele tava começando a ganhar respeito com a Big Family, ele se apaixonou por uma mina. Já que vocês leram mesmo, deixa eu ver, como é que era o nome da mina que o C.J. se apaixonou, que o Ryder se apaixonou? Obrigado, meu lindo, valeu. Ô, oh, fala aí, já que vocês leram mesmo, fala, qual que é o nome dela? Deixa eu ver se vocês leram mesmo. Jenny. Ah, boa, boa, era Jenny. Caralho, muita gente leu mesmo a história. Tá, e aí, galera, essa Jenny. Ela era basicamente, mano, a. Uma policial disfarçada. Tá? E aí o Raiden começou a, tipo, colocou ela na gado, óbvio. O Raiden, uma das características dele é essa, ele é gado. Tá? Então ele, tipo, qualquer mulher que ele vê, ele tenta dar em cima, ele. Saca, ele quer dar uma tentada, ele quer conversar, tal, ele quer. E aí essa Jenny deu um pouquinho de moral para ele, ele já colocou ela na gangue, já começou a levar ela pros rolê, pros crimes e tudo. E a Jenny era simplesmente do FBI, mano. Tá ligado? A Jenny era do FBI. E aí, cara, é, ela prendeu o Raiden, mano. No seu primeiro roubo grande. Então, o Raiden, ele tava indo com a sua gangue, eram quatro membros, anota os quatro membros que eram da gangue do... Do... Era o Raiden e o Big Nose Raiden e o Big Nose estavam indo fazer um assalto Quando a Jenny prendeu os dois, mano Irmão O Raiden passou, tipo Eu vou colocar aqui muito tempo na cadeia Muito tempo, tá? O ele passou muito tempo na cadeia Não vou revelar o resto dos membros Por enquanto vocês só vão conhecer esses dois hoje É o Raiden e o Big Nose e aí, chat, ele passou muito tempo da, na cadeia, velho. Muito tempo mesmo. E foi quando? É. E foi quando? 10 anos, pio. Eu coloquei 10 anos por causa da minha linha de raciocínio. Eu calculo que o CJ é, tenha. Enfim, eu coloquei 10 anos, mas a gente pode mexer um pouquinho nisso aí. Eu vou colocar um tempo indeterminado. Aonde eu parei? Ah, é. Aí, o CJ, o Raiden, né, na verdade, ele foi preso, né? Era uma prisão, mano, perpétua, mas, como ele era muito novo quando ele foi preso, o juiz deu uma aliviada ali, ele conseguiu sair um pouco velho. Irmão, olha que loucura que acontece agora. Na hora que ele saiu da cadeia e pegou o celular dele, tinha já uma mensagem, mano, do CJ, falando assim: Ó, Ei, Ei, Raiden, mano, tô indo aí te ver. E aí, chat? O Raiden agora, ele passou. Ele não contou pro irmão mais velho dele que ele passou esse tempo todo na cadeia. Então ele tem pouquíssimo tempo para montar uma gangue e fingir que dominou a cidade. Tá ligado? Então ele precisa urgentemente montar uma gangue, tá ligado? E fingir que dominou a City. Sacou? E aí, irmão? E aí, irmãozinho? Que o bicho vai começar a pegar. Né? E é aqui que o bicho vai começar a pegar, porque a gente tem que montar uma gangue. O CJ chega na, na cidade daqui cinco dias. Então hoje é o episódio um. Hoje a gente já vai correr, ruxar aqui para achar membros para nossa gangue, tentar dominar um território, é, fingir que a gente é dono de uma gangue para na hora que o CJ chegar na cidade a gente é, conseguir falar para ele cumprir a promessa que a gente fez para você, mano. E aí, o que, que vocês acharam da história, rapaziada? Deixa eu pedir pros caras me liberar aqui no servidor. O que, que vocês acharam da história? Deixa eu mandar mensagem aqui pro Big pra ele me liberar lá. Aqui tá. Foda, foda pra caralho? Ah, que bom que vocês gostaram, rapaziada. Que bom, mano. E aí, vocês acham. Não, mas só assim, só pra me saber. Vocês acham que vai dar tempo de montar uma gangue antes do CJ chegar, velho? Vocês acham que vai dar tempo de montar essa gangue? Qual que vai ser o nome da gangue, Pio? Já tem o nome. Era Big Family. Eu tô em dúvida entre Big Family ou se eu uso Real Gangue, mano. É um dos dois que eu vou usar, esses dois nomes aí. Só que não tem nada a ver com a Real Gangue do jogo mesmo. Eu já tinha pensado essa história há um tempo atrás, mas não coloquei em prática. Eu tinha colocado ela com o Flavinho do Pneu. Mas aí os caras. Gente, eu tô tentando entrar aqui. Porque essa cidade aqui, chat, ela é o no Pixel, ela é um servidor público. Tá ligado? Qualquer um de vocês que estão aí no chat, vocês conseguem entrar lá e tudo. Porém, é Full RP, tá ligado? Vocês vão ver, mano. Vocês vão ver a quantidade de mecânica, a quantidade de coisa que tem no bagulho. Vocês vão ver. Deixa eu falar aqui pros caras me liberar aqui. Ai, chatzinho. Conectado. Vamos ver aqui. Bora. Sim! Bora 50kzinho de like, hein, tropinha. Bora 50kzinho. Pra bater a meta de hoje, a gente já ir tranquilaço para RPzinho. Caralho, hoje vai ser pica. Eu só vou falar uma coisa assim para vocês. Vocês querem que eu caço essa Jane, mano? Porque ela existe. A Jane, ela existe. Vocês acham que se caso eu encontrar a Jane, eu perdoo ela ou eu mato ela, mano? Deixa eu falar pros caras me liberarem ali, mano. Calma aí. no chat em ser meio gadinho tá ligado tipo perdoar ela tal que mata o quê mano vocês são assim cara que mata já mata ela já mata ela estão me liberando lá já mata ó vou até liberar a mensagem de voz aí para vocês ver a opinião de vocês mano aí liberei men... liberei mensagem de voz vamos ver vamos ver as... Por que, que eu não uso o Flavinho? Por causa que. É. O Flavinho eu já tenho história pra ele já, mano, mas eu não vou usar ele mais, assim, em RP. A história do Flavinho do Pneu chegou ao final, tá ligado? Agora eu só vou usar é, a história do. Do CJ só e do Raiden em live, mano. Só esses dois que eu vou usar. Cara, eu tô pensando em perdoar ela, porque ela tá no RP, tá ligado? Ela tá no RP, a, a, a Jane, mano. Aí eu não sei se eu caço ela hoje. Não sei, mano. Não sei, tá ligado? Quem é o quê? Dá uma olhada. seu? Salve, Sam! Valeu, mano. Depois nós faz um sexo. É nóis, mano. Só força na minha rosca. Valeu. Mano, então, eu tô pensando. Tô falando assim por mim. Eu tô pensando muito em, tipo, perdoar a Jenny e trazer ela de volta pra gangue, mano. Tô pensando, chat. Nosso QG. Nosso QG também. Deixa eu ver aqui rapidinho. Estão liberando a gente. Eu devia ter arrumado isso ontem, né, velho? A ah, preguiça também da porra. Caralho, Gregor. Faz com sua avó, não, mano. Faça com sua véia, não, pô. Tá louco? Filme e grava pra nós, botar no TikTok, só. No, vai é famosão, velho. Sua avó correndo atrás de você, só com a mangueira. Doido pra te dar uma... Uma narlata. Caralho, mano. Os caras têm que me liberar aqui, velho. Aí, galera. GG, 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 chat. Calma. Opa, obrigado. Quando você casar aí, já que você é meu fã, mano. Prometo nunca pegar sua avó, mano. Tô entrando, chat. Aqui ó, o Big Deixa eu falar pra mim. Pode liberar aí. Liberar eu. Tô preso. Cara, vocês estão ansiosos? Será que eu já revelo para vocês o. Salve? Será que eu revelo para vocês o, o... A aparência já do Raiden, mano? Será que eu revelo? Acho que não, mano. Vou revelar não. Agora? Chat, é porque aqui é o servidor novo, tá ligado? E aí tem que esperar os caras me liberar Eles falaram que já me liberou, mas eu não... Ué, será que se eu dar uma relogada aqui? Não, tô indo na fila aqui, ó Olha lá GG fila, chat 460k nunca, piu Pô, pior que não, né, mano? Os caras é desumildão, né, mano? Porra Honra, desumildade é foda. É. Aí é pica. Gente, nesse exato momento tem 895 pessoas tentando entrar no servidor. Já mata, Pio. Já mata. Obrigado pelo sub, mano. Já mata. Mano, vamos assistindo aqui então Tente no ring enquanto eles. Eles não me liberam? Oi, já me liberou lá? Ele tá em décimo e não tá entrando nem fudendo. Fala pra ele que eu tô em décimo e não tô conseguindo entrar, mano. Tá, beleza. Tá, fechou. Fala pra ele que se eu ficar na fila aqui, mano, eu vou comprar o servidor. É, ele falou que se ficar na fila, infelizmente, vai ter que comprar o servidor. Mano. Isso, e vou deletar ele. Fechou, fechou. Aê, chat! Lili cantou, chat! Lili cantou! sur Mas você vai colocar os pitbulls... Não, galera. Tipo assim, eu já vou avisando. Qualquer um que for da, da, da nossa gangue, que for da Rufi Rufi, vier falar comigo... Vai, vai. Vai, vai, vai sim. Qualquer um, galera, que tiver vínculo com o CJ, é... E vier falar comigo, eu vou ignorar, tá? Tipo, que tiver vínculo com o CJ. Porque senão vai atrapalhar a minha história que eu vou fazer, mano. Em vídeo. Tá? Eu não posso, porque senão vai dar um conflito, mano. Então, se vocês viram ignorando alguém aí da. Que for da Rufi Rufi, só peço desculpa tal. Mas é por causa do. Da história que eu tô fazendo pro YouTube. Beleza? Antes que. Entendi, foi nada. Calma. Vamos assistir no Tente Não Rir aqui então? Os caras estão liberando a gente aqui, galera? Vamos assistir aqui um Tente no Tente Não Rir. Ai! Que? Caralho, guarda na tática. Cadê o estagiário? Quando sua mulher quiser te arrastar para dentro de uma loja e torrar seu cartão de crédito, use essa técnica milenar. <laughs>

Assiste o um vídeo novo do Renato Garcia. O carro novo dele. Verdade, eu não vi, mano. Vamos ver. Parece que ele comprou uma Lamborghini, né? Ah, uma Ferrari. Ih, levantar a cabeça. Vamos ver isso aqui. Ah, chat. Enquanto eu tô conversando com vocês aqui, né? Culpa minha não, tá ligado? Eu tô na. Eu tô lá no servidor lá. Eu tô aqui na fila aqui. Na minha. Vamos ver, vamos ver isso aqui, ó. Aí, ó, tô em sétimo na fila, ó. Só esperando aí, vambora. Hoje estou realizando um grande sonho que. Caralho, já vou deixar o like, mano. Adoro quando alguém fala que tá realizando sonho, mano. Eu sinto que eu também faço parte disso. Eu estou acreditando. Uma coisa que eu sei por muito tempo. Um carro que eu almejei muito, que eu falei muito, que eu quis muito, ah. que eu trabalhei muito. Hum. E hoje eu conquistei o carro dos meus sonhos. Ah, Tô muito fofo, nervoso, velho. Não sei muito o que falar, mas mano, ela é. Dá pra você ver que o cara tá emocionado, mano? Você acha que você me engana, né, Renato? Você acha que eu não. Você acha que eu não sei que você fuma um backzinho de, de cria, não, né? Isso aqui tá a cara da maconha, mano. Fumou uns três chá e falou: Foda-se, vou gravar pro YouTube. Pera, hoje eu vou apresentar pra vocês o meu carro novo que tá logo. Ah, e o filtro, mano? Pera aí. Tá com filtro isso aqui, velho. Tá com filtro caralho nenhum, não, chat? É, pior que tava mesmo. Cara, como é que eu tô esse tempo todo fazendo live de filtro, velho? Olha aqui atrás de mim. Olha, eu tô tremendo porque eu não tô acreditando que eu realizei esse grande sonho. E esse é o meu carro novo. Fala, fala que é um caminhão de sorvete. Fala um caminhão de own, Nossa! This empty town. Credo, mano! Olha esse carro, velho! Você é louco! Ai, que tesão, mano. É, ele, ele desencapando o boneco, rapaziada. Olha o tamanzinho da criança. Yeah, you're unaware. Olha que nojento. Mano, puxa assim o bagulho. Muito lindo. Like Caralho, Renato, você ficou até bonito desse carro, tá? Pelo ronco da cuíca, esse cu já levou pica. Desculpa, gente, o horário não permite falar uns palavrão ainda. Mas quando for umas 22, vocês me falam, que aí eu já posso falar palavrão. Agora eu tenho uma dúvida. Qual que será que deve ser mais rápido, o GTR ou uma Ferrari? Ô, oh, Renato, podia fazer esse teste, né? Ele tem os dois? Dava pra. Ah, não, o GTR já está na oficina. Mano, eu acho que o. o GTR ganha. Não, chat, o GTR ganha, eu tenho certeza. Eu posso até dar uma olhada aqui no YouTube, mas, ó, se liga, ó. É, ó, GTR. Ó, GTR. Eita porra, vírus, foda-se. Ó. GTR versus é, Ferrari, mano, eu tenho certeza que ah lá, ó lá, a gente já viu isso aqui nem live já, ó. ah ó lá, aqui, ó, aqui, ó, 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 vou pegar aqui, ah ó, ó, lá, o GTR, ó, aqui, ó, aqui, ó, vamos ver, GTR versus Ferrari, vamos ver, <coughs> ó, mano, vamos fazer uma aposta antes de correrem, eu aposto no GTR, mano. Se bem que esse aqui eu acho que. Não, acho que essa, essa Ferrari ainda é das novas, ainda. Eu vou na Ferrari. Eu vou na Ferrari, chat. Eu vou na Ferrari. Eu vou no GTR, mano. Eu vou no GTR. GTR ganhou. Só que a Ferrari quando desenvolveu, ó, ela foi mais rápida. Ferrari ganhou. Eu sou Ferrari, mano. ainda bem que eu falei Ferrari. Tipo assim, eu sabia, a arrancada do GTR é muito forte. Quem ganhou? Sabia, mano. É, ainda bem que eu apostei na Ferrari, ainda bem, mano, desde o primeiro. Assim. Ah. F... Ué. Carai! Mano, ele tem que fazer esse teste, agora eu fiquei na dúvida. Tá, porra, o um homem bonito, ó. Foda-se, vou beijá-lo. Mas o ronco da Ferrari é mais bonito que o do GTR, velho. Esse barulho é muito gostoso, velho. Sei lá, mano. A, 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 o GTR faz um barulho, tipo. É muito desorganizado. É tipo assim, ó. Ó o meu GT, pelo menos o meu, né? Ó o barulho do meu GTR. Ah! Ferrari do carro. Agora o meu GTR, mano, parece um louco, velho. Né? Tipo, eu tô zoando aqui, mas, mano, tipo, o meu GTR faz um barulho muito alto, velho, sei lá. Tá vendo, mano? É um barulho organizado, mano. Não é aquele bagulho, tipo, tá ligado? Pelo que eu conheço o Renato, mano, ele vai já trocar essas rodas aqui, ele vai querer plotar o carro. Sei não, pelo que eu conheço ele, ele vai mexer nesse carro todo, tem tá? certeza? Daqui a pouco o carro tá com aerofone, xenon, tá ligado? Neon, quer dizer. Hum. Sem cano. Se bem que esses três canos aqui, uma deles. Ó, o velho aqui tirando foto. Ah, tirando foto de mim, né, seu desgraçado? Ah, dá aqui, ó. Capeta aí, chat, viu? ó, viu? Ó, ó, ó. Aí, ó, símbolo do demônio. Aí, ó, demônio isso aqui, ó. Coisa ruim, capa preta. O nome disso aqui, ó. Fez o sinalzinho do, do demo, tá? Ah, te peguei você, né? Isso aqui é coisa ruim, chat, ó. Coisa ruim. Deixa eu ver se me liberou aqui. Liberou porra nenhuma, rapaz. Ó, o Big falou comigo. E aí, Pio? Você tá em sétimo? 10 minutos você entra, tá? Muito lotado. Se demorar muito, me avisa de novo, ok? É. A primeira aumenta com o tempo também. Perdi pra aumentar. Um de novo, só que. Tem risco de você ir um pouco pra trás, ok? Beleza. Espera, espera. Espera, sem problema. Ai, chat, nós tá em quarto. Nós tá em quarto, chat! Sir! Nós vamos entrar nessa. Obrigado, meu Deus! Bora, Reagir aqui o. Aí esse desgraçado vem e me fala assim, vamos x1, se eu tentar fazer isso aqui com a porra do meu carro, vai acontecer uma tragédia, eu vou ficar sem carro, vou quebrar ele inteiro, provavelmente eu vou capotar, vou quebrar meu pescoço, não vou fazer live por no mínimo um ano, e provavelmente se tiver um carro aqui do lado, eu já tinha batido, explodido a porra toda, aí tu fala assim pra mim, vai x1 com o Renato Garcia, eu falei, irmão, irmão... Irmão, Renato Garcia dirige desde o ovo do pai dele, irmão. Não é à toa que ele ganhou a corrida. <laughs> Nossa, parou pra pensar mesmo, né, mano? Não é à toa que ele ganhou a corrida lá. Tá em primeiro lugar no saco do pai dele. Tá aí, ó, nasceu essa, essa lenda aí, ó. Tá? Agora você olha para mim, ó pra mim. Rato, horrível, P1 cansado, tá? Tenho multa. Mano, um dia eu tomei uma multa porque eu levei uma multa. Aí você vai perguntar, como você fez isso, pio? Simples, tinha um sinal... Amarelo? Eu falei, foda-se, vou correr pra não, para passar o sinal amarelo, né? Certo? E aí eu corri para passar o sinal amarelo. Tinha um radar, tomei uma multa por passar o sinal amarelo, por passar o radar, por limite de velocidade, e pela, pela lei da natureza, tinha uma velha? Tinha, mas ninguém liga, eu atropelei uma velha. E aí, ela, a velha, era uma velha normal? Não, não, era a velha da Top Thermic. E aí, ela caiu no chão, falando... Ah! Ah! Ah, o ômega... Eu falei, você tá bem, moça? Ela falou, ah! Se não fosse o ômega 3, eu estava morta. Eu falei, porra, fudeu! Atropelei a velha do ômega 3, velho. E ela, ai! Eu, tudo bem? Não! Nah! Compre um top term aqui, meu irmão! Aí eu peguei um top term. E aí... Loucura, mano! Não faz o menor nexo, as pessoas falam... Mano, eu já falei pro Renato Garcia, cara, quer X1 comigo? Eu vou a hora que você quiser, mas vamos deixar dois pilotos profissionais, um cada um dirigir seu carro, né? Meu pensamento. Porque se eu dirigir, eu vou bater no carro. Gente, eu vou quebrar o carro dele, mano. Imagina se tu bate num carro do Renato Garcia, pô. Eu já vou sair gritando, cada um paga o seu, foda-se. É isso. On my own, you made it Ah, não. Nike com Adidas eu já aprendi na Lei Maria da Moda. Deixa eu ver. Ah, não. Ah, não é Nike com Adidas, não. Isso, bate a porta mesmo. He's é isso. Ó, you... oh, de novo, símbolo do demônio aqui, ó. Oh, a chama aqui, ó. Oh. Dislike. Ó, huh. oh, fez o. Ah. Vai se fuder, velho. Que carro. Que carro, meus amigos. Que carro, velho. O carro é todo de fibra de carbono, velho. Nossa senhora, é uma Ferrari com motor de Ferrari, velho. Não acredito nisso, não. Pra mim ficar mais impressionado, se eu abrisse o um, um motor da Ferrari, tivesse um motor de Uno lá. E eu ia ficar impressionado. Mas uma Ferrari com motor de Ferrari, eu já... Ah, ok, clichê, uh, roteiristas. Falar pra você é muito clichê, né, mano? Muito clichê, velho. Uma Ferrari com motor de Ferrari. Porra, Renato, surpreende a gente, cara. A gente quer que você surpreenda, mano. Sei lá, mano. A gente abre essa porra, tá sem motor, porra. Aí eu surpreendi meus fãs. Falei, comprei um GTR. A boa notícia é essa. Comprei um GTR. Aí os caras falaram, ah, é? Qual que é a má? Tá sem motor. Aí os caras, nu. esse cara é bom. Esse cara é bom. Tá, porra, imagina esse cavalo aqui, mano, atrás do ser, meu, nu. O que que tá escrito aqui? É cifras farina. Isso aqui é, pra quem não sabe, é italiano, que lá na Itália, Ferrari não tem o nome de Ferrari, tá ligado? O nome lá na Itália é cifras farias, tá? <music> É isso mesmo, gente. Ah. É, esse aqui é o meu carro novo. Vocês hum. vão perceber que eu vou ficar meio que sem palavras nesse vídeo. Então, pronto, vambora. Entendeu a piada? Sem palavras? Entendeu? Juntei dinheiro por muito tempo. Meu Deus do céu. Só Deus sabe o quanto foi difícil chegar nisso daqui. Na hora. Consegui esse carro e hoje ele tá. Que? Fala a verdade, Renato. Você tá apostando em briga de galo, porra. O Renato não tem coragem de contar para vocês, rapaziada. Mas sabe como é que ele ganhou esse carro aqui? Tinha dois galos brigando, tá? Dois galos. Aí o galo dele ganhou e ganhou esse carro, mano. Pelo amor de Deus, cara. Pra que mentir pros seus fãs, mano? Loucura, cara. Aqui na minha frente. No meu nome, tá ligado? Oh, é é para mim um bagulho mais incrível do mundo, tá ligado? Ah, é você não sim. falou isso, não. Você falou que esse carro é o bagulho mais incrível do mundo, irmão. Ah, Renato, Renato. Irmão, a coisa mais incrível do mundo, mano, é você colocar uma mina no seu colo vestido de palhaço, mano, segurando uma placa pare assim, ó. E... Lato, mano, dois anão com a GoPro Filmando de ângulos diferentes Isso sim é loucura, bicho Agora isso, isso aí, cara Gente, cara, mano, que carro lindo, velho Por onde começar, tá ligado? Porque o carro já chegou e aí eu já tinha que esconder Ó, oh, ele tá chorando, mano fica assim não, mano, que isso, porra já tô gravando esse vídeo, já postando hoje agora. Não. É, meu Deus, pode começar, Bruno? Mano, esse cara é tão sensacional que parece que não tem onde começar, né? Primeiro véio. de tudo, hum. editor, coloca um vídeo aí. Eu lá nos Estados Unidos, o que eu falei há um tempão atrás aí, coloca, editor. Um dia... Vou mostrar pra vocês, mano. Já que eu sou o editor do Renato Garcia, vou mostrar pra vocês o que, que ele falou. Ele chegou lá na gringa quando ele pegou o carro, e essa foi a primeira palavra do do, do Renato Garcia cabeça da minha pica, Raimund é a cabeça da minha pica. Raimund é a cabeça da minha pica. Caralho, Renato, você é muito bom, mano. Ele, a primeira coisa que ele fez quando encostou, ele falou isso, rapaziada. Raimund é, é ele, ele falou, mano, ele lançou essa brava. Que eu fui numa loja e tinha uma Ferrari igual a essa. Olha aí, bota aí. Deixa mas um outro carro que é dos meus sonhos eu ainda não realizei. Ah. Sem dúvidas, é o carro que tá aqui na frente. Esse é o carro dos meus sonhos. Mostra aí para nós. Ferrari 458. E... Ah, não, a dele é muito mais esparrada que essa, viu, velho? Itália, essa é Spider não, não tem Spider no Brasil, é bem raro no, no Brasil. Tem, não tem, mas é raro, é raro. Mano, uma coisa eu vou te falar, a dele é muito mais esparrada que essa aqui, ah não, essa, acho que essa roda aqui é mais bonita, não sei, qual que roda vocês preferem, rapaziada, essa aqui ou é a dele? Acho que é mesmo, acho que essa roda aqui é mais doida, velho, não sei É uma, uma dessa, é uma 458 Não, a roda é mais da hora, né? Vai pro RP, pio. aqui galera, eu tô na fila, ele falou que ia demorar 10, eu tava em décima aqui, mas ele, eles estão me liberando lá, é porque é difícil mesmo entrar no servidor na lanterna da minha Ferrari, tão aqui. Mano, eu vou até falar isso pro Big, mano. Pô, oh, libera, tenta liberar isso, não. Eu... Vê se tu atualizou. Atualizou. Mas eu, mas eu tô em 10 aqui ainda. Falta, falta 32 minutos. Minuto. A gente tá ansioso aqui, velho, pra começar. Vambora. Então já deixa o like aí que acha que a live vai ser incrível. Eita porra hoje eu consigo pegar na minha lanterna na minha Ferrari no meu ah não ele não deu essa brecha não pera aí que eu vou ter que fazer isso a cabeça da minha pera aí Ele não falou isso não ó é é cabeça... oh, se liga ó oh. ó oh, se liga rapaziada ó parece algo simples mas hoje eu consigo pegar a cabeça da minha p Ai, meu Deus, eu sou um idiota. Na minha lanterna, na minha Ferrari, no meu carro. Quantas vezes, mano, eu vi esse carro passando? Eu falei, meu Deus. Sai de criança, né? Será que um dia. Jesus, Jesus do céu. Mano, foi difícil. Jesus, Jesus pra... do céu, mano. Eu, três, Renato, 3K três safe. Jesus Caraca. do Caramba, só Deus sabe, é E lancei isso. a braba, a vermelha, não é trollagem, não é, ah Renato, o carro não é seu, não, o bagulho é sério, mano, é o mesmo. mesmo, é meu, o da bagulho hora, é né? doido, Sim, Fico feliz de ver ele conquistando o sonho dele assim, rapaziada, esse moleque merece, mano. E mano, já, já quero mostrar... A carisma do Renato é absurdo, mano, o carisma dele, do jeito que ele fala, tá ligado? Você pode ficar aqui por horas vendo ele, mano, o cara é muito bravo, né, mano? Sala pra vocês. Vou mostrar alguns detalhes pra vocês. Mostra já, mostrei. já vou, vou me abrir o coração aqui. Nu, ele falou que ia abrir aqui, eu tomei até um susto. Falei, vou me abrir aqui pra vocês, pronto, a continuação em outro site. Vou agradecer, vou falar como que eu comprei esse carro. Enfim, mano, vamos lá. É? Aqui é uma... Bom, eu não tenho mais sonho de carro, mano. Isso que é foda, velho. Eu não tenho, tipo, se, eu, se você virar pra mim e falar assim, Pio, qual que é seu sonho de carro? Não tenho. Não tem, acabou, eu te. Mano, posso falar pra você, ah, true mesmo? Meu sonho era. era... Era ter qualquer carro, mano. Qualquer um, porque pra mim parecia impossível qualquer carro. Quando um cara virava pra mim e falava assim, meu pai, né? Falava, porra, eu com 14 anos, eu já tinha um carro. Eu falava, porra, eu tenho, tenho 20, não tenho nenhum emprego. Eu vou é roubar um, porra, foda-se. É uma Ferrari 458 Itália, 2011, tá, galera? É, por mais que ela tenha... 2011? Essa, essa aparência esse designer que mano é muito atual ela é uma Ferrari 2011 certo 2011. Cara, não parece, cara. Não parece. Muito lindo. Inclusive, mano, eu tive a chance de comprar uma mais nova, uma 2018, que é a 488. Mas eu sempre falei pra vocês que entre a 488 e a 458, o que mexia com o meu coração era a 458. Vocês veem. É, e o meu também, eu levo a mesma opinião, faça da palavra dele a minha, mano. Eu entre a 453 e a 1.0, eu preferia a 7.1. E aí eu mesclava ela com a 4.4. E aí eu colocava, trocava os dois canos de descarga. Diminuí um pouco a potência e virava uma 72,64 veia, tá ligado? E aí eu já acrescentava alguns alguns 2,60 nela. E aí eu já somava com a potência do motor e já dava o quê? 40028922. É o meu pensamento, mano. É belo comentário, Renato. Entender por quê. Porque a 488, mano, é uma Ferrari turbo, muito massa, muito legal. Mas essa 458 aqui tem uma diferença que esse motor aqui, galera. Ó, ó, ó lá, motor de Ferrari, muito clichê, cara. Muito clichê, cara. Eu esperava, sei lá, mano. No mínimo, motor de uno aí, pô. É um V8 aspirado. V8, hein, mano? Que esculacha, hein? Que faz um som incrível que já já eu vou mostrar pra vocês. Mostra aí então, pra nós. Eu gosto muito dessa Ferrari por causa do ronco e também do designer dela. Eu acho muito lindo. Muito e, linda, mano. E, mano, preferi mil vezes essa Ferrari e tô muito satisfeito, mano. Mano, eu jurava que ele ia pegar uma McLaren, mano. Eu ia falar para você. A McLaren, ela tem dois momentos de alegria, tá ligado? O momento que você compra e o momento que você vende. que o bagulho é caro demais, velho. <laughs> chegou agora para mim praticamente olha a traseira desse carro gente então... tá porra ele falou olha a traseira eu já falei pronto <laughs> eu tô acreditando velho? <laughs> faz faz sexo <laughs> com ela vai! <laughs> vai Renato vai coloca vai vai isso beija ela faz carinho nela porra. é seu porra é sua vai mano vou vou dublar o Renato mano se liga ó. <laughs> vou dublar ele Olha, eu estou agora, nesse exato momento, olha, eu tô muito feliz, cara, olha esse carro, é incrível, eu olho pra ele e penso, meu Deus, cara, é muito incrível. E é um sonho desde criança, mas aí eu não era criança, e aí eu falei, foda-se o mundo, eu quero comer alguém, cara. E aí eu comprei esse carro e eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou comer todo mundo agora com esse carro, eu quero fazer muitos... Eu vou pegar qualquer um... Ah, eu tinha... Aqui, eu vou mostrar pra você, tá vendo aqui, ó, essa roda? Eu vou fazer sexo com alguém ali, eu vou colocar um anão ali pra poder me ajudar. E aí eu vou virar um pouquinho de lado, vou comer esse cara aqui também... Eu também vou pegar isso aqui. Vou dar uma olhada. Tá vendo essa roda aqui? Vou comer umas três aqui, pô. Eu sou o Renato, pô. É. Gente, chega 22 horas logo pra eu poder liberar os palavrão. É exterior aqui black, com as costuras brancas, que é muito bonito. Olha aí, os bancão. Uma coisa que eu queria saber era é se o carro era de fibra de carbono, velho. O símbolo da Ferrari. Eu pago quatro, muito cinco pau, velho. Pra... Vamos, vamos entrar lá dentro, meu Deus. Ai, quero mostrar ela inteira pra vocês, gente. Ai, que delícia! Quero mostrar ela inteira pra vocês, mano. Hum, tá ligado? Hamuth é a cabeça da minha p. Pi... Ah, isso aqui é um tipo de. Vamos lá, mano. Olha aí, ó. Você abre aqui, ó. Já tem a Soleira escrita Ferrari. Então vamos entrar. Você jura que tá uma Soleira escrita Ferrari? Achei que tava escrito Douglas. Mano. Mal você entra aqui, ó. Já tem esse painelzão ali, ó. 4.58 tá Itália, Ferrari. É um diferencial dessa Ferrari, mano. Muita das 4.58... Fibra de carbono, mano. Massa. Ali no meio aqui, ó, do contagiro é amarelo. Essa aqui é branco, mano. Uhum. Que pra combinar com o preto. Com a costura, tá ligado? Uhum. Um diferencial dessa 458, galera, são dois. Uhum. Primeiro que ela tem muito kit fibra de carbono nela, que aqui, ó, no meio, fibra de carbono. Aqui, ó, tudo. Ai, cara, o Renato é um esculacho, velho. O cara é bravo, mano. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver aqui, ó. Ok, vou melhorar. Pio, passa pra mim sua Steam ID2. Que eu vou te colocar pra dentro da sua Steam URL. Pronto. Aonde ah, eu acho a Mistin URL aqui, velho? Tô duro! Tô duro! Tô... Onde é que eu acho a Mistin URL aqui? Mistin URL, ele tá pedindo aqui pra mim entrar pro CMD. Mano. Pega no meu pau! Que bosta, velho. Mano, tá tocando alguma coisa? Não, é meu fone. Ah, garai... filha da puta, que susto. Isso aí é a minha Steam URL? Hum... Vamos entrar chatinho, confia, digita 3. Mano, mas tu já tava liberado, porra. Eu tava, mas aí os caras falaram, não, não, não vai deixar ele entrar não, porque ele é muito gangsta. E aí o servidor bloqueia quem é gangsta. Meu irmão, eu dominei aquela, aquela área do, do, do guetozinho lá, já tem cara querendo dominar por cima de mim o pau tá comendo ali, bicho. Então vai, eu tô entrando lá. Cadê, você mandou lá? Mandei. Pra que, que você dominou meu bagulho? Porque tinha muita gente querendo roubar, meu irmão. Ah, querendo roubar o caralho, vocês vai ver, que eu já vou chegar metendo é um louco lá. Vocês já vai, velho. A minha história já é, eu sou dono de lá, filho. Foda-se. Mas o problema é que tem um monte de gente querendo falar de lá, hein? É ah, é? Puta? Então, aí, rapaziada. Tem argentino, tem inglês e a porra toda. Quer aqui. ver o. O. O, o, o Toduro gritar ai? Caralho, viado. na moral, toda vez você faz essa piada. <laughs> Mano, por que nunca sobe cara, e pra outra? É, é foda. Essa é a vida. Vambora! Vai dar certo agora. Agora vai? Tomara. Se não der certo, eu vou comprar o um servidor. Tem muito gringo lá? Tem um cara aqui falando, Raise my name is Reese. Não Ah, não. Where my name is Riz? Nada. Nós já mete a porrada nele, fica Pra falar o que quiser. Tudo em frio de caboclo. A gringa é mais caro, Já lança essa. Não é um opcional, tá ligado? Tem Ferrari 458 que não tem. Isso aqui em é fibra de carbono, então bem especial. E também. E também o diferencial dessa Ferrari é que ela tem ah. 10 mil quilômetros rodados, mano. Ou seja, uma... um carro de 2011 com 10 mil quilômetros rodado, o cara nem andava nessa porra, então. Uma FRA 2011 com 10 mil é simplesmente uma peça de coleção, Sim, tá ligado? Nova, nova. Quando eu comprei esse assim que eu comprei esse carro, o cara que me vendeu falou, mano, não anda com esse carro, não anda, porque é uma peça de coleção, mas negativo, vou andar muito! Vou andar muito, muito, muito. Deixa eu ver, que, que mais? Mano, que esse carro chegou e eu namorei ele tanto, tá ligado? Eu fiquei aqui dentro, fiquei, meu Deus do céu. Uma coisa só que. Uma coisa só que é diferente, achar. Aí. O Renato Garcia, ele entrou para dentro do carro dele e começou a ouvir essa música aqui, ó. Pera aí, essa aqui, ó. Por mais que eu não tinha um carro, eu ainda podia entrar dentro dele. Eu podia escutar música nele. Eu podia. deitar nele. Renato. Eu sei disso porque quando meu GTR tava sem motor, quem disse que eu não curti meu GTR? Hum. Chave, né, mano? A chave. É, por... Ai família. Vai porra! Ah, mano, vou desistir de entrar, hein, mano. Esse é o 2011, né, mano? É, é a chave mais antiga, né? Aproximadamente. É bem simplesinha, mas. É a chave da Ferrari. É uma Ferrari, velho. É. Foda-se. Foda-se. Foda ó, vamos ligar ela aqui agora. Hum. Ó quando liga. Ó, vou até ligar de novo aqui pra vocês... Ó, Ó, quando liga, ó, o bagulho doido, ó. É que é? Isso aí vai explodir! Isso aí vai explodir. Meu Deus do céu! E aí, você liga aqui, ó, nesse... Engine Ingnestar top. Vamos vamo lá. Cheguei e agora eu vou mostrar, mano. Lembrando, ela é toda original, escapamento original, tudo original. E olha o ronco desse aqui, ó! ó. Ah, porra. vai lá fora, Bruno! Meu Deus do céu, é ronco de uma forma onde? Rapaz, Meu três. Deus do céu. As Eu... três bocas chega grita lá atrás. Mano, o que mais? Ai, que mais tem pra mostrar, velho? Mano, Depois, tem né? tanta coisa pra mostrar que o tá motorzão. Perdido. Vamos, abre lá. Vamos lá, vamos lá. O motorzão aqui, ó. Aqui é, é em Pronto. vidro, tá ligado? Ah. Olha aí, é um motor V8 aspirado que é, faz essa sinfonia desse ronco incrível. Bem é parecido com o ronco de Fórmula 1, né, mano? É, muito parecido e detalhe, mano. Cara. Pra que você vai mostrar esse barulho, sendo que você pode ter eu para ficar atrás do seu cano de... Ih, <laughs> não. Pô, que tem que Sai fora, libra! Eu não soltei essa brava, não, mano. Você é louco, o que, que meus amigos gangsta vai pensar, velho? Nu! Caralho, não clipa não, pelo amor de Deus, velho. Caralho, mano, que bravinha, que dei. Nossa, eu soltei a brava, mano. Mas não, não dá nem pra falar isso aqui sem, sem... No que tem, mano. Eu já comprei esse carro e eu já comprei o escapamento dele. Isso que é perguntar. Tá vindo lá dos Estados Unidos e creio que mais ou menos em uns 10... Seu mentiroso. ...15 dias a gente já vai estar tá com ela, com escapamento. Seu mentiroso e safado. Você postou ontem no WhatsApp só pros seus amigos verem. E eu vi. Safadinho. Hello Grim Holy Play Project right compare to you you can you from uh, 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 you mil euros for duas horas on serve you are you for you Send. Mano, que? Que que esse cara tá falando aqui, mano? Falou que vai me que eu tenho que que mil? Que porra é essa? Mais um que? Sai e entra na fila de novo. Tu tem prioridade agora. Ai! Ai, caralho! Ai, caralho, eu quito mesmo! Ai, caralho, eu quito, eu quito! Pode falar, chat? Fala aí, chat. Vamos ver se nós vamos entrar agora, chat. O cara falou que eu tenho que dar pagar 4 mil euros ali pra alguma coisa ali, mano. Mas não vou? Não vou pagar, eu não sou louco. Mano, quanto será que deve ser 4 mil euros? Uns 100 mil reais, velho? Ai, caralho, vamos ver se a gente vai entrar agora. Vai, é agora. É agora! É agora! É agora. Que do clipe Não, mentira O cara vai botar um clipe desse Nada a ver, né, mano Deixa eu já preparar Meu sotaque de Raiden, né, mano Hey, gangsta, bro Sou eu, Raiden Oh Fuck you, bro Sai fora da minha quebrada, mano Antes que eu te enche de porrada O quê? Você falou da minha mãe? Aê, cara Da onde eu vim Você sabe o que a gente faz Com pessoas que nem você, mano A gente te enche de porrada, bro Hã? Fuck you, bro. Fuck you. Fuck you, too. Seu so chorobo, meu babiche. Entrei. Entrei. Toma. Clipa. Piu, 4 mil euros é igual a 2 mil reais. Ah, é sim. 4 mil euros é igual a 2 mil reais, sim. Com certeza. Vai vendo. O euro vale a minha casa aqui, ó. Euro. Nossa, eu era o mesmo. Euro. Deixa eu ver quanto tá valendo um euro. O cara falou alguma coisa aqui que tem que pagar quatro mil euros. Apenas vinte mil reais. Um euro. Caralho, um euro é cinco conto. Aí é desvantagem, pô. Entramos, entramos. Chat. Só atualizar aqui. Vamos começar, finalmente. Finalmente. Vamos começar. Pra quem não sabe, esse é o Riding, mano. Aí, ó. Tá vendo esse aqui no cantinho? Olha ele aí. Tá aí meu Raiden, rapaziada. Irmão do CJ. Primo... Irmão do CJ, né? Primo não. Olha o homem aí. No! Caralho! <laughs> E ali. Fazer um xixi, porque aqui é muita adrenalina. Já deixa o like aí. Vamos começar. Oi. Oh. Entrei, entrei. Mano, eu, eu não sei aonde eu vou, tá vendo? Acho que eu vou pro pier, não. Vou pra algum lugar que tenha algum bagulho de carro. Mano, carro só na praça, irmão. Tá, eu vou por aqui, mano. Tá, vindo rush. Tá, vamos por aqui. Bora! Chat! Então sejam bem-vindos ao primeiro episódio dele. Raiden, acabou de sair da cadeia e ele tem que montar uma gangue pro seu irmão. Ó oh, o homem aí! Cumprimenta o chat aí, Raiden. mas o Raiden tá meio claro aqui. Quando eu criei ele não tava tão claro assim, não. Ele tava mais com a cor do CJ, mas tudo bem. Ó <coughs> o oh, homem aí! Hey, bro. Fuck you! <coughs> Credo! Credo! Ei, hey, Raiden! Nossa, só o jeito que o homem corre. Bom, chegamos agora na City. Quer dizer, chegamos agora, não. A nossa história é o seguinte: O CJ, ele tá vindo pra cá, certo? Ontem, sem querer, quando você entra no servidor, você já ganha, tipo, uma caixa de presente. E aí, foi isso aqui que eu ganhei na minha caixa de presente: um kit, uma lockpick e um cigarro. Isso aqui é uma homenagem ao meu pai, tá? E eu acho que eu joguei o cigarro no chão. Não, o cigarro tá aqui. Não sei se eu já dou uma fumada. O que, que acontece? Todos os itens aqui, rapaziada, meio que te dá um buff. Então você consegue fazer alguma coisa. Eu vou dar uma checada aqui no meu no meu banco. Ah, e outra coisa, mano, que eu amo no NoPix é isso aqui, ó. As rádios personalizadas. Ai, que delícia. Restaurar. Cadê? Rádio ligado. Pode deixar a rádio ligada aí, volume da música. Aqui tudo é sem direitos autorais, véio. Bom, vamos lá. Ei. Eu só preciso saber como é que eu pego meu celular aqui. Não lembro se era no P. Era P. Bom. Aqui é os bagulho de emprego, tal, beleza. Cara, eu já sei o que eu já tomei que encaminhado, só vou ver o que a galera tá vendendo aqui. Procura o grupo para realizar serviço, entre em contato comigo, novo network. Olá, busco motorista autônomo que dê caronas. Precisa de um transporte, por favor. Gosto de carros e entende de mecânica, Auto está contratando. <laughs> Chat. Vou explicar o que que a gente vai fazer. Primeiro eu vou tentar trombar o Big, Big Nose. Nossa gangue mano, a gente tem que montar nossa gangue rápido por causa do CJ. Quando o CJ chegar na city eu já tenho que estar tá com uma gangue e a gente precisa achar novos membros. Então eu preciso dar um salve no Big mano. Será que o Big colocou o número dele aqui velho? O rei do reciclável tá na pista, let's go! Chama que tá tendo material. Eita porra! Watson Burr, Lil D, olha meu flex. Are do you do calme? Serviço de motorista particular. O ótimo preço. Entre em contato. Busca em qualquer lugar. É. É ele, mano. Já vamos ligar nesse cara aqui. Nossa, como é fácil. É só clicar. Olá. É, né? Alô. Oi. Tá me ouvindo, mano? <coughs> Oi. Aguarde um instante. O assinante. Chamada está sendo localizada. A chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens. Estará sujeita a cobrança. Pode assinar. nose, mano. Chat, era o Big Nose, eu acho. Mano, juro pra você, mano. Os caras Coincidência, chat? Acho que não. Caralho. Bom, aqui não tem como a gente roubar carro, tá? Tem como, só que o sistema de roubo de carro aqui é absurdo, velho, é muito difícil. Tem que ter um key que eu não tenho para roubar um carro aqui, tá ligado? E a gente tem uma lockpick, e óbvio que eu não vou desperdiçar ela em qualquer bagulho, né? Aqui, ó, minha lockpick. A minha identidade aqui, rapaziada. Deixa eu mostrar pra vocês a minha identidade. A minha identidade. Ah, minha câmera fica em cima. Vocês não vão conseguir ver. Mas olha lá, Ryden Johnson é o meu nome. Vou ligar de novo, chat. Vou precisar que ele me busque aqui. A gente tá sem fome, sem sede, pá. Mas, porém, a gente tem que... Eu quero ir lá no nosso território, mano. Ver como é que tá lá. Ver se alguém da gangue ainda sobreviveu e tal. Que eu acabei de sair da cadeia. Então, a gente vai precisar... E encontrar os membros da gangue. Deixa eu dar uma ligada pro Big Nose, acho que era ele mesmo lá. Vamos ligar para ele. Procura emprego, era algum negócio, necessito de carona, chama. É, compro lockpick não era para cometer crime, e sim para a cena de um filme que estou produzindo. Beijos. aham uhum. Sei. Aqui, mano, a polícia ela tem acesso a esse mercado, tá ligado? E aí que tá o problema, mano. Não, o Raiden não pode falar igual o CJ. Não, você não é o CJ, você é o Raiden. <coughs> hey, bro, sou eu, Raiden. A gente precisa arrumar uma grana, cara. Tamo cheio de coisa para fazer, bro. Ah, agora sim. <coughs> Vendo peixe, tem o carpa... Tem o rabo, o quê? Tá pedindo desesperado. Te busco em qualquer lugar. Pro... Aqui, ó. É isso mesmo. Vou ligar pra ele. É esse aqui, ó. Bom dia, boa tarde, boa noite, com quem eu falo? Hey, bro, sou eu, Raiden. Bom dia, boa tarde, boa noite, com quem eu falo? Sou eu, Raiden. Tô, não tô te ouvindo não, cidadão. Ah, então foda-se você. Beleza, vamos ter problema com o celular aqui, igual no... no, no, no... Ah, mano, não acredito, não vai ter problema no celular aqui, velho. Ai, caralho. Merda! Oh, gangsta! Olha que da hora isso aqui, rapaziada. O menu de comandar, tal, arrogante. Esse aqui é o jeito de andar do riding, mano. Casual, Maureen. Gangsta, nossa senhora. Hey, bro! Oh, fuck you, bro! Qualquer um que não deixar o like nessa merda aí, mano. Vão à casa do caralho! Meu irmão tá voltando pra cidade agora e eu não sei o que fazer, porra. Precisa arrumar a merda de uma gangue antes que meu irmão chegue. Vambora. Ai, eu acho que eu vou roubar aquele carro ali. Será que tem alguém vendo nessa merda? Hum. Um cara andando de ré ali. Vale a pena, chat? Gastar nossa única lockpick? Vale a pena? Se falar que vale a pena, eu passo o rato. Vale? Não, não, eu também acho que não vale a pena, não, mano. Ver se a gente acha um carrinho melhor, velho. Ó, oh, tem um cara ali. Vambora. Cara, a gente precisava encontrar o Big Nose, hein, mano. A gente vai precisar dele pra montar a gangue e tal. Vamos precisar do Big Nose. Eita, tem um cara vendo cachorro quente ali. Será que eu tô com fome? Tô não, tô não, tô não. Piozinho. Tá com dupla personalidade, CJ e Raiden? Ih, até acostumar com o Raiden sim. Pior que eu fiquei ensaiando um tempão a voz do Raiden. A voz do Raiden. A voz do Raiden é mais assim, pô. Aê! Tá errado, cara! Você tá entrando na minha. Essa porra aqui é o meu território, gangsta! se quer fazer uma merda dessa? Hã? Você tem que arrumar um. Uma merda de um emprego, pô. A gente precisa arrumar grana nessa merda. Hey, bro! A voz do Raiden é mais assim, pô. Ai, eu não sei atender o celular. Hey, man. Alô. Hey, bro. Alô, alô. Hey, hey gangsta, bro. Hey, gangsta. Hey. Ai, mano, eu não consigo falar. Merda, será que meu celular tá funcionando? Procuro o grupo da RSV e busco o motorista... Tá. A gente precisa de motorista também. Saco que, tipo assim, chat. Aperta Z, eu apertei, apertei. Segurei Z pra falar. Ó, uma dúvida que eu tenho, galera. Tipo, mano. A gente vai precisar de. A gente tem uma lockpick, certo? A gente tem que saber muito bem aproveitar essa única lockpick que a gente tem, mano. Caralho, Raiden. Essa calça aí. Só a calça que estragou o look, tá? Porra, a calça estragou o nosso look. Hey, bro. sou eu, Raiden. Hey, hey, bro, sou eu, Raiden. Ah, Foda-se você, cara. Tá tudo errado nessa merda aqui. É o quê? Espírito dos sete tela, aí? É. Aqui você tela, caralho. Hã? Cara, sua boca, porra, tá de sacanagem. Não, não, não. A gente tá cheio de coisa para fazer, cara. Precisamos montar a nossa gangue. Achar o Big Nose. Tem muita merda para jogar nesse ventilador e eu não sei nem por onde começar. Acabei de sair da cadeia, fia. A primeira coisa que eu tô querendo é fazer um sexo. É, saudade de fazer um sexo, é. É. Não vou, não vou conseguir fazer essa voz, não. 10 minutos e já a voz já. Já foi pro saco. Será que eu tenho que ativar o meu microfone de alguma forma? Acho que tem, né? Com certeza tem, né? Mas você olhou isso antes de começar a live? Não, né? Ó, Tim Olha as lojas daí. É foda, bicho. Oh, chat, fuck you, bro. Hum, estacionamento é boa. a gente dar uma olhada pra ver se não tem algum carro, né, mano? Se bem que a polícia aqui deve ser... Hum, olha esse cara aqui. Alô, alô, opa. Oh, gangsta. Oh, salve, gangsta. Sou eu. Tá me ouvindo, bro? Tão vindo, bro. Aí, quer me dar uma carona tá. não, porra? Aí, você não vai me roubar não, né? Como assim vou te roubar, caralho? Tá achando que é o quê? Tô na Disneylandia, tá. porra. Tô te pedindo uma carona não. na Humilde, caralho. Não, tá bom. Tá Se eu bom, quisesse te facar, embora. eu te facava aqui agora, porra. Tá de sacanagem? Não, que isso? não. então vamos embora, valeu. Não? Não, tá. Tá bem, mano, vamos embora. Obrigado, mano. Olha só, tô cheio de coisa pra é. fazer e eu não quero conversar não, hein, mano. Tá bom. Shhh. Nossa a voz, a voz força muito, mano. Não vou conseguir, chat. Aí, cara, olha só. Hum. Tô precisando encontrar um amigo meu. Me deixa ali no gang, no, no, no gueto, pô. Não, a voz eu não vou conseguir. Será que eu não vou, chat? É Vira esquerda. Nice, Aí, tu vai virar à esquerda agora. É isso. Tá. Amor. Espírito do bode! Tá aqui, ó. Na gente, aqui, ó. Pô. Desculpa aí, pô. Nada, pô. Ah. Nossa, mano. Eu tava arranhando a garganta. Não vou conseguir chat. Não vou, não vou. Nem adianta. Vou tentar fazer uma voz mais... Tá ligado? Mas... A gente vai acertando ao longo do personagem. Hey, hey gangster Meu nome é Raiden. Sou Raiden. Aí, onde é que você arrumou esse carro, pô? Então, ali... Atrás Foda do... Foda-se! Desculpa, mano. É... Continua. É. Aí é foda. É, ah. Então, a, atrás do banco da praça ali, mano, tem um, um zica lá que ele tá alugando os carros, tá ligado? Tá alugando o carro, seis... pô? É, 600 dólares esse o... carro aqui, mano. 600 dólares? Isso mesmo. Aí, me deixa aqui. Aqui mesmo? É. Fechou. Qual que é seu nome mesmo? Eu sou o Lucas, mano. Mas pode me chamar de Carneiro Hum. A partir de hoje, seu nome é. Foda-se. Valeu, carinha. Não vou conseguir, não vou conseguir. A voz tem que ser mais fina. <coughs> hey, bro. Tá tudo errado aqui nessa merda, cara? É mesmo, eu vou fazer uma voz mais, mais fininha, mano. Pra ficar mais. Vamos dar uma olhada aqui, chat. Tá rolando alguma coisa aqui, hein? Vamos lá na nossa casa, ver se tem alguém lá. Tá rolando alguma festa aqui, vem. Mano, eu vou precisar até tomar água. Hey, bro, sou eu, Raiden! Aí, melhorou assim, né, chat? Melhorou, não melhorou? Gente, como é o primeiro episódio, tipo... Mano, muita coisa ainda vai mudar, tal, mano. Mas esse personagem aqui é o irmão do CJ, pra quem tá perguntando. O nome dele é Raiden. E ele vai fazer uma baguncinha aí pra conseguir montar a gangue dele antes que o irmão dele chegue. Foi o que eu expliquei pra vocês, tá? Eu acho que um pouquinho mais fina vai ficar melhor, senão eu não vou conseguir fazer muita live, tá ligado? Vai cansar a garganta. Tipo assim, rapaziada, ó. Hey, bro, sou eu, Raiden. Ah, foda-se você, cara. Tamo cheio de coisa pra fazer nessa merda, porra. Aí, tipo, no final das frases eu dou uma. Vai ficar melhor, vai ficar melhor. Boa, boa, boa. Aí, nossa casa aí, rapaziada. Ih, já tem gente sentada ali, hein? Hum precisava trompar o big nose onde é que o carneiro falou que que ó ó ó ó aí gringada acabou a palhaçada aqui na minha região hein porra é é o quê aí você sabe o que que a gente fala sobre drogas aqui na nossa quebrada já pica o pé pica o pé porra Pera aí, esse cara tá falando comigo aqui? O que, que é, gringo? Shhh. Hã? Você tá de sacanagem, mano. E aí? Fala comigo. Voltar, oh, tá, se eu tiver aí, é uma porrada no meio da sua cara, viu? E não reclama, não. Você tá buzinando na minha quebrada, porra? Hã? Você sabe quem eu sou, porra? É o quê? Eu sou filho do Doug, porra? Ah, ah, eu perdi o respeito mesmo nessa porra, é? Filha da puta Mete o pé, porra, mete o pé Eu não falo a tua língua eu... Ah, agora você pediu Toma Eu vou fazer o sinal, é melhor você... Vai tomar Mete o pé daqui, porra, tá de sacanagem, porra Vai fora da minha quebrada, porra Qual foi, qual foi, Buiu? Buiu, o cara falou da minha mãe, Buiu Buiu Buiu, eu não vou aceitar isso não, Buiu. Buiu! Ah! Buiu, você quer sair no soco comigo? Filha da puta! Fuck you, você, Buiu, do caralho! Perdi moral na quebrada, pô. Ai. Ai, alguém me ajuda. Ai. Ai, que merda. Eu sei que é NPC, pô. Não posso interagir, não? Na hora que eu ia conhecer minha casa. Bom que é só 50 segundos. Pio, era o biquinho no celular? Não Nós vamos ter que arrumar um emprego, mano. Pra gente conhecer pessoas novas e colocar eles na nossa gangue. Que emprego vocês querem que eu faça, mano? A gente pode dar uma olhada nos empregos, que tem. Será que eu pego a lockpick? Pressione 5 para levantar. É? Estão escutando isso? Ai Tomei uma surra do NPC Mano, como eu me levanto? Ah, você tem que segurar por 5 segundos ah, ah, Tá Ah, tá, ok, ok, ok É, é, tá, tá Ai, porra Merda, velho Qual foi, Buiu? Vou ali conversar com o Buiu, pô Isso vai ficar assim, não Pera aí, pô, pera aí, pera aí, pô Bacala, Não não, não é meu bairro não, porra Qual foi, Buiu? <coughs> hey, Buiu, mano, foi mal, olha só De verdade, mano O cara tinha xingado a minha mãe ali Eu fiquei puto com ele, tá ligado? Perdoa aí, Buiu, acabei de voltar, pô E aí os caras já perdem o respeito mesmo aqui na nossa quebrada Manja, Buiu Me arruma um fumo desse aí, pô Eu sei que você é um homem de poucas palavras, mas, mano Desculpa aí, tá ligado? Só força na nossa rosca já é, mano. É nóis, é, meu mano. Fica com Deus aí. Calma aí, pô. Será que dá pra roubar? Dá não. Precisa de. É a mesma coisa de. Mesmo sistema, galera. Você tem que. Só dá pra roubar se for com Lockpick. Bom, aqui tá a nossa casa. Vamos juntar os membros da nossa gangue, mano. A gente tem que achar eles pra gente explicar o plano tal. Tá? O CJ tá vindo. Mentira que alguém já comprou essa casa, mano. Cara, o servidor começou agora! E o cara comprou essa casa. Como? Não, ele falou que era só apertar alguma tecla. Eu acho que era o 7. Era o 7. Beleza. Aí eu... era o 7 e o 9, eu acho. Era. Ah! Chega perto nela, eu acho que tem que apertar... Não, não é E, não. Você chega perto dela e aperta P, eu acho. O P é o celular. Isso. Atual, disponível. Ah, tem as casas disponível aqui, véi. Hum, shit. Tá. A gente vai ter que achar o Big Nose, mano. Não vai ter como. Aumenta o volume do jogo? Não, tá bom, tá bom. Aperta... É, é F, Pio. Será que é o F? Vamos ver. Eu sei que tem um jeito de comprar a casa, mas, porra, provavelmente a gente nem tem grana, né, velho? Vamos dar uma olhada em quanto a gente tem aqui nessa bomba. Mano, nós temos 5 mil reais, velho. E me falaram que esse jogo é difícil pra caralho ganhar dinheiro, velho. Difícil demais ganhar grana. E aí, nós temos 5 mil reais. Não vamos ser burro. Vamos... Como a gente vai ser gangsta, mano, eu acho melhor a melhor aquisição que a gente pode ter é uma faca e a gente fazer pequenos assaltos, tá ligado? Eu acho que essa é a boa. Mas aí eu não vou fazer assalto sozinho, tá ligado? Eu vou fazer assalto com alguém. Eu tô ligado que é com o olhinho aqui do Alt, né? Olha lá, trancado. Ai, porra. Foda-se. A gente tem que comprar essa casa ali. Mano, eu vou ali na, na, na hamburgueria. E a gente vai trocar ideia com... Com os caras. Provavelmente eu vou precisar arrumar um emprego, velho. Não tem nem o que fazer ainda. Vira mecânico, Pio. O que, que vocês querem que eu seja aqui, galera? Fala a sinceridade. O que, que vocês querem que eu seja? Você é louco, mano. A história do Arden já tá montada já, você gangsta. Eu vou lá na praça porque o cara falou que o cara aluga carro lá. Era quanto que ele falou que alugava o carro? Era 800 dólares, eu acho, não era? Mecânico, calma. No início, a gente tem. Eu vou fazer, galera, é. Acho que eu vou trabalhar na hamburgueria, porque aí eu vou ver na vibe das pessoas, tá ligado? E aí, por exemplo, a gente ganha uma grana lá no McDonald's. E aí, a gente ganhando uma grana, a gente já pode ir conhecendo pessoas. A gente não tá lá meio que pra trabalhar. A gente tá lá para conhecer pessoas. Então, a gente meio que fica lá, tipo assim, umas uns 20 minutos, para conhecendo. E aí, se a gente vê alguma pessoa legal, a gente chama a pessoa no cantinho na hora do emprego, tá ligado? E fala com a pessoa: Mano, então. É, contar a história. Meu irmão tá vindo pra cidade e tal, e a gente que eu preciso montar uma gangue e tal. Só que aí eu já não sei se eu conto a verdade pro cara ou eu falo já que eu sou um pica e tal. Mano, eu tô aqui só de fachada e tal, sou dono de uma gangue. Não sei, mano. Eu acho que a gente vai desenvolver isso aqui dentro do RP. Hey, bro, sou so eu, Raiden. Vamos ali ver se o cara tá na praça alugando o carro mesmo. Mecânico, Pio. Você acha que mecânico é melhor, mano? Pio, vou juntar a jogar Xandre, vou fazer vídeo jogando. Bom, da hora. Vambora. Cara, ele falou que era aqui na praça, velho. Mas não. não... A não ser que esse cara tá escondido, né? Ó o banco aí. Persone é para usar o banco. Mostrando documentação. Uh! Ryder Johnson, disponível 5 mil. Retirar. Cara, eu vou dar uma retirada da grana. Ele falou que era quanto? Retirar. Ele falou que era quanto? Era 600, então eu preciso de mais 100 reais. Aqui é o extratos, mano. É, aluguel. Aluguel de carro. Aqui é tipo o meu extrato, sacou? Aí fica salvo aqui com o que eu gastei dinheiro. Aluguel de carro. Beleza, sem conto. Eu já tenho 600. A gente passa na munição ali e vê quanto que custa as armas. Eu sei que aqui, mano, você precisa ter porte de arma. A arma não é cara, mas você precisa fazer um curso para você poder atirar e tal. É muito louco o servidor, velho. Muito louco. Hum. Aí eu te falo. Qual que vocês acham que vai ter mais fluxo de pessoas pra gente conhecer? Mecânica ou a lanchonete, chat? Como o CJ vai falar com o Raiden se ele é o próprio Pio? Ah, aí você não perde por esperar. Um bagulho que só dá pra fazer nessa cidade aqui. Mano, tá rolando um tiroteio ali. Hey, bro. Sou so, eu, hey, Raiden? Uh, preciso de. umas armas, tá ligado? Que é por causa que eu mato. Minha casa tá tendo manifestação de esquilo. Isso, isso. Aí você pode me mostrar qual vocês têm? Nossa, dá pra comprar um machado, uma faca, pé de cabra. Nossa, olha quanto que custa um MP5, bicho. 200 conto, cara. Eu vou pegar esse martelo aqui. O que vocês acham, hein, chat? Lata de gasolina, ó oh, que bom mano. Dá pra gente pegar essa. Mano, a gente só tem que aproveitar melhor essa lockpick. Valeu, bro. Faca não, Hum... Mano... Deixa eu dar uma olhada nos serviços que tem aqui disponíveis. Ó, oh, vou olhar com vocês ao Twitter. Tem alguém fazendo teleentrega de comida? Liga para o número Vendo lockpick pique o cara, mano, vendendo lockpick no Twitter Página de anúncio Que incrível Página amarela, liga pro táxi Vendo toy, brinquedo colecionável Nossa, ah é, aqui tem uns colecionáveis, mano Que foda Como pega o serviço de táxi? Nossa Onde acha posto de gasolina aberto essas horas na city, pessoal Pode alugar carro nessa cidade? Caralho, os caras estão fazendo do Twitter. Bagulho de pergunta, mano. Nossa. Procura o grupo para a... Olá, busco o motorista anônimo. Gostaria de atender mecânico. Aqui, ó. Gostaria de. Não. O rei do reciclável está na pista. Let's go! Chama que tá tendo material. Reporte fleca particular, vendo óleo de peixe, carro. Cara, não tem nenhuma vaga de emprego aqui, não, cara. A gente precisava de uma vaguinha de emprego, em chat? Na Troia mesmo, na true. Necessito de carona. Compo, compro Lockpick. Olha, galera, o cara tá comprando Lockpick, hein, mano. Será que a gente vende a nossa pra ele, velho? Vamos vender a nossa Lockpick pra ele? Ó, tá pedindo... Des... De... Tô perdido, desesperado. Te busca em qualquer lugar. Procuro o grupo para pesca. Se precisar, estou dando carona. Vendo lockpick, me liga. Real Gang Suite. Mano, os caras. Nem fudendo, mano. Os caras lançaram um bagulho de gangue aqui já. Estamos contratando recepcionista no hospital. Hum... Recepcionista no hospital aí não, cara. Não tô animado, eu sou gangsta. Procuro. Cara, que merda, velho. Que merda, chat. Que merda, cara. Vamos lá no gueto, mano. Quer dizer, no gueto não, né? Vamos lá comprar um... Vou usar a Lockpick, chat. Vou usar, vou usar, vou usar. Devia ter usado a Lockpick naquele carro lá, mano. Vem que vocês falaram, mano. Aí, chatzinho. Oi, hey, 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 bro. bro. Tudo bem, gancho? Tudo bem, mano. Qual foi? Vocês são da igreja? Porque é igreja, ah, igreja. Por que da igreja, mano? Da igreja. Por que diz isso? Porque eu, eu olho pra você assim, mano. É... Ficou sem palavras? Não. Tá me eu ouvindo? Oh, tô te eu, ouvindo. Sei sou, eu sei que sou bonito, mas não precisa ficar até sem palavras. Não precisa ficar gajo. Não, não, ah... Calma. Certo, aí bro, o negócio é o seguinte: você mora aqui na cidade? Você é da onde? Rapaz, eu cheguei hoje aqui na cidade também, viu? Tá, eu. Mas. tô, tô tentando conhecer as coisas aí. Ah. Tô dando uma volta. Fui ali no aluguel de carro, mas o americano que trabalha lá acho que não quer muito. é mesmo da tá posse CJ, mano. Ele. É, ele não deve gostar muito de falar com. Aê, ser... valeu! <laughs> nu E o medo de não passar uma mulher aqui que ca não ser Ô meu filho, faço não E o medo de passar aqui uma mulher que cá não três vezes Sai daí, meu filho Sai dessa vida Ó o outro aí, ó Cozinhando a cara aí, ó Midingos né, mano Olha, ó, você aí, chat, ó Olha eu aqui, ó, pedindo like pra vocês. Ó o like, ó o like. Ah, se o SPK vem pra essa cidade aqui, meu filho. Nu. Vai ficar, ele vai ficar o dia inteiro aqui fazendo live batendo nesses midinhos aqui. Tem até medo, tem até dono dos midinhos. Hum. Vamos lá arrumar. Vamos, vamos gastar nossa única Loki Pick Chat. Senão a gente vai ficar perdido aqui. Ó, oh, ó, oh, oh, parece que tem alguma coisa ali. Hey, bro, sou eu, Raiden. Agora deu uma melhorada. Ai, mano, se eu gastar minha única lockpick nessa merda e não funcionar. Pelo menos num carro bonitinho pra ele. Cara, vamos gastar nossa única lockpick ou a gente vende ela? bro? Mano, acho que eu vou usar minha lockpick, hein, chat. A loja tá fechada a loja da baguncinha. Ih, esse carro tá aberto. Usa! Vocês querem que eu uso? GG. Yo, Ai, a polícia, a polícia, a polícia. aos os cana, os cana, os cana, os cana. Ai, tomei o um enquadro. Ih, tomei o um enquadro, tomei, tomei, tomei o um enquadro. Tomei, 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 tomei o um enquadro. Não, tô livre. Já mete o pé, já mete o pé. Usa! Cara, ainda bem que eu não usei a Lockpick ali, mano. Senão nós tava ferrado. Vamos dar uma passada lá no gueto, que os caras devem estar tá tudo tentando dominar território lá, mano. E aí, chat, estão curtindo o Riding? Eu sei que é muito cedo para perguntar isso, né, mano? Não tá acontecendo nada, mas, mano. E aí? Acha que tem futuro? Vai ser da hora, Riding. Sim? Caralho, caralho, o Ryan já tem fã-clube. já, Caralho. Hum. Espera, espera a gente começar a desenvolver a história. Porque aqui a gente acabou de chegar, rapaziada. Então calma, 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 calma. calma. Sei, mano, vai ficar bom, juro, prometo. Não estaria fazendo live aqui no, pra vocês se não fosse ficar bom. A gente só precisa. Ô oh, Megamon, como é que é aqui, mano? A gente vai precisar arrumar um emprego, rapaziada. Não tem como, tá ligado? Eu pensei ainda falar, porra. Ei, bro! Não, o CJ fala: Ei, mano. Ei, man. Ah, é. Esse aqui fala: hey bro, sou eu, Ryder. Oh. O que, que é isso? Loja? Ah, nossa, rapaziada, tanto de coisa dá pra gente comprar. Regador, pá, caixa de correio, óculos de visão noturna. Rádio. Acho que é isso. Furadeira, colete, kit de reparos. Guarda-chuva. Kit de reparos. Balança pequena. Caixa? Cara, você tem 600 dólares para gastar. E aí, galera, eu compro o que aqui? Acho que nada, né, velho? Tô precisando muito de um carro, mano. Eu vou aqui no gueto ver se eu consigo trombar alguém. Pior que aqui tem tanta mecânica, rapaziada. Tem tanta coisa para fazer nesse servidor, velho. Que tipo. Eu tô doido para explorar com vocês, velho. Ver os lugares e tal. Eu devia ter comprado um rádio, velho. De, é, eu não sei se eu poupo dinheiro. Porque me falaram que grana aqui é muito difícil. Só que eu sei que dá para fazer assalto aqui, velho. Tipo, eu tô aqui de boa, chegar com a faca e, tipo, assaltar alguém. E é isso que o pai vai fazer. Meu hobby vai ser roubar. Nossa, ficou até estranho. Hey, bro, sou so eu, right? There? Cadê o Big Nose, bro? ó, ó, ó. Hey, man. Quer dizer, hey, bro. Beleza? Não, isso aí. Deixa eu ver o que ele vende. Tabaco. Ah, você faz o seu cigarro. Água. Bloco de notas. Será que precisa disso aqui para alguma coisa, velho? Grão de café, ingredientes. Laço de cabelo. Mano, isso aqui é muito essencial, tá ligado? Porque, tipo, se seu cabelo estiver fora do boné, você usa isso aqui que fica preso dentro do boné. Ingredientes café, água, kit de reparo. Mano, eu só preciso decorar as coisas. Porque. Não, dinheiro no banco a gente vai precisar não. Big Nose tá no Twitter, piu. Ué, eu vou lá comentar, ué, vamos ver. Geraldo. Big Nose está. Se estiver bem, entre em contato comigo. Caralho! Deixa eu dar um retweeter. Retweetar. Re... Não, retuitar, não. Vou responder esse Twitter dele. Reporte. Responder. Hey Big. Hey Big Nose. Sai da, ca... da cadeia, cara. Preciso falar com você, bro. Ryder Johnson. Hey, Big Nose, sai da cadeia, cara. Preciso falar com você, bro. Acabei de comer na o café. Comida nota 10. Esse lugar é super recomendo. Ah, é lá mesmo que nós vai comer, mano. Pior que eu acho que aquele cara não era o Big Nose, chat. Departamento de Justiça Marina disponível. Nossa, olha o Departamento de Justiça LSNB. O que, que é isso? Ah, você pode escutar músicas aqui e tal Cara, tem um sistema de gravador aqui que é muito foda Você grava a música dentro do servidor E tem como a música que você gravou Você escutar ela dentro do carro, velho Esse, Mano, é genial Mano, isso é muito foda, velho Contatos, ainda não temos ninguém Caralho Que que é isso? O NW Caralho Documentos Débitos Nossa, ainda bem que eu não tenho nada Tirar uma foto, porque eu sei que um dia, quando o nosso RP tiver bem evoluído, a gente vai sentir saudade de. Falar, caralho, como é que foi nosso primeiro dia? Deixa pra lá, nem queria tirar uma foto mesmo. Bora. Vamos ali no gueto, ver se a gente. Ele não é o Big Nose. Aí é pica. Vamos lá no gueto, mano. Aí molecada, ou oh, por favor, mano, deixa o like aí, pô. Vamos bater 80 casin de like, pô, Pra amanhã ter live. Vai, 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 vai. Fortalece aí. Piu, troca a calça, piu. Na moral, cara, a calça tá feia mesmo. Ah, Atropelo eu. Ah, fuck you. Tá de sacanagem, né, moça? Ah, é foda. Hey, gangst. Hey, bro. Esse carro tá só um pouquinho quebrado. Vamos ver se tem alguém aqui. Ó, oh, aquele cara é daqui, ó. Esse cara é, calma aí. Mano, a voz dele tá muito baixa. Mano, tá muito baixa a voz deles, velho. Merda mano. Vou ter que arrumar isso aqui. Meu carro vaga. Eu tô duro nem fudido. Hey, bro, sou eu, Ryder. Roma, Rider! Tá me ouvindo? Onde você tá, meu mano? Hey, bro. Hey, bro, mano. E aí, meu, como é que você tá, Raider? Tô bem, mano. Aí, você tá onde? Cabeça da minha rola. Tá muito baixo, chat. Mano, não é aqui no gueto, não, rapaziada. Eu vou ver se eu consigo pegar um carro pra gente arrumar um emprego, velho. Mas eu tô perdido, chat. Eu tô perdido nessa porra. Ele fez o personagem cego lá, né, mano? Ele é foda. Aê, chat, 80kzinho de like. Deixa eu ver. Hum. Mano, duas horinhas de live, 80k de like é sacanagem, hein, mano. Porra, obrigado, rapaziada. Mano, não vai bater sem carro, hoje, certeza, filho. Certeza, certeza. Cara, eu quero roubar esse carro. Hey, bro. Sua voz tá muito baixa, eu não tô te ouvindo. Pronto, agora eu aumentei. Toma. Bora. Aí, carinha. vou levar pra pegar o carro. Qual que é seu nome e mesmo? Aí. Pode me chamar de Rose. Rose? É. Tá porra, tá cego, Rose? Eu sou cego. Ah, foi mal, Rose. É, não, você tá andando na rua certinho, Rose. Sério? Sim. Boa, Rose. Continua. Isso. Eu no meio devagar porque eu sou cego. Aí eu tenho medo de bater nas coisas. Ah, não. Você tá batendo em nada. É só quebra-mola demais. Essa cidade tá tuas estômago. Sim. Oh. Você é cego, Rose? Lugar... Uhum. Vou te levar pra guardar... Aham. Vou te levar pra o carro. Tô... Você tem dinheiro? Tenho, tenho, Rose. Peraí. Tá tudo bem, Rose? Ah, tá então é difícil. Então, você só vai seguir reto segue reto. Reto, isso. Não, nada. É vai na praça. Isso, isso. Reto? E, não. É. Nada. Tem um quebra-bolinha aí na frente. Coisa leve. Esse carro aqui é uma lata velha, pô. Sim, bro. Sai andando. Vou dar uma Tem gente aí da frente? Tem. Ai, você atropelou, mano. Hum. Puta que pariu, para, socorro! Para, para, para. Você matou uma mulher ali, mano. Quero ver ah. a. Celeste. Você matou oh. uma mulher ali, ó. Você é doido, me. Matou. A porra morreu. Aonde eu alugo o carro aqui? É aqui, meu, ó. Vai naquele guarda ali. Seu... Oh. É só eu chegar aqui e ele me aluga? E aí, seu Chico? Isso. Olha aí os carros que tem. Caralho, ele ficou. Assim... Dinheiro, dá pra você não alugar algo muito caro que você não consiga pagar? Tá, beleza. Relaxa. Uh, tá. Eu vou alugar um. Tem. Hum, nossa, tem bastante caros aqui, né, bro? Sim, sim, eu tô esperando ele me pagar. Cadê meu dinheiro? Ah, não, o maldito Enos Preto, rapaziada. Olha ele aí, mano. Bora, meu irmão. É o que? Meu dinheiro. Que dinheiro do que, porra? Você acha que nessa vida tudo é de graça? Você. Eu vou colocar. Eu sou táxi? Ah, você é táxi? Foda-se. Olha, é. Vou colocar um dinheiro aqui no seu bolso, no bro. Tá aqui, Beleza. ó. Beleza. Toma aí, eu coloquei 10 dólares. Obrigado. Tá no meu bolso? Tá, no seu bolso, vai. Deixa eu olhar aqui. Ué, mas você não é cego? Não, vou botar a mão no bolso. Tá. Oi. Tem cara aqui, não. Tá. Olha, eu aluguei um carro ali, viu? Obrigado. É meu carro, meu carro! Eu não sei como liga essa merda, velho. Se eu soubesse como que liga essa merda. Oh, esse carro aqui é meu, pô. Filha da puta. Aí, eu coloquei uma grana aí no seu bolso, mano. Como que eu ligo os carros, chat? Não é do Z, não. É, eu... Você é cego mesmo? Você é cego? Oi! Beleza? Ei, amigo! Ei, bro! Opa, tudo bom? Tudo! Qual que, eu tô? Qual que é teu nome, mano? Opa! Sou eu! Nem fudendo! Oh, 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 oh! Não tá me reconhecendo, não! Sou eu, Raiden! Big ah, Nose! Mano, Raiden, você tá estragado, velho! Eu acabei de sair da cadeia, bro. <laughs> é foda essa vida. Hum. Ainda bem que eu velho. Mais um pouco eu não te reconheço, não, meu querido. Para quanto tempo, irmão? Como é que você tá, cara? Aí, Pignose, eu te procurei por toda a cidade, bro. Ó, oh, tô Sofriu cheio um de acidente, coisa pra cara. fazer. É o quê? Sofri um acidente pesado. Eu não lembro de muita coisa. Eu acordei no hospital ah. e. Tá ligado? Sim, vem cá, muito mano. triste. Eu Para com muito isso, ô cego! Esse, esse cara não é, é cego. Ele é cego. Cara, filho! Ele é cego, Big A voz dele Isso, você tá pegando a avenida agora. <laughs> Continua. Isso. <laughs> Cuidado, ao sinal vermelho. Sinal vermelho. Isso, para, para. É. Oh, isso é. certo? Ele é realmente cego, mano. Eu achei que ele tava fingindo. Isso é certo? Com certeza não, Big. Ei, cheguei. <laughs> Fala aí, mano. Ei, Big! Fala aí, mano. aí, Big News Fala. Fala comigo, mano. Então, eu fiquei em cana aí um tempo na cadeia, manja? Aham. Uh -huh. E aí, eu tenho. Preciso que você me atualize das coisas, mano. Cadê o resto da rapaziada? Cara, eu. Tô com... Eu tava com um cara aí, velho. Eu lembro vagamente de um cara, mano. Hum, qual que era o. Ei, bro. Bom, Opa, mano. E aí? Tudo bom? E aí? Você tá cara? Bem, cara. Mano, a voz, é cara, baixa, mano. Chate, a voz dele é tá muito baixa, mano. Você se machucou, não lembra disso? Não. Chat, a voz dele tá muito baixa. Quem que é o idiota que se machuca por causa de uma tartaruga? Não, eu já vi o. A emergência. Fiz tudo aí pra tentar Tá aqui, eu já venho aqui. Eu vou ver. Eu Você tava comigo? Sim, sim. Tava trabalhando junto. Tá muito baixo, mano. Inclusive. Uh, oh, trabalhando trabalha de quê? Você conseguiu pescar uma pedra preciosa. Você tá com a minha identidade, mano? Tô com a sua identidade. Tô com a sua família. Porque quase me trataram como indigente no hospital. Ei, Raiden, esse aqui é... Qual que é o seu nome mesmo, cara? Tavares, Esse é o Tavares, Raiden. Tavares, oh. esse é o Raiden. Ei, hey, bro, sou eu, Raiden. Vem cá, a gente precisa conversar, mano. Mano, eu não sei. Mas a voz deles tá muito baixa pra mim, chat. Eu não sei se é o jogo, tá ligado? Não sei se é o bagulho, mas tá muito... Coisado, mano. Ele tá sussurrando. Como é que eu. F... Cadê eles? Mano, eu vou passar o rato nesse carro aqui, fi. Eu tenho uma lockpick, galera, mas eu acho que eu não vou vender. Eu não vou coisar a minha lockpick, tá ligado? Acho que eu vou vender a minha lockpick. A não ser que seja ao contrário. A não ser que os efeitos sonoros estejam muito altos. E eu não tô escutando. Ai, e aí, Ryder? Como é que tá, mano? Tá me ouvindo, bro? Tô ouvindo, tô ouvindo, tô ouvindo. Só, Gangsta, é o seguinte. Eu fiquei preso um tempão, mano. E sabe o meu primo, CJ? Ai, sei. Então, o CJ ele tá colando aqui na City, bro. Hum. E eu não consegui cumprir a promessa que eu fiz pra ele. Caramba, tu ainda tá naquele papo lá, mano. É, é foda, bro. Só que agora as coisas mudaram um pouco. Porque ele chega daqui cinco dias e eu falei pra ele que eu tinha dominado a porra da cidade toda. Toma! Foi mal! Nossa, desculpa! É, eu tenho sparmo. Foi mal, foi mal. Ah, tudo bem, tudo bem. Tá tranquilo. Olha só, ah. eu preciso da sua ah. ajuda, Big Nose. Ah, a gente precisa levantar uma grana, cara. Uma. Bom, a gente pode Juntar uma grana E... O que é isso? Tô fumando um cigarro É irmão, é irmão, eu é primo Eu Certo Bom É, o meu irmão, ah. ele tá chegando O CJ E a gente precisa uh -huh. urgentemente montar uma gangue Nem que seja de fachada para quando ele chegar a gangue tá toda aqui inteira, entendeu? Aham uh -huh. E esse teu irmão é bravo? Aparentemente, ele dominou uma cidade lá americana chamada Cidade Alta. E ele tá vindo pra cá cheio de moral. E aí ele acha que eu dominei alguma coisa aqui, sendo que eu acabei de sair da cadeia. Não tive tempo de arrumar porra nenhuma, mano. Quer dizer, o teu irmão acha que você é o Pika, só que não, não tá muitas coisas assim, né? É, é, depende do que você vai falar. o o que é aquele ali? Ah, não sei não, mano. Que é isso aqui? E tá só querendo usar o estacionamento. É, faz sentido. é Big? Hum. A gente hum. precisa levantar uma grana. É isso. Primeiro passo. Segundo passo, arrumar membros pra nossa gangue, bro. E o terceiro passo, surpreender o CJ quando ele chegar. É, com tudo isso em quanto tempo? Cinco dias. Oh. Eita. Olha, eu. Isso é quase impossível, você sabe, né? A gente talvez tenha uma chance. Qual? Eu não sei qual, mas a gente, talvez a gente só tenha uma. Porque eu não vejo um mundo tão fácil onde a gente consiga fazer tudo isso em cinco dias. E meu irmão, vou te falar uma coisa para você. É isso que eu tinha pra dizer. A gente vai conseguir. Uma coisa ah. eu te digo, uma coisa eu te digo, vamos lá. Vamos dividir, já que a gente tá em três pessoas, a gente faz o seguinte, bro. A gente pega a merda de um, de um emprego normal, fachada, só pra gente conhecer pessoas novas. Se a gente achar alguém interessante que vale a pena a gente colocar na nossa gangue, a gente coloca essa pessoa na nossa gangue, sacou, bro? Interessante, interessante. Vamos começar. Como que a gente vai Bom. de fato conhecer essas pessoas? A gente só vai conhecer quando a gente estiver convivendo com elas. Não, não. A gente só precisa de uma gangue de fachada. A gente precisa ter uma gangue de verdade. Se for o caso, a gente até paga pro cara. Eu só preciso surpreender o CJ, sacou, bro? Entendi. Saca? Bom, eu vou escolher algum lugar para me trabalhar e você escolhe o seu. A, ca... ah. a casa que a gente vai morar, eu já escolhi, gangster. Não, a gente quer. Casa do caralho vira na esquina do teu cu. Pertinho da. Casa de swing. Putaria. Ali perto do gueto. A torrete piorou, né? Não. Tô, Mac. Tô bem. Certo? <laughs> certo. Perfeito. E a gente precisa de mais ou menos quantas pessoas? Estamos falando de 15 cabeças, bro. Nossa Senhora. E você tem ideia de algum lugar? E a gente precisa de uma gangue, né? Precisa de um lugar. Eu tava pensando, mano, real? Pega no meu pau. Eu tava pensando a gente arrumar uma gangue de fachada Ir numa agência de atores e contratar. A gente pode até colocar um anúncio, contrato atores. Está batendo palma porque eu tô esquizofrênico. Tá doido? Eu tô, eu, tô esquizofrênico, eu tô esquizofrênico. Tá. Ele tá sentando no vento. Ele tá também encostado no vento. É. Ele... Maravilha. E aí? Ah, e a gente vai pegar esses atores só pra fingir pro teu irmão que a gente tem uma rapaziada braba. Isso. E aí, se pá, a gente até finge um assalto em alguma casa, em algum bagulho assim. Nossa, mas essa atuação tá muito pra frente. Que ator que vai aceitar isso? Cara, olha só. Eu... Você sabe que meu pai era um, grand, era um grande gangsta. Doug, que Deus o tenha. Eu acho que meu pai morreu. Agora... O... Ele não tava preso? Ele tá... Mas vai saber se uma hora dessa ele não morreu. Nunca é. se sabe, bro. É, tá que, Deus bem, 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 Deus que Deus o tenha. Duggy! Que Deus o tenha. Duggy! Duggy. É. Duggy. Que Deus o tenha. Bom, vamos separar em grupo e a gente vai fazer entrevista para, Eu acho que eu vou até anunciar isso. Quem quer ser um gangsta? É isso. É, eu acho que isso não é uma coisa tão legal de se anunciar. Hum. Por acho... quê? É, acho que a gente... Porque pode ser um problema. A polícia daqui da cidade é as são bem rigorosas, entendeu? É, faz sentido. Pode chamar atenção, né? Inclusive, você não pode nem pescar sem uma licença, pra você ter ideia. E a polícia tá batendo na pescaria. É o quê? Polícia na pescaria? É. é. Você abordou a gente. Na verdade, abordou, né? Nem fudendo. Eu já não lembro de muita coisa. Vamos fazer o seguinte: eu vou alugar um carro. Eu vou começar a arrumar um emprego aí no McDonald's. Se eu achar alguém interessante, eu te ligo. Qual que é seu número aí, Big? Anota aí. Se bem que eu não consigo ligar, então eu vou te mandar mensagem. Por que não? Meu telefone tá zoado, velho. É 628 945 6585. Pera aí, qual que é? 628 6 945 28. Calma 6 porra! 62, eu tô porra. no 628 ainda, de novo. Não é possível. 628 ah. 945

Uma mensagem. Você anotou, anotou, né? Não, tava te trollando. Vê se chegou aí no celular. Aí, ó. Anota aí, Ride. Olha só, quando meu primo chegar, bro, a gente tá cheio de coisa pra fazer, cara. A gente precisa arrumar uma merda do Agangue. Tá ligado? Um emprego. Preciso de um carro, pelo menos pra fingir, mano. Será que se eu tentar arrumar um carro, eu consigo, bro? Hã? Ah, eu. Mano, a gente tem um carro, velho. Hum. Entendeu? A gente, a gente. Eu já arrumei um carro. Você sabe como é que arrumou um carro aqui? É, agora? meu irmão, cara, que. Você é uma puta, Pio. Oi? É. Você sabe arrumar um carro aqui, bro? Tá, uh, sei. Tá. A gente tem um carro ali. Hum. Não sei se você. Você vai, você vai fazer o quê? Eu vou arrumar a um já emprego. Passou... Tá, cê, é cê... O emprego você eu, a... eu acabei de sair da cadeia, mano. Eu não tenho nada, filho. Eu tô com 500 conto no bolso. Né? 500 eu já tô conto. Eu mil. 10 mil? Aham. Uhum. Dá um real, hein? Passei a perna nos trouxas dos polícia ali. Como que você passou a perna neles? É, eu acordei no hospital me sentindo muito mal, tava sem identidade. Por que, que, que tá piscando Aparece na que minha momento, tela? Não nada, falaram que eu sofri um acidente muito grave. Peguei no policial, falei que eu tava mal, sofri no um hospital, um acidente muito grave, tava sem identidade. E aí eles me deram 3 mil dólares. Nossa, cara, a gente podia fazer isso. Será que a gente achou uma vez? É! Boa! Bom, eu vou trabalhar no, no sanduíche ou na mecânica, mano. Tá. A gente vai, então... Vou buscar algo nesse... É, o DoDo Prime talvez seja o... O Burger Shot, né? É. Eu vou, então, trabalhar nessa apreensão. Trabalhar com a apreensão. É aqui embaixo, que é... aqui. A apreensão aqui embaixo? Então a gente vai trabalhar uhum. com isso e a gente tenta achar uns talentos por aí. Maravilha? A gente vai se falando, então. Hum... Se você precisar de qualquer coisa aí, você avisa. Vou trocar minhas roupas também, que eu. Acho que eu tô andando muito engomadinho. Demais. Aí, gangster, você tá feio pra a caralho. Parte... Eu tô parecendo um professor de educação física. Com cara. certeza. Tá... Na verdade, você tá parecendo os Death Trist Boy. É isso. <laughs> parecendo, como é que é o nome daquela, daquela banda do Michael Jackson quando ele era é mais novo? Triller. Jackson, Jackson 5, aí, ó. Ah, não não, Vamos embora, Gangsta A gente tá cheio de coisa Vambora. pra fazer, tá ligado, bro? Você tá meio magrelo, mano É, a cadeia me fez mal, pô A cadeia me eu fez não. mal, mano E ó, tô tendo queda de pressão direto, pô Tiraram a porra do meu eu... chapeuzinho eu Tô puto Eu também tô tendo mais queda de pressão, lá. Tô me sentindo mal, minha vista tá meio curva Qu Qual vezes. que vai ser os critérios pra entrar na nossa gangue? Eu acho que o primeiro de tudo é o jeito de falar, tá ligado? É, tem que tem ter que, um bagulho gringo. Tem que saber gringo. se portar. Né? É. Ah, tem que saber se portar. Uhum. Se a pessoa não soubesse se portar, não adianta. Certo. Eu vou arrumar um emprego. Onde é que você vai arrumar? É, cara, você que ainda não foi em nenhum, vai na pescaria. É o que tá mais cheio agora, é o que talvez você vai conseguir conversar com mais pessoas. Na pescaria? Lá... Isso, a pesca. Lá para cima. Hum. A gente vai numa apreensão, que é aqui para baixo. Fechou? E mecânico? Não sei se... Eu não achei essa uma mecânica por aqui não, entendeu? Tá, fechou. Valeu? Que Valeu. É só me mandar mensagem, Ryder. Tá bom. Valeu, Big Nose. Big! Nossa, mano, não é possível, velho. Chat, a gente tá... Desenvolvendo a história, pô. Calma. Não vai começar a pegar fogo do nada. Você não começa a assistir uma série e no primeiro episódio ela começa a pegar fogo. Calma! Vai acontecer muita coisa massa. Aluguei esse aqui mesmo, foda-se. Sonhei. Hum. Esse não é meu carro, não é? Ô, oh, mano, vai tomar no cu, velho. Mano, aqui... mano, fizeram isso aqui de sacanagem, véio. Não é possível isso, não, mano. Eu peguei o primeiro e. Mano, como é que eu vou pilotar essa merda, velho? Ah, não. Agora isso aqui vai andar. Agora isso aqui vai andar. Mano, isso aqui não é nenhum carro, mano. Tá de sacanagem comigo, velho. Ah, fuck you, bro! Merda! F500 conto. Mano, não acredito nisso, velho. Mano, tomara que seja Sibion. Alugar é esse, confirmar. Ai, mais mil dólares de... Ah, tomara que seja pelo menos um carro de verdade. Very watch veículo O quê? Mano, vai tomar no cu! <laughs> Eu não acredito que você não essa puta... <laughs> Você no que se passa, irmão? Tá de sacanagem com a minha Caramba. cara, porra? Hã? Eu não, sou gângster, caralho. Eu não, eu não tenho o que você não sabe, alugar garoto, um negócio direito, ô um puto louco, o um negócio é para pegar, para comprar alugar o coche. Aí, seu louco. Continua tirando onda com a minha oh. cara para tu ver, porra. Eu, você não sabe o que tu está aí, blando, você tu tem esse oh. um pouquinho de cordjada, hã? Ô, oh, calma aí, pô, calma. Ah? Ah, aí, foi ah, mal, foi mal, foi você mal. Acha, você acha que eu estou brincando? Eu estava brincando com os tênis, ok? Eu não quero matar ninguém aqui, puto. Todo mundo. Eu estou só querendo ajudar okay? ajudar, ok? Aí, cabrão, olha só. Eu sou, eu sou da Big Family, mano. Eu moro ali no, na Groove. Sacou? Na Groove Street? Mas na Groove é de, de, de bala sim? Não, fô. lá já mudou há faz tempo essa porra aí. A não ser que mudou agora. Eu tava preso, manja. Valeu, valeu. Sim, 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 sim. Quem tá morando lá na grove agora Quem... sabe? Ah, mochacho, eu não sei. Acabei de pular no... Eu acabei de pular o muro. Entende, puto? Vim correndo pra cá antes da polícia me pegar. Você muchacho... é da porra dos vagos? Poralé, que que eu. Ô, minha cabeça fudiu. Puta. Ah, na não... frente. Aí. Poralé, olha, mochacho, mochacho, vamos lá. Oh, Os vagos eu conheço o okay? quê? Que nem México. É uma organização muito, muito grande, entende? Eu não sou. é porque sou americano, quer dizer que sou de Los Vagos, puto. Certo. Olha só, eu gostei de você, pô. Qual que é seu nome? Nome? É. Alonso Torres. Torres? Ah. Aê, Torres, prazer, bro. Sou Raiden. Raiden Johnson. Raiden Jones ou o que, Raiden? É, olha só. Foi mal aí ter te ameaçado, bro. Eu tô numa situação de merda, manja? Não, eu entendo, puto. Eu, eu entendo. Por isso que sempre é o primeiro contato, geralmente, nós todos ficamos arrepiados. Todo mundo querendo esfaquear uma pessoa. Porque temos que... Você, você pelo jeito, era é um gangster, correto? Contrata. É, sou, sou um gangster. gangster eu, morava... eu, eu vim de México, sim. Conheço o Locarteiro, conheço as pessoas, eu sei como a vida é muito complicada. O oh. que, é, muchacho? É, o meu pai era o Doug. Ele era dono da Grove ali, saca? Só que ele é, foi preso, é, eu fiquei é, preso esse sim, tempo sim. todo aí. Tô voltando para as ruas agora. Perfeito, muchacho. Eu, muchacho eu, eu, eu não sei como te ajudar. Eu posso ajudar no Lorocote e tal, mas eu não sei como. Como posso falar? Eu devia me sim. Retorres, é o seguinte. Eu dei um trabalho muito peculiar em México, ok? Você tá trabalhando de quê, Torres? o tchatcho. Hum. Se falar, tu vai ficar com o cabelo ali em pé, hein? Huh? Vou ficar com o caralho em pé? Que porra é essa, Bruno? Cabelo, cabelo, puto. Cabelo, eu estou abrindo de cabelo, cabelo. Hum, fala, fala. Bom dia, eu trabalho como... Como strip, stripper, okay? é o quê? É o quê? Já viu o filme, filme de Magic Mike, sim? Hum. Você era médico? Eu sou inspiração, não, não, eu sou inspiração de Magic Mike. Ah, caralho, é o melhor que tu tá tendo. Olha só, bro. Eu ah, cheiro de... meu amor, músculos. Ah, eu gosto de fazer uns muchachos felizes, entende? Muchachos, muchachos. É como eu abro, dinheiro na mão, cueca no chão, mutiato. Ah. Aí, mano, se tu continuar com entende? esse papo estranho, esses músculos, oh. se essa testosterona sua vai abaixar rapidinho. Olha só, eu tô Puta, precisando oh. de uns Tô precisando de um segurança, mano. Quer trabalhar para mim? Ora, é puto. Yo soy mexicano, personal american, entendes? Hum. Quer ou não. Mexicano, personal mexicano. Sim, sim, pode trabalhar. Você quer que eu faça segurança? Não tens problema. Eu just soy americano mexicano para isso. Hum. Certo. É true? É true isso, não é mentira? Qual que é seu número aí? Meu número é Mera, e aí, chat? Contrato seis, ele, dois, mano? Ocho. Qual que é o número? Seis, seis, dois, Espera aí, porra! Uno, pera, pera! pera. Puta madre de Qual seu número? Vamos lá, muchacho. atenção agora, ok? Que eu não gosto de ficar repetindo. É, mela, 28. 191. 9, 1. aí, 62. Calma! 62. Paralha de merda! 62. 62. 8, 8. Uma bola em cima da outra, sim, ok? Perfeito. 1, 9, 1. 9, 1. Isso, bola, bola, sim, três. E é perfeito. Te mandei mensagem aí, ô, ô Torres. Ora, qual é o seu nome, mochacho? Pode me chamar de Ryder, bro. Tô cheio de coisa ah, para fazer, sim, senhor, mano. É o, o que tu quer, então? Você precisa de uma segurança? Eu sou uma pessoa correta. Entendes, Pronto, vou marcar aqui. Já peguei teu telefone. Então, se você precisar de alguma ajuda, puto é exatamente eu comigo, ok? Certo, bro. Agora. Quero te fazer um teste para ver se você. Pode entrar na minha gangue, falou? Tchau, tchau. quem não que eu quero entrar na sua gangue, puto. É porque você vai trabalhar pra mim. Que eu quero! Não. Trabalhos, trabalho, coisas são diferentes, puto. Eu trabalho pra você, mas eu não quero ser de sua gangue, puto. Justo. Entende? Aham. Uh você -huh. me contrata, eu trabalho, eu fico à vontade, eu não quero meter ligação nesse momento da vida com isso, entende? Eu vim para os Estados Unidos para ser o melhor. Foi melhor ator de filme pornô, ok? Ah, você veio para cá para ser ator de filme pornô? Porque no México eu já sou o melhor, então eu vim pros Estados Unidos para ser o melhor filme pornô, entendeu? Ah, entendi. Você só em é ser atriz, então. Ator, puto, ator. Ah, é ator. Certo. É A isso. Pena do dia, entendeu? Às vezes pode ser também. Tá. Pode criar, eu te ligo aí. Valeu. Demoramos muito, Pois não, senhor? Posso ajudar o senhor, amigão? Tô de boa. Entendi, Se ela tá piscando pra mim, Pio... Por que, que esse cara tá andando igual eu? Vou dar uma porrada nele, mano. E aí, branquelão, irmãozão? Precisou de um caminho, confusão. Futuro, é bom... Moped, coache Mano, a gente vai ter que... Acho que eu vou ter que tirar essa merda daqui, velho. Olha a merda do carro que eu alugo, velho. Tô dessa sacanagem, mano. Porra, mano, vai se fuder, cara. Caraca, amigo. Tem um barco, é? Tenho. Tomar então, no cu. O próximo que chegar aqui fazendo essa piada, eu vou quebrar ele na porrada, mano. Ai que merda, mano. O que eu vou fazer com essa merda? Será que tem como... Tinha que ter alguma coisa pra tirar daqui. A moto, muchacho. Cara, eu vou tentar alugar ali, velho. Mas tá foda. Sonhei. Sonhei, sonhei. Ei, rapaziada! 90k de like nunca, né, mano? Porra, meu sonho, mano. E aí amanhã teria até livezinha pra vocês, porra. Very what? Você já tem um veículo, mano. Não tá falando ali, velho. Pronto. Agora como é que eu faço pra me desalugar esse veículo, então, velho? Mano, eu não acredito que a única chance de alugar um veículo que eu tinha. A merda era isso aqui, velho. Você tá zoando, mano. Retirar veículo, dar chave. Colocar no. no colo, colo, colocar no veículo, retirar do veículo. Que merda, velho. Colocar no veículo, retirar do veículo. Ah, mano, isso aqui é pra colocar. Num veículo atrás, tá ligado? Tomar no cu, velho. Não é possível, mano. Mano, eu vou dar isso aqui pra alguém, mano. Será que alguém. Será que eu consigo vender isso aqui, chat, pra alguém? Você alugou aquela moto, pio? Não, acho que não. Pera aí. Mano, não sei ligar a merda do veículo, velho. Pô, a minha moto não anda, mas pelo menos eu posso curtir com ela. Eu podia ficar em cima dela. Hey, gangsta! Eu poderia curtir uma musiquinha nela. Não, não é o N, galera, e nem o Z. Bolinha do mouse também não é. Tô testando aqui agora. Scroll do mal. Não é, não é, não é o scroll. Não é, chat. Não é, mano. Hey, bro, sou eu. Não. Hey, bro, sou eu, Raiden. Right Shh. Como que aquele cara não tenha visto, mano? Dá a chave, pior. É, eu vou dar a chave pra alguém pra isso aqui. Será que se eu der a chave, eu paro de pagar ele, velho? Sei que tu adora pistola... Dá a chave. Ninguém perto de você. Eu, bro. Opa, pão. Vem cá, posso te, você pode me ajudar rapidinho? O que que deu? Então, eu tô com esse veículo aqui. Aham. Uh, uh -huh. E eu preciso de alguém, mano. Só pra me, me ajudar a tirar ele daqui. Você pode me ajudar? Ah, como eu posso tirar? Sabe? É, nada não, pode deixar. Sim. Oi? Nada não, pô. Ah, não? Não. Não. <laughs> eu dei a chave pra ele, mano. Pô, do céu. <laughs> Isso que agora eu acho que eu consigo lugar, mano. Gente, pelo amor de Deus. Tudo bem aí, amigo? Ah. Ah, opa, sim. Tá de boa. E você, bro? Tranquilo, tá brigando com o cara aí? Tô nada. É que eu não gosto de pessoa engomadinha, não, mano. Sou gangsta. Ah, Ai, eu não. Cinco! Ai, foda-se. Mano, vou gastar essa lockpick, foda-se. Fala o que você quiser. Vou gastar essa lockpick. Vamos lá. Vou gastar, vou gastar. Olha os canos, olha os canos, olha os canos. Nossa, quase que eu tomei um quadro. Não, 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 não. Eu vou. A moto é sua. Não é, não é. Não é, chapéu que não. Eu vou roubar aquele carro ali. Foda-se. Foda-se. Pode falar o que você quiser. Só faltou o like em chat, porra. Calma aí. Agora fudeu. Como é que eu roubo o carro aqui, mano? Vambora. Só sonhei. Tá. Eu acho que você tem que colocar Lockpick, nenhuma dos negócios. Documento, documento do veículo alugado. Ai, ah, eu tô com o documento do veículo aqui, cara. Mano, o problema é se a polícia vem atrás de mim. Cara. Beleza, então eu vou usar o 3 aqui Sonhei, usando o lockpick Eita porra Que que eu aperto, que que eu aperto Eita caralho Mano, se eu soubesse que essa demora toda Fudeu, fudeu Mano, não sei qual que é a pita Não é o espaço, não é o espaço Não é o espaço não! não era o espaço, chat. Não era. Não era, não era, não era, não era. Sonhei, sonhei. Não era no espaço, chat. Mano, e se a polícia passar aqui, viu, roubando, mano? Ah, não, mano, eu não quero ser o primeiro cara a ser preso no servidor não. Vou no cantinho ali ver se eu acho algum bagulho mais isolado. Mano, vai ser lá mesmo. Pode falar o que você quiser. Vai ser lá, vai ser lá, foda-se, chato. Sonhei, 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 vai ser lá. Vai ser isso. Se a polícia me pegar, fudeu, tá ligado? Sonhei. Que bom que a lockpick não gastou. Usando a lockpick. Vamos ver. Não, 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 não. Será que apertar dois? é apertar 2? É 2 ou enter. Eu vou apertar o 2 ou enter. Era o 2. Foi 2 ou enter. Tá. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Bora. Acho que é o enter, chat. Se não for o enter, é 1. Um. É 1, um, é 1. Um. Ah, meu Deus, fudeu, fudeu. Ah, meu primo CJ vai ficar orgulhoso. GG! Bora, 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 bora. Ai, como é que liga? Mano, eu não sei ligar o carro. É isso. Eu já apertei o Z, o Alt aqui, o. Mano. Não consigo ligar o carro, só isso. F1 aqui. Tá. Mano, a gente roubou o carro. Eu não posso abandonar esse carro. Foi minha última lockpick nele. Alt-scroll. Não é o alt-scroll. Alt-escorrega o botão. Não é aí, ó. Mas você, você... Além de você abrir a porta, você tem que errar aqui. Tem que mexer... A chave por dentro, você sabe, né? Na, na, no bagulho. Não, como é que é? É duas vezes. Você tipo, tá com a Lockpick aí? Tô. Você vai usar ela de novo. Tá, quatro. Ah tá. Entendeu? Ah, então são duas ah. só isso aqui. Saquei, isso saquei, bora, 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 bora. Bora, bora. Só apertar o quatro, beleza, GG. Meu primeiro carro roubando do Rider Chart. Clipa porque é tudo especial, mano. Vai que o Raiden se torna um personagem aí principal, hein? Já pensou, mano? Mentira, nada mais substitui esse CJ. Ué. Beleza. Mais um. Um. Três. Ligação completa. Agora eu quero ver as rádios. Bora. GG, caralho. Sim. Bora. Agora sim, molecada. Vamos arrumar o um emprego lá, tal. Qualquer coisa a gente liga pro Big Nose. GG, GG. No pixel. É o no pixel que nós estamos jogando, mano. Massa demais o servidor, velho. Calma aí. Como é que eu abro o mapa aqui, galera? O cinto ah, é o cinto é no B, né, velho? Vamos arrumar emprego lá, rapaziada. Dá uma parada aqui que a gente vai arrumar emprego. Só não sei onde é que é o negócio de comida, mano. Acho que é aqui na frente. Era até da DP o negócio de comida. Vamos lá. Ó, meu mod gráfico dando conflito com o mod gráfico da cidade. Cara, o Pixel é tão foda que ele já vem com o mod gráfico já, velho. Isso é muito foda, mano. GG Copyright. Não, mano, as rádios desse jogo são feitas pelos próprios jogadores, tá ligado? Então essa música foi alguém do jogo que fez. E tá tocando dentro do meu carro, mano. Muito foda, né, velho? Sai fora, o cara tá vendendo cachorro quente atrás do pinto. Bora. Mano, eu sei que aqui tem um drive-thru, velho. Bora, gangstas. Tá porra. Mano, tá uma fila gigantesca pra comer ali. E o like, vocês não deixam nunca? deixa nada, mano. Os caras é desumildes. Sou eu, right, there, bro? Na esperança e confiança de conseguir fazer o procedimento de recrutamento policial. Aê, chat, 90k, pô! Boa! Mano. Tinha um bagulho de emprego. Ó, serviço de motorista particular. Vendo óleo motorista particular, vendo. O que vocês acham de nós fazer o trampo de motorista particular, rapaziada? Criar um anúncio. Motorista particular. Motorista particular. Caralho, foi fácil assim? Ryder Johnson Mensagens Perfeito. Oi, te liguei sem querer. Tava conhecendo o celular aqui, Michael Jackson. Aqui, o rei do gueto Brinks. Que isso? Xi, que isso? No celular virou, velho. Porra, é essa? Chat, hoje a gente tá meio que conhecendo a City, preparando pro RP, mano. Ou seja, vamos conhecer o máximo de coisas hoje, para amanhã a gente já voltar, mano, bolado no RP, mano. Mas o principal a gente vai ter que arrumar um emprego. Não vai ter nem como, tá ligado? Arrumar um emprego. GG92, capio. Caralho, agora a rapaziada tá deixando like. Vai bater 100 casão de like, mano. Felizão, tá ligado? Primeiro episódio do irmão do CJ aí, mano. Será que ele merece, velho? Bem que tadinho do Raiden, mano. O personagem tá foda, só que não tá tendo RP aqui pra gente fazer, mano. A gente tá tendo que. Vamos. Nós vamos ir atrás de RP, mano. Tô pagando 500 conto pra quem me trazer um maço de cigarro na LSPD GG, é nóis mesmo? É nóis que ele tá falando, ele quase escreveu meu nome ali. Eu tenho cigarro? Não. Aproveitar, chat. Vamos lá trocar essa, essa calça, mano. E a casa, pio. Calma, mano. A gente tá começando agora. Eu tô conhecendo a City. Oh, a música continua tocando. Awesome. Física. Que caralho! Pera, beleza. E agora como eu faço para me trocar de roupa, velho? Ah, aqui ó, M para comprar roupas. Mano, eu não tô vendo, cara. Aí é foda. Pagar com dinheiro, descartar mudanças. Sonhei. Fecha o carro, Pio. Não, daqui mesmo. Cara, se o cara aparecer ele fora, é vala. All o right, aí, rapaziada. Agora eu vou colocar o bonézinho dele e trocar essa calça. Vamos trocar aqui, ó. Acessórios. É, primeiro é o boné, né? Que eu vou colocar roupas. Chapéu. Cadê o boné do Ryden, mano? Aqui, ó. Ah, agora sim é o Raiden, porra. E o Raiden tem um óculos também, não tem? Jaqueta, calça, sapato, adesivo. Caralho, cabelo, jaqueta, camisa, braço, lupa, sapato. Mano, e a calça também. Eu vou trocar essa calça. Mano. Só que aqui eu não tô conseguindo ver, né? Mas tudo bem. Que isso? Eu fiquei sem camisa do nada. Aí, ó, a calça aí. Mano, tem umas calças aqui muito pica, mano. Nossa, essa calcinha do Restart aqui ficou brava, hein? E aí, chat, o que vocês achou? Cara, eu acho que pra ficar da hora mesmo só faltou o óculos, mas eu não tô achando o óculos aqui, Olha lá, Jaqueta, chapéu, adesivos, item. Olha lá, eu clico aqui no óculos. Ah, acessórios. Eita porra, fiquei sem roupa, acessórios. Mas que óculos. Ah, qual que deve ser o Riden? É mais ou menos esse, é um quadrado assim, né, mano? Aí ó, esse é do riding, mano. Mano, a impressão meu, minha tela tá piscando. agora sim! Trabalha na mecânica, Pio. Calma, a gente tá procurando emprego ainda. Tá? Assim tá bom? E, mano, essa blusa dele. Credo, assim, ele ficou igualzinho o Tony Hawk. Pagar do banco. Mano, sei lá, acho que ficou nada a ver. O óculos não ficou nada a ver, tá ligado? E yeah. aí? Vamos dar um rolezinho, chat. Vamos dar um rolezinho. Vamos começar a trabalhar, dar uma passada lá no gueto também. Olha a música. Meu Deus, ele é muito ruim na moda. Caralho, eu tô lindo. Onde eu tava indo? Ah, é lá no gueto, vamos lá. Vou conhecer eles agora. O gueto. Quer dizer, já conhecemos já, mas na verdade, mano. Chat, não tem como, mano. A gente vai precisar de emprego, mano. A gente vai precisar de emprego, não tem como. Essa aqui é a minha casa, ó. A gente vai comprar essa casa aqui, chat, ó. Anota o que eu tô falando. Essa vai ser a nossa casa. Anota o que eu tô falando, tá? Precisa arrumar emprego, mano, urgentemente, cara Senão a gente não vai conseguir conhecer pessoas Eu tô perdido aqui na City, mano Será que eu vou lá pegar emprego lá no... Vamos lá na oficina, mano Ver se a gente arruma um emprego lá, calma e aí, a gente precisa. Eu combinei com o Big Nose qual vai ser o plano pra gente arrumar a gente pra nossa gangue, né? Aqui tem um sistema de reputação muito foda, mano. É ele que eu quero experimentar, tá ligado? Bora! Ei, hey, bro, sou so eu, Raiden! Vamos lá ver a Mac. Troca a calça e o boné, é Pio. Depois, depois eu vou trocar, mano. Ah! A Mac é fechada, mano. É, f chat. A Mac é fechada, mano. Tem nada aqui. E agora? Peraí, não é ali? Não é essa? Quem é aqueles é cara ali, mano? Será que se eu der um total de Sky? Bora! É na esquina, Pio. É na Benes. É mesmo? Será que é na Benes, chat? Vamos lá na Benes. Nada, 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 nada. Espírito fantasma! Nossa senhora! Na bens pra ver se é lá. Eu acho que não é na bens não, mas é tudo bem. Nada, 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 nada. CJ? Será que é aqui, vem Ó, oh, tem uns carros aqui parados. Eu sei que eu vou me arrepender de te perguntar, mas... Hey, bro. How oh, man? Vai tomar loucura. Chega a doer o coração, mano. <laughs> Até acostumar a saber quem não é NPC quem não é, mano, fodeu Tá morrendo de sede, filho? Não, meu lindo. Tem uma loja de ferramenta logo aqui embaixo, vamos ver como é que ela é. Chat, eu tô mais explorando a cidade, tá? Aqui eu não tô fazendo RP, RP ainda não, beleza? É mais pra vocês conhecerem, também deixar o like pra ver se vale a pena é, fazer o RP, pá. Eu acho que tem muito potencial, tá ligado? Mas aqui eu tô mais conhecendo ainda, não comecei a fazer o RP mesmo ainda não. Ó. Craftar. Você não está empregado em nenhuma empresa que tenha um contato conosco. Ué. Outra coisa, eu não sei abrir um mapa aqui, velho. Onde é que será que abre um mapa aqui? Você entrou numa. Você precisa de uma rádio. Ué. Comprou o robô, Pio. É o primo do CJ, né? É o irmão do CJ, né, mano? Você acha que ele comprou o robô? Mano. Nossa, muito carro, velho. É no ESC, Ah, será que é o ESC? Olha a porrada de coisa que tem, mano. O que que é isso? Número 3 de garagem, loja de arma, departamento de polícia. Intercenter, Pai Mie Intercenter. Vamos ver o que que é isso aqui. Vamos ver o que é isso aqui, chat. Rapaziada, o jeito é arrumar uma grana, conhecer uma rapaziada. Nossa. GPS é no celular, Pio. Ó, nosso carro é uma merda, velho. Uma merda de carro, merda. Bagulho de música aqui, ó. Se eu quiser gravar uma música, ó. Aqui na frente, ó. Bagulho de música, olha. Aqui, galera. Bagulho de música. É aqui dentro. Imagina se o. Aqui, ó. Vamos ver o que, que é isso aqui. Colocar veículo, retirar. Ué. Examinar veículo. Mano, apareceu um bagulho diferente ali. 22 horas, Pio. O que, que eu falei que ia ter 22 horas? Mano. Opa, beleza. Você falou que 22 horas. Ah, GG palavrão. Ah, caralho, porra. Puta que pariu. Obrigado. É, agora é a hora das crianças, pô. Agora já era. 22 horas é. Foda-se. Puta, que é que é Cala que a que sua é boca. Desculpa, é? gente. da freada aqui. Vou ligar pro Big Nose, chat. Agora qual que era o Big Nose? Acho que era esse, né? Chamando. Hey, Ryder? Ei, hey, man. Tá, man. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo, mano? Ah, não é possível. So cool, mano. Ah. Ei, hey, mano, me liga de novo. Não tô te ouvindo, mano. Tá. Como é que eu ligo o carro, gente? Piu, o rosto dele tá muito feio. Do Raiden? Tá não, pô. Tá lindo. Tá lindo. Fala dele. Molecada, bora bater cinco casão de like aí, mano. Três horinhas de live, mano. Sem carro. Significa que hoje a live deu bom, mano. Fortalece pra mim aí, pô. Vai, vai. Só falta cinco casas, F gasolina? Nada? Pior que se eu, se eu perder esse carro, eu não recupero ele mais, né, chat? Pior que se eu perder ele, eu não recupero mais. Pior, mano. E eu quero entender por é que meu boneco não para de piscar, velho. Nossa, olha o que fizeram com o meu bagulho, velho. Merda. Tem que adicionar o Big Nose no celular, pio. Vamos falar com o Big News. Calma. Chamadas, celular, duas horas atrás. Tá. Cuidado com os cassinos. Ações extremamente corruptas dos integrantes desse estabelecimento. Meu amigo Gago foi roubado. Cuidado com o cassino. Vamos lá no cassino? Vamos ver se o cassino coisa, calma. Bora! Vamos ver lá o cassino. Quando a sua vida tá baixa, fica piscando, Pio. Ah... Aí, rapaziada, vocês estão gostando da live de hoje, mano? Tipo, não tá sendo a melhor porque a gente tá conhecendo a cidade e tá? tal, então... Ainda não desenvolveu um RP, então meio que, tipo assim, nós só tá explorando a cidade. Sacou? Não startou ainda, tipo, não começou o episódio mesmo, tá ligado? Porque por enquanto ainda eu tô conhecendo, eu tô mais curioso em conhecer a cidade do que fazer na RP, tá ligado? Mas amanhã, mano, a gente vai vir focado pra fazer já o RP, então vou conversar com os moleques e tal. Pensar alguma coisa. E aí, GG. Agora, por exemplo, eu tô indo no cassino ver como é que é, mano. Pio, sou novo aqui? Ah, então se inscreve no canal, meu mano. Porra, GG, caralho. Vambora! Vamos ver como é que é o cassino. Olha um. Caralho! Esse carro aqui é exclusivo do NoPixel, mano. Esse aqui, ó. Eu não sei se é esse, mas eu sei que tem carro aqui que é exclusivo desse servidor, tá ligado? F-PlaymerServe. Ai, chat, é aqui mesmo que eu vou gastar minha grana. Pressione é para jogar. Pô, tô, tô apertando. Vai na roleta, Piu. Deixa eu ver a roleta. Girar a roleta, turbo giro, ômega giro. Cara, eu só queria dar uma giradinha mesmo. Pode ser os um simples giros mesmo. Girar a roleta, 500 reais. Ele jogou, ele jogou, seu Joga não, joga não, velho. Papapá, só tem ladrão, velho. Não joga não, não joga meu não. Vai pegar o carro, vai pegar o carro. Meu Deus. É e esse... aí, Ah, mano, que merda. Ah, rapaz, e, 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 e no jogo, não joga não, rapaz, que me escamou, velho. Eu e o Virgínio. Fala aí, fala aí. Vocês perderam eu, quanta agora, grana aqui? Relaxa. É eu, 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 eu perdi é, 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 300 mil, velho. Não, não foi que nós jogamos 300 mil aqui? 300 mil? Foi, velho! Rapaz, foi, uh, foi, foi, lá, ó, foi, foi ó, por aí ó, mesmo. Rapaz, olha cool. no Twitter, velho. Mais... Até poste de mamãe no Twitter. Olha o papai usa Twitter, velho. Pera aí, mano. É, é esse velho. Alex San Marques, me roubaram no cassino. Foi isso que é. eu aconteceu é. agora há pouco. Foi agora. Cassino é pra poucos. Ah, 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 não, não esse não, o, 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 esse não. Alexia Marques, burrão. Buron. Buron. É, é, tá. Olha, é, eu vou te provar pra você, bro, que aqui, aqui dá pra ganhar grana. Quer ver? Vou te mostrar. Vira aí pra nós. Vai. Uma amiga pra te apresentar, velho. Vem aqui. Ai, que eu vou te apresentar a coleguinha ali do fundo. Ah, rapaz, pera. pera aí, pera aí, que eu tô travado no lança. Pera aí, para. Ai, cara, ah, rapaz. Eu, eu, eu tinha apresentado a, a, a coleguinha. Uma, uma coleguinha aqui do fundo, aqui, ó. Vem pra aqui, vem pra aqui, velho. Calma aí, puto. Tô, te... tô travado aqui na porra do lança, calma. calmo um o murro, calma um eu, eu, eu dou um murro. Não Sendo forte, pode. Aduca, hein? Tô, velho. Quer mais não, quer mais não, mas eu tô bem. Aqui, vem pra aqui. Vem pera, aqui. pera, pera, que eu tô. Aqui, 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 ó. Calma. Ah, ah, ah. Ai, vem aqui, vem aqui, vem que aqui. Que isso, velho. mano. Travei. Travei no um lança, mano. Oh. Pera aí, eu tô Você travado. Tá eu tô travado no Você lança. É maluco, tô travado Você no é lança, eu usei um lança, aí, calma. Aí, aí, aí. Aí, aí. Só tem maluco aqui, velho, esse cara. Eu vou girar essa porta também, ô... Eu vou perder. Vai aí, oh, segura, porra, segura. Já girando, vai. porra. Bora, para do vermelho, no vermelho. Ó, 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 ó. Milão, pelo menos. Desgraça. <risos> <risos> olha, o, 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 o cara, ele, ele ficou maluco, velho. Olha, olha aí, velho. Calma esse aí, é, porra. É. Não tô maluco não, <laughs> é esquisito. Não, o bagulho foi bagulho jurar tanto que ficou jurando ele agora. Ai, ah, não, rapaz, ô, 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 o bijão. Eu quero levar ele lá na amiga, lá no fundo. Ah, lá, Ai, lá, não. lá amiga, ele é um o perigo, rapaz. Pera aí, pera aí. Que amiga, do que vocês estão falando? Ah, rapaz, a ah, pai, amiga. Co, co... Que? Eu, eu, eu vou te levar lá, confia. Mano, eu tô. Rapaz, rapaz, eu, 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 eu vou te dar um soco que você deita. Aí você bate de cabeça, tá Tá, bem? vai. Já Meu Deus do uh, céu O, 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 já Vai, <laughs> vai, bate Dá cabeça melhor, Que detalhe rapaz. Tá rapaz, olha o rapaz aqui Tomara que eu Ah, já era Eu vou entrar em décimo lugar na fila Quer ver? Mano, o bonequinho zapiou, chat Que porra é essa, mano? Aqui eu não sei como é que faz para Pra dar debug ali, velho F, chat Mano, o pior que o gago Me deu mó porradão, mano, Tá porra, galera. Deixa eu tentar entrar aqui, ó. No Pixel serve, serve América do Sul. Caralho, eu peguei um print aqui da cara do Renato Garcia, todo torto. Cheio de dengue. Aí, ó. Entrar no No Pixel, bora. Será que a gente vai em último lugar da fila? Por que vocês estão faltando F, cara? Meu Deus. Não, aqui, ó. Arrumaram prioridade para nós, mano. Ah, meu Deus, como é bom ser streamer, tá vendo? Graças a vocês que deixam 100 mil likes no, no nossa livezinha aqui, porra, a gente ganha acesso VIP, porra. É isso, a gente é VIP. Pio, mostra as configurações do seu PC. Cara, então, meu PC ele é tudo no full, mano. Tudo. Tipo, o que você pensar de peça boa ele tem, mano? Como é. Não tem configuração, não, mano. Configuração dele é. Magful. Você deveria ter problema na, na cabeça jogar. O quê? Pera aí. Você devia ter problema de cabeça. Olha a estatística do seu personagem. Você não está fazendo. Cara, eu não tô fazendo RP, RP. Cara, eu já expliquei essa porra hoje. Mas parece que vagabundo quer ver o louco, mano. Eu não estou fazendo RP. Eu tô conhecendo a cidade, mano. Tô conhecendo a cidade para fazer o RP, cara. Entendeu? Tipo, eu vou estartar o RP. Eu ainda não fui atrás do Big Nose, ainda não arrumei um emprego. Eu tô conhecendo, eu tô vendo as coisas, cara. É e me, me fala aí, velho, o que vai dar. Meu, meu Deus do céu! Rapagago, você não vai acreditar, velho. Eu eu, eu <laughs> <laughs> tá, eu vou rodar <laughs> também, mano. Que não, que não. rapaz, ah, Qual é o seu nome? Sou so man. ah, eu, mano, Ryder. Rapaz, e vê que eu vou te apresentar uma colega. Então vai lá, vai lá. Oh, deixa eu ver. Oh, oh, aquela ali é o perigo, rapaz. Deixa eu ver. Ah, A cara já é. roubou é. ele, já roubou ele, ele essa daí. Tome cuidado, Deixa eu ver, deixa eu ver. <laughs> rapaz, ela, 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 ela é perigosa, viu? E, hum. ela, rapaz, você vai jogar 21? Você já viu é 21, velho? Já, já joguei, já, mano. Sou. Tá bom, tá bom. E, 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 rapaz, você tem uma experiência? Você tem? Hã? Ah? Você tem uma experiência? Você tem uma, uma, uma sabedoria? Cara, não precisa de experiência pra jogar 21. É só ir jogando as cartas até dar 21. Ah, é? Então joga ah, aí, ó. Ai, que rapaz, análise, meu. É, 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 500 reais? Essa, essa, essa aqui da... mesmo. Essa que a gente brincou. <laughs> essa daí... A gente, entrou, a gente entrou aqui, men. a gente sai diferente, mudado, mas essa daí abriu nosso olho. Abri, vai, vai, tudo. vai, vai! Eu não consigo, mano. Eu tô tentando, mas não consigo. Ah, você precisa do cartão de, de passe de, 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 de cassina, é, tu já tem? Não, tem não, ah, Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Cara, eu quero ir na roleta, porque lá eu sei que dá pra ganhar alguma coisa. Ah, ali também dá, rapaz, oh, Ali também dá, man. Não, mas não, eu não, não, não. Roleta, tu não jurou, não? Girei só uma vez, dá pra me girar mais? Outro oh, aqui, men. Olha dois aqui. Será? Ah lá. Oh, dois, ah mas... lá, ah lá, ah lá. Vocês já giraram a roleta já, tá... ah, rapaziada? Rapaz, giramos. Meu. Deus deu. Galera... Esse aqui Aí, ganhou mais bens, eu ganhei. ganhei. Eu... É, eu, eu, eu ganhei nada, uma eu casa. Ganhei. Eu não foi nada. Eu vou tentar, ah, eu, eu vou girar. Eu vou girar, ai, eu vou girar. Eu ganhei 10 mil, velho. Mano, eu não tenho grana, mano. Girei, Preciso sacar, velho. Eu vou lá sacar. Girei, vem, vem, vem aqui, vem aqui. Você tem, hein? Aqui ó, aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá. Ah, porra, vai, Cadê aqui? Aqui, aqui velho. Aqui, ó. Aqui? Aqui? Ah, tá. Aqui, ó. Boa, boa. Ah, Compra o cartão aqui, velho. Aquela mulher lá que é, que é bom de jogar. Acredita em mim. Vou acreditar no seu mesmo. Como é que eu. Pô, vai o, o cartão aí, né, animal? É bobo, velho. Tá indo, Gago. Como? Rapaz, olha pra aí, velho. Ensina o seu cartão, velho. Eu tô ensinando, caralho. Eu tô ens... Ah. Porra, de de, de boa, você tem a cara e o jeito ah, de andar, e, e, porra, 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 é Caralho, aqui é certinho que tem que mirar, né, mano? Tá bem. Consegui, Ô, vou sacar saca uma grana. Tira ali! Ai, ai! Opa! Oi, Oi tudo bem? Almoça, vem pra aqui! Rapaz, ó, tá vem, vem! Tá vem, vem! Me roubaram aqui! Me roubaram! Gasta mil reais, rapaziada. Mil reais, mano. Vamos ver. Só que a minha roleta pra mim tá preta. Será que eu vou ganhar alguma coisa aqui? Girei. Ué. Ué. Nu! Foi mal, moça. Meu Deus, calma. Ué. Essa roleta tá esquisita pra mim. Vou rodar de novo. Menos 500 reais. Ué. Mano, eu quero meu dia de volta. Meu dinheiro! Caralho, mano. Cadê minha grana, velho? 2 mil reais? que? Não apareceu, mas eu ganhei dois mil reais. Mano, vou tomar outro chá, mano. Se eu se não consertar, eu desisto. Caralho, mano, ganhei. Nossa, mano, eu nem vou nem falar pro Gago. GG, tá? Nossa, arrumei meu emprego. Foda-se, eu sou sortudo mesmo. Meu emprego agora é ser sortudo. E molecada, vamos bater 100 nove... mil likes agora. Tô sentindo que é agora, minha perna tremeu já era, 100 mil likes. É teu mod gráfico? Acho que não é não. Vocês acham que é meu mod gráfico? GG sem K. GG GG. Caralho mano, hoje a live foi boa mano. É. Só falta uma pessoa para deixar o like aí, mano. Uma. Bom, eu sei que ele não tá mostrando aqui, mas nós tá ganhando. Então vamos girando. Ganhei dois mil, né? Bora, girei mais uma. Olha ah lá, agora eu tô com 1.600. Que gente, que a gente tá vendo girando aí. A gente só descobre se você aparecer ali do lado ali. quando eu tô ganhando. Tira o mod gráfico, não tem como não. Tem que desinstalar o bagulho. É mó, mó tremor, tipo, pra ah, poder coisar. Ganhamos alguma coisa? É, se não chegou ainda, não ganhamos nada nessa. Vamos embora de novo. Menos 500 reais. Bora, a gente tem mais duas chances ainda. Vamos ver se vai girar. Gira, gira, gira. Good luck ali, apareceu. Boa sorte. É, não ganhamos nada. Ganhamos? Ganhamos porra nenhuma. Vou girar mais uma vez. Nossa, só tem mais 600 reais, velho. Tá bom, foi o dinheiro que nós investimos pra entrar na roleta. Não, acho que a gente investiu mil, né? É, acho que deu ruim. O que, que é isso? Kit de reparo. Mano, eu vou apostar meus últimos 600 conto aqui, velho. Sonhei. Menos 500 reais. Debug. Opa, acho que eu ganhei dinheiro. Não ganhei? Apareceu que eu ganhei dinheiro. Não apareceu? 2000! Aê, porra! GG, mano. Caralho, pera aí. Sonhei. E aí, rapaz, conseguiu alguma coisa na roleta aí, rapaz? Oba. A ah. gente trabalhou meia hora só pra ter dinheiro então. pra voltar Girei, então. aqui. Girei vamos virar. essa roleta aí, vamos ver. Sai é da, é da frente mil. aí. Caralho, 2.600! Mais mil reais, ganhei mil reais. Vai, desgraça. Vai, vai. vai desgraça. E aí, vai. Vai, vai, vai. Meu dinheiro aí, meu dinheiro aí, ó. Meu dinheiro aí, ó. 10 mil, 2 mil? 2 mil, 2 mil, 2 mil, mil. Ah não, Dito, você é muito azarado, cara. É azarado aqui, ô, acho que catar. Tá. Você tem quantos aí? Mais uma. Eu tenho 300 tow aqui, velho. Tirar, 395 vai. vai, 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 vai. Vai desgraçar. Vai, vai, vai. Será que dá pra mim? Não, não vai vir nada. Zero, zero. Sai e entra no cassino de novo, Pio. Será que é isso, chat? Molecado, ó, hoje eu tô mais conhecendo a cidade, beleza? Tipo assim, ó, hoje o Raiden e tal, ainda nem forcei muito o sotaque, porque, cara, eu tinha já ensaiado o sotaque dele. Só que fazendo aqui na live dói a garganta, tá ligado? Então, tipo, eu vou fazer a voz dele mais tranquila tal, para poder ter mais horas de live tal, mano. Beleza? Vamos, vamos, vamos embora. Tu ganha visto. Já imaginou eu ter ganhado um carro, velho? Aê! GG, pô! Boa, boa, boa! Finalmente, bora! que então! Voa, moleque! Boa, voa! Mil, mil dólares, mil dólares! GT, alguma coisa ali, ó! Ai, ai! Mil dólares! Ai, no preto! Quase 50 mil dólares, velho! Olha essa porra, mano! De novo! Girei. Bora. Bora. Ai, vamos, Blaze.com. Ai, preto de novo. Não! Mais uma. Sonhei. Temos temo mais duas chances, mano. Pelo menos mil dólares. Pelo menos mil dólares. Ai, chat, última chance. Sonhei. Só mais uma chance, mano. Última chance. Ai, agora eu sei porque o mundo tem tanto viciado. Agora eu quero recuperar o dinheiro que eu ganhei, mano. Meu Deus, cara. Eu vou sacar meu humilde dinheirinho aqui. Cara, eu vou tentar tudo nil, só. Calma aí. Calma. Eu vou sonhar, mano. Retirar dois mil reais. Mano. Sonhei. Sonhei, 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 sonhei. <-x1> Ganhei dois mil. 2 mil, rapaz. Falando, velho, tô confiante nisso aqui de... É melhor depois sair só aí, tio. Não gasta não, não, gasta não, pô. Não, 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 é, não, não vale tá a logo, pena gente. não, mano. Isso aqui não, não vale a pena não. Quentinho só, quentinho, quentinho, quentinho pô. Quentinho Nossa. só. Ele ganhou mais um. Mais um, ganhei 2.000, O que, que é? 500 ganhei, ganhei dois carro. mil, cara. Que é, cara, seu! Eu viu? ganhei mil, eu tô com sorte, <laughs> cara, tô falando com não, não gasta, pô, já era, pô, tu ganhou, tu ganhou, cara, não gasta. Relaxa, pô. Cara, não gasta, deposita no relaxa banco. De tão, fica vambora. Fica de ah, boa. fica então, de novo, tá perto de 3 mil agora. Pera aí, pera aí, pera aí, deixa eu tentar. Vai que você Tenta, tá amaldiçoado, pô. Mano, quer fazer um giro grande? Você me dá 5 mil dólares. Na manhã. 5 mil. Ó, eu tenho dois, pera aí. Se liga, eu tenho dois, você tem três, a gente junta e quem ganhar a gente divide. Aí que tá, e se nós não, é não ganhar? Cadê? Onde cadê? Ficha aqui? Onde Imagina. Ficha? <laughs> não precisa, só perdi o Ô não, seu mano. cego! É, pai, pai, vai, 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 É vai, ali, ó. você tá do Oclinho. Anda ali. Vai aí, peraí. Ali o quê? Ali, vai, pô, vai, vai, no vai, caixa. Vai. Te passo a sorte vai do. Se eu ganhar, De aí, mim, seu Eu, é Te passo a sorte pra você. <laughs> dois mil, dois ah, mil. Mil, nada, mil, mil. Mil, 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 mil. Mil, mil. Não sabe essa. Não conhece o padrão? Nossa, tá soltando de jogo. Fudeu, aí, ó, fudeu, que fudeu, que fudeu. Que fudeu. os Onde sabe Hã? que Hã? É tem um cachinho ali, ó. Tá o que, que tá rolando aqui, mano? Sonhei. Ninguém ajuda, Sonhei. A cego, filho Ninguém ajuda a cego nessa cidade, filha da puta, bicho. <laughs> agiota, que tem a ver agiota Ah, aí. mano. É Poder, oi, é pai, sai daí, não, sai não, daí, mãe. eu tô girando, calma aí. Oh. Quero ver, tira Mano, não é possível, não. É só vai, eu que tenho azar nessa merda. Tem milhões perto do que a pegando. Não tem nada. Se tivesse bilhões aí, ia fazer 100 mil nessa roleta. Ganhou só 50 ganhou, mil? Não, ganhou, ganhou, ganhou nada. nada. Ai, que merda. É, Sonhei. sorte, não. É. É. Esquece esses espaços pretos aí, só aumenta. Caramba, você tá cheio da grana. Rapaz, vai ganhar tudo isso aí, rapaz? Vai Vou não, Cruz credo, Ó o carro, ó o carro, oh, o carro, carro vem. Ganhou o carro. Ah! Mano. <laughs> Calma, mano. É, tenta de novo, vai. tenta de novo. Minha última chance, o mano. Carro aí. Bah, homem. Ganhou nada. Ganhou nada. É, pai. Cruz credo. Bom, seu Breno, vamos depositar é, tudo o dinheiro aí. Eu acho que hoje é um dia de sorte Já pra mim. Era. Vambora, vambora. Última vamos vez, cara, cara última não. vez. Merda! Foda-se, vou apostar todo meu dinheiro. Foda-se, foda-se. Se ele falar alguma coisa, ele não é cego. <laughs> Ai, cara, eu vou tirar meus mil reais. Vou ficar com 200 dólares, velho. Aposta, Chat, sonhei, mano. Sonhei. Opa. Não, eu tô viciado, mano. Sonhei, sonhei. Cala a boca, cala a boca, chat. Se eu ganhar, eu quero ver. Oh, eu com dinheiro. Otário, se fudeu. Rapaz, que agressividade, hein, mano? Você gostou, né? Sou gangsta, pô. a massagem? Vai pro cê, spa. Eu senti o um arrepio aqui. É. Onde é o 21, é Na casa do caralho. Ali na frente ali, man. Ai, ali vai, na mano. Olha, É. 10 mil nadas pra você. Ai. Cala a boca, cara. Pô, cala sua boca agora, ó. Chupa aí, ó, 50 mil na minha mão. Toma. Cara, se você ganhar, eu quero mil. Aí, ó. Falei dele e fui buscar. Aí, ó, dois ah, mil. Mano. Tô aqui não. Eita. Esse aí, é, esse aí é roubo, esse aí. Eu não vi uma pessoa ganhar um tostão aí. Você foi escamado, descamada, é? Aí, Gago, quer me emprestar 500 reais? Ah, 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 ah acabei de, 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 de pegar quentinho do, do dono do cassino, otário. Ah, mano. Que merda, velho. Porra! Eu quase consegui. Toma, Shelby. Toma, Shelby. Porra, eu quase consegui! Eu quase consegui! Eu tava tão perto, cheguei tão perto, mano. A gente vai precisar arrumar uma grana agora, né? Porque o Raiden é um traidor, Pio. Mano, não tem nada a ver a história do Raiden com essa história aqui, não, mano. Tem que trabalhar agora, né, Chat? Fazer o quê, né, mano? Vamos lá no Burger King e trabalhar lá. É perto da DP, né? Meu Deus, mano. Será que ganha bem? Faz assalto. Com que arma, mano? Não tem nem dinheiro. Eu tinha, eu tinha 100 mil, eu tinha 5 mil dólares. Gastei tudo no cassino, mano. E agora eu sou um Raiden, é um viciado, mano. Porque eu quero ir lá jogar de novo, mano. Merda, velho. Vamos lá no caso no cano arrumar um emprego. Eu não queria mesmo. Vou assistir um Tente no Rio aí, galera. A batida dela mesmo também mó pancada mesmo. Tá, porra, ficou idêntico. Só ficou. Vem, <laughs> <laughs> que viagem é essa, velho? Da onde vem a né? minha Eu tô morando, morando fala lá com a fala falar com a Samira não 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 é Sardinha fala com a Samira. ah não sei manda alguém fazer comida merda o de manhã trabalhando essa merda ai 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 <laughs> ah, vai tomar no cu! Copyright! Essa porra tomou copy, quer ver? Tomaram não, hein? Nossa. Você vai dormir Graças ou vai sair? Sim. Errado não tá. Se falar que tá errado, também não tá certo. Aí rapaziada, fui, ah. comprei um stream deck tanto pra fazer stream quanto pra usar no meu trabalho e dei uma configuradinha aqui de leve. Se liga! Brasil! Cavalo! A porra, o que aconteceu? Ele tá vivo, ele, está vivo. ele tá vivo. Tem um espacinho ele tá vivo. Ele, por gentileza. Se vocês puderem dar um espacinho, ele. Faça, por gentileza. Dei, os cara falou na reunião que quando cai no chão tinha que fazer algum gemidinho porque se você não gemeu os cara mata seu personagem de verdade porque ele acha que você quer morrer mesmo. Sem zoeira mano, falaram isso na reunião mano. Aí você tem que tipo, fingir que senão os cara mata seu personagem mesmo. Aí você tem que fingir que você morreu mano, senão você morre mesmo. Fui atropelado não, eu me alto me atropelei. Ai, grum, que Deixa eu ver onde tem ferimento nele aqui. Ai, ai, ai. Onde está dando, rapaz? Onde está dando? Tá dando? Onde tá dando? Meu braço. Os dois braços. O meu braço, tá, tá, doendo. tá aí, vou, eu vou pegar uma bandagem ali, tá? Tá bom. Vou fazer bom. uma pressão. Você vai direto pro hospital, rapaz. Ai. Como que finge que morreu o Pio? Sei lá, porra. Tá, vamos lá, deixa eu fazer uma bandagem aqui em você, tá? Aí. Ai. Cuidado. Não, não mexe muito, hein? Tudo bem. Beleza? Certo. Vou colocar nessa maca aqui, aguenta aí. Eu vou, eu vou te dar um soro só pra você conseguir chegar no hospital tranquilo, tá? Tudo bem, tudo bem. Aê. Aê, aê, aê. Vamos lá, deixa eu colocar nessa maca. Aê, bora. Cuidado. A ah. se vê no hospital lá, tá? Tudo Não, bem? Levar seu... Vai, right. vai carro, mas a gente tiver lá. Tá bom, leva o meu carro, por favor. É que eu tô sem a chave dele, você tem a chave dele aí, quer deixar comigo? Não, eu roubei ele. Tá, ah, então, depois a gente vê. Tá. Ai. Ai, ele vai falar que o meu carro é roubado. Ai, meu Deus, eu esqueci que aqui é história. Esto... Ai. Porque toda vez que eu começo algum servidor, sempre tem um médico X9, mano. A voz dos caras é tão ruim, eu também tô tendo essa impressão, mano. Que a voz da rapaziada tá meio baixa, tá ligado? Ah, não, mano. O médico X9, não, mano. Se eu fosse a Turquia, eu já tava como, rapaziada? só City um aqui, ó. Bora. Opa! Segu aguenta aqui, hein, cara. Tô bem, tô bem, tô bem, pô. Meu Deus. Acabou de chegar um, uma chamada de um cara que foi atacado por onça. Atacado por um urso? Uma onça. Uma onça? eu não faço ideia onde é isso. Meu Deus. Tá, merda, chat. Achei, meu Deus, peraí, deixa eu levar rápido de tal e cuidar desse cara aí. Tudo bem, cara, eu só fui atropelado. Um cara ali só foi atacado por uma onça, nada demais. <laughs> não, não, cara. Eu é acho isso. que ele precisa é de mais do que eu, mano. Não, você também precisa, cara. Calma lá. Faz sentido. Tem que fazer os dois. Doutora? doutora? Cadê? Doutora, rapaz aqui. Ele foi sim, atropelado, sim. tá? Meu, cem reais? Eu perdi cem conto. Bem. Eu vou atender outra chamada agora. Perfeito, grazie. Eh, hey, moça. Oi. Hey. Sim, sim. Ah, uh, sou eu. Raiden. Ai. Raiden. Oh, amor, tá doloroso. Scusa, sim. Vado... ajudar é o quê? Eu vado a scusa, escusa, sim, per não fazer esforço, capisci? Capim. Olha. Belo. Dime. Olha. Eu não lembro de, de muita coisa, mas o que eu lembro era. Que eu. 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 Eu, eu, eu me auto-me atropelei, moça. Como? Eu também não sei. Eu, eu acho que. Eu. Bati num poste, varei o vidro da frente, o carro veio e me atropelou... E aí eu tô todo... Minha mão tá doendo pra caralho que eu consegui colocar a mão na frente. E aí também o que aconteceu foi que... o, o... Eu tô bem, mas o carro não. Quer dizer, eu tô ruim, mano. Eu tô ruim, doutor. Me ajuda, velho. Me ajuda, doutora. Minha mão, velho. bene respira si accalmar si Ai, bene in la in la cama Opa, un segundo, moça. ok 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 eita porra mossa sta difficile addi mio deus es ah ta sai che ha dolore si sì, si sì, vado sticca la, la perla la gamba e dopo sticca il corpo sul letto e andrà tutto bene ehi nossa calmi ah, calmi Todo... <laughs> Ai, doutor, tá. tá foda. Mano, eu tô muito torto, mano, muito torto, velho. Tá. Oh, Deus, mano, André, tudo bem. Eu sou que dole, que fa male. Ai. Foi muito grave, doutor. É, sem um milerac, sim, um miraculoso. É o quê? Sim. Foi muito grave. Não, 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 não. Tu sem um milacre. Ah, um milagre! Sim, sim, sim. Ah, a senhora é da onde, doutora? sou é italiana. Você é italiana? Eu tinha um primo que morava perto da Itália. Perto ali de Buenos Aires, ali. Ele era por aí, tá ligado? Entre a Argentina e, e Itália, pertinho. É, é, é. É. é não tô, ok, o senhor está mal? É, desculpa, sim? Eu vado fazer um exame. Tudo bem, doutor, Ai, ajuda aí. Oh, Deus. Cadê o modo gado? Sí, de não, ó, porra, de calma. De sangue, tui, mas que de... Mano, por que... eu não. se escusa. É, o escuso, doutora. Escuso. Ai, tô, tô todo escusido aqui. Que diabo é um escudo, gente? Tô escusido, por... por favor. Ai, minha mão tá doendo. doutor. eu não lembro de muita Recava, coisa. Ah, oh, sim, sí, é lá do Lore, perdoa adrenalina de momento, mas anda tudo, no, tudo no bem, não? Oh. Tudo bem, Não se preocupem. Será que você é italiana? Pra que time que você torce? Nesuno. Hã? Nesuno, nesuno, não me piate, calcio. Você não gosta de futebol? Não, não, não. Puta, pensava que todo mundo que era italiano gostava? Não, não. Ah, que merda. Eu tinha um primo meu que morava ali perto da Itália ficava ali perto da Bolívia. e giocava a punto a ah, E sì. giocava no Milo, lui. Oh Dio, è un bello giocatore, credo io. o signore, a regioni, così è sì, medicamento? Ok. medicamento, signore. Medicamento que... No, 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 no. Vabbè, mi capisci? Respira. Mm. Okay. Medicamento di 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 De, do, de medicina, capisci? Medicina, conheço. Ai, alergia. A esse medicamento ou não? Eu, eu. Ah, se eu tenho alergia a medicamento? Bravíssimo, senhor! <laughs> porca miséria! Capito. Nossa! Tá aqui, bravíssima! Eu também falo essa língua aí, brava! Bravíssima, doutora! Bravo! Bravíssima. Uhum. Só que ai, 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 lá no, lá no não, Gueto, não. quando alguém fala que é brava, é tipo quando alguém chega e fala, tipo assim, alguma coisa, tipo assim, ó, oh, hum. eu vou beijar na sua boca, tipo, é eu e um amigo meu falando, aí a gente fala, brava, bravíssima. Entendeu? Oh, não, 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 É gíria é, é esperta, inteligente, capis? Ah, sim. Ó, oh, obrigado. É, não. Eu não tenho alergia, não, doutora. Oh, no, ok, Sim, vado pegar o teu medicamento. Mano, finalmente alguém que faz um italiano decente, né, mano? Quando a gente pega uns italianos, é só os italianos e portugueses mesmo. Eu tô achando até que essa aqui é mulher gringa mesmo. Não entendo nada, mano. É gratis. Oh my god. Mano. E cadê o Alzheimer? Oh, Gente, calma, é, eu não tô fazendo... André, ah, não vou falar isso mais pensa? não, mano. Pronto. Vou fazer aqui... Um curativo, sim, pela ferida que é a fato aqui de nós que é, né? Mas não se esforçate troppo. Senhora, Dio do Céu, per favore me ajuda, não posso perder. Ibrigo <laughs> Patiente de giorno, per tu. No, Signore. Doutor, eu tô bem. Senhora, que paurra, mafanculo, ah. bastardo, que susto que me ha Não, não, tô bem, eu tô vendo uma luz ali no fundo do túnel, mas oh, eu não vou seguir ela, não, que é cilada. Doutor. Toddy. Não, eu não vou seguir a luz no fim do túnel, não. Esse é esse lado Bino Não consigo, não, Odin, mas que cazzo, Odin! Não! Que... Doutora! Doutora! Doutora. Ah. ah oh, ufa. Ai. Signore, levante Caramba, moço. Ai. vai <laughs> Tá, porra, puta oh, pose Deus. de quebrada aí. Tô tranquilo, doutora, é que eu sou gangsta, então eu já levanto já no meu modo gangsta. muito Meu Deus do céu, mo... gente do céu, gente. Doutora! Tô travado! Doutora! Ajuda aqui, puta! Ajuda aqui! Doutora! Porca miséria, ferma, ferma. Vai agir. Vai, vai. Não! Oxi! Doutora! Você <laughs> colou meu pé aqui, doutora? <risos> <risos> me ajuda aqui, puta. Aí é foda, velho. Que <laughs> tô... cazzo, porca miséria. O que faz sorso, ô Jim, Big, me ajuda. A doutora me colou aqui, só pega ela. Tá bem, bro? Não, Big. Tá eu, tô bem, mano. eu tô colado aqui, Big. Me ajuda aqui, puta. Ele não está <laughs> com dor na gamba, não consegue sair da cama. Ai, meu Deus, gente. Calma, respeita. Calma. É isso. Calma, tô tranquilo, tô tranquilo, doutor. Oxi. Quebrada. Vai. Elegante, tá bom? Ah, não acredito. Oh, alguém me ligou, finalmente! Ah não, foi pra hey, ele. Man? Ah, deixa pra lá, véi. Por quê? O senhor. Oi. Oi, moça. sair Só eu recebo? Tem que fazer o... Tenta se levantar novamente. Ah, tá, ah. beleza. Eu tô salvando o Ryder aqui do hospital que ele colou. <laughs> colo então... Já tô indo aí, peraí. Não é, é, isso, é isso. Não é, mesmo. A faixa, não é possível, né? Ah. Pera aí. Rapaz! Doutora! Doutora, Doutora. É, repete a palavra assim comigo. Fala assim pra mim. A batida dela pancada mesmo. Que isso, mano! Vou ter que tomar um chá ali, rapaziada. Não, não era o E, não, chat. Eu tinha apertado, eu tinha apertado. Eu tinha apertado, eu tinha apertado, eu tinha apertado. Mano, aconteceu alguma coisa muito errada ali, tá ligado? Mano, aconteceu alguma coisa muito errada ali, mano. Muito errado. Mas uma coisa que eu tenho dúvida. É que, tipo assim, como é um servidor, esse servidor do Nopixel, um servidor que a galera tava esperando isso aí por anos, tá ligado? Cara, tem mais de quatro anos que eles estavam esperando sair esse bagulho. Só que eu tô achando que tem gringo aqui, mano, tá ligado? Tipo, tem pessoas dos Estados Unidos aqui. Quer dizer, dos Estados Unidos não. Que esse aqui, ó, é LA. LA ou SA, não sei. Eu acho que é na Latam, eu acho que. Provavelmente a gente vai trombar muito bol boliviano, muito. É, a gente vai trombar muito. É pessoa que não fala o nosso idioma, manja? Eu tenho certeza, mano, que a gente vai trompar. Essa moça ali, ela é gringa, mano. Eu tenho certeza, tá ligado? Ou ela é gringa ou ela faz um personagem muito bom dos dois, mano. Eu acho que ela é gringa, mano. Não, eu acho que ela é gringa. Eu acho que ela é gringa, Eu acho que ela é gringa chat. Nenhum local selecionado. Ué. Como é que eu vou voltar então pro bagulho? Paleto. Apartamento. Ué, galera, eu tinha que voltar lá, mano. Tá, eu vou voltar aqui, ó, que aqui é pertinho do bagulho. Nossa, mas nós voltou longe com força, mano. Oh, e eu não tinha nem terminado de pegar meu tratamento. Nossa, mano. Eu tive que relogar para poder voltar a jogar. Eu não sei nem se o servidor ali... Tem um sistema aqui que os caras falou que é só apertar o E e o C, mas não tava destravando ali. Tá ligado? Nossa. Oh. Como é que será que eu falo pra ela, velho? Que, tipo... Eu, eu travei. Pio tá comendo em uma caixa? Ué? Você come num prato? Cada um escolhe o dia que você quer comer. Ué? Se você quiser comer dentro do seu... Dentro do... Se você quiser comer numa uma vasilha de miojo, eu vou foda-se. Pô, mas Saudades do CJ. Ah, nem me fala, chat. Mas, mas o Raiden tá bem da hora. Gente, pela última vez, vocês que vão reclamar comigo no comentário: Ah, o Raiden eu não gostei, ah, não sei o quê. Gente, entenda uma coisa: Essa live aqui, eu tô conhecendo a cidade. Eu não estou fazendo RP aqui. Óbvio que se chegar alguém para conversar comigo eu tenho que fazer RP. Mas eu só tô conhecendo a cidade. Tá? Então antes de você começar a criticar ou julgar. Só entenda que eu estou conhecendo a cidade, as mecânicas, o que dá para fazer. Tá? A cidade é extremamente nova. Começou ontem, hoje. Entendeu? Então é só pra você não ficar enchendo o meu saco falando assim, eu não gostei, eu, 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 eu prefiro CJ. Eu também prefiro CJ. Tá ligado? Mas eu tô conhecendo a cidade, só conhecendo. Amanhã eu já vou vir para fazer RP. Hoje eu tô conhecendo, vou juntar uma grana, perdi uma grana no cassino, pá. Faz o L, toma. Ei, hey, bro, sou eu, Raiden. O irmão gêmeo do CJ. Irmão gêmeo, não. Cara, é engraçado que eu tinha colocado o Raiden da cor do CJ, tá ligado? E ele, ele saiu mais claro. Eu não entendi. Será que era meu, meu mode gráfico, velho? Ou ele... Ele não tá tão do jeito que eu queria, não. Mas tudo bem. Como assim, Pio? A live está ruim, mas bateu 100k de pessoas, Pio? Pois é, pô, batemos 100k aí, porra. Que isso? Eu só quero saber cadê meu carro. Que a gente roubou lá com a Lockpick. Só isso. Bora. Hey, bro. Voltar. Nossa, eu nasci longe pra caralho, velho. Sacar aqui, galera. Doutor! Doutora! Doutora! Doutora. Doutora. E aí, chat, vocês estão gostando da City? Tem muita coisa, né, velho? Doutora! Ah, merda, e agora pra achar essa doutora nesse, nesse hospital aqui, velho? Doutora! Não, muito boa, mano, muito boa, é. Eu tô, eu tô... É difícil, mano, explorar tudo, ainda mais que eu só vou fazer. Nossa, já tá indo pra quatro horinhas de live já, velho. Mas, mano, hoje a gente fez muita coisa, velho, no RP, você é louco! Doutor! Mano, mentira que eu fiquei trancado aqui dentro. Mentira, Doutor! Opa, opa, Jimmy. é Só... big nose. Hum. Confundi, big. <laughs> Como tá, Big Nose? Oh, bem, mano. O oh, bem, e você, mano? Vem embora, chega aí. Romada melhora. Hey, doutora. Sim. O que aconteceu, doutor? Ai, ah, caralho. Hey, Ryder. Eu te explico no caminho mesmo. Tá bom. Esperar o um amigo aí. Uh, então vamos lá, vamos conversar. Tá? Vamos, vamos esperar aqui fora. Pra... O amigo tá sendo tratado, Tavares. Tá? Vem eu cá. Ei. Ei, Ryder. Você acredita que a doutora ficou brava comigo porque eu perguntei se ela colocava ketchup ou azeite na pizza? Nossa, mentira, sério? Os italianos não gostam muito de ketchup, velho. Nem. Os italianos não gostam de ketchup? Não. Caralho, mano. É eles... um crime. Pois é, eles não sabem que eles é. aí, Mas, mano, ô, que o que eles estão perdendo. Aí. Ô, Big. Chega aí, chega aí. Fala, mano. Fala, Big. O que que houve? Então, mano. Hum. Você veio parar no hospital aqui, mano? Por culpa sua, entendeu? É o quê? Mas eu vi tudo. Eu vi tudo. <laughs> e você ainda é arrumou sincero. um problema. Problema. Porque a, a polícia tá atrás de você agora, porque você tava com o um carro roubado. Você foi virar. Foi pra passar um sinal, eu fui fazer uma curva e eu te taquei pro alto. Foi você que me atropelou, Big? Você... Não, eu não te atropelei. Eu bati no seu carro e você voou do carro. Provavelmente você tava sem cinto, entendeu? você infringiu duas normas de segurança aí. Caralho, Big. Então um merda, Big. Só faz merda, Big. Pelo amor de Deus, cara. E agora você tá de. Você tá de saída ou você já cumpriu tudo? Como assim, eu tô de saída? Então, você tá. Com... Cumprindo ainda em regime aberto ou você já cumpriu a tua pena toda... Eu, eu, tô cumprindo a minha pena em regime aberto, filho. Se eu fizer qualquer merda, eu sou preso perpétuo de novo. É, então você já não pode conversar com mais nenhum policial nessa cidade. Ele sabe que sou eu? eu? Conhece o meu pai? Ele pegou a identificação, o, o policial verificou a identificação dele ou o tavares? Hum, acho que não. Ele só verificou tô. se ele tava bem ali meio de meio rápido, mas aí o médico já chegou no momento. É. Menos um pouco. Ele ficou no carro. Ah, nem fudendo que eu já vou começar essa porra com a polícia atrás de mim. É, oh. Agora ele pergunte, como que tu roubou aquele carro? Eu tenho meus esquemas, filho. Lá na cadeia eu conheci um mano chamado Luciano Huck. Mano, ele fazia a gente fazer várias loucuras e ele dava coisa para nós, mano. Teve uma vez que ele mandou acertar três vezes uma bola na cesta. Acertei ele me deu uma lockpick. E aí eu acertava e ele falava, loucura, loucura, loucura! E aí, é isso, mano. Tem que te apresentar ele um dia, mano. Luciano Huck. Entendi. Entendi, cara. Tem é um cara que. Ele tem... ele tem um cara de ser bom... muito bom com o coração, né? Com certeza. Adoro ajudar quem mais precisa. Ei, mano. Que, que porra é essa, mano? Ai, sai, porra. Me solta, mano. Oxi! Me solta, mano. Você tá me escoltando, velho. Tudo aí. <laughs> é. Ei, mano. Oi. A gente precisa achar um lugar, velho. Vambora lá pro nosso. Cadê o carro? Não tem um carro, mas tem um caminhão. Quer ir pra uma aventura? Vamos. Alguém vai na prancha. Foda-se, eu vou. A prancha é minha, pode falar o que você quiser. Sonhei. Vamos. Por que, que diabos? Onde é que você arrumou um caminhão, mano? Cara, eu comprei. <laughs> muito caro, muito caro. Oxi! Porra, mesmo. Calma, calma, é calma. Pera. Pode ir. Cara, pelo menos encosta sua bunda aqui no vidro, mesmo. Dropa tá. lá na quebrada, vambora. Ih, os cana, os cana, cana não, os tô cana, muito, cana, os cana. Não muito feliz, cara. Qualquer coisa, pode deixar. Qualquer coisa eu arrumo uma desculpa e ele deixa eu ficar aqui. E ele tá pedindo ajuda na central, hein? Fudeu, Big. Fudeu, não Big. Não, não. E ele tá vindo, tá? Já se prepara, eu faco eles. Nossa! Nossa! Cara, só tem psicopata. O policial viu. Nossa! Hum. Não é na gente? Não, não, não com certeza não é na não. gente. Ai. Opa! Opa! Ah, achei bem, que era em quadro, porra. De... Uf. É um caminhão, né? Um caminhão é meio difícil de sofrer com isso aí. Mas o cara lá não tem certeza se tá tão bem, não. Ele tá? Acho que ele foi embora até, né? É, devia estar... Tá... tá bem, né? Devia estar tá bem. É. é. Então, com cuidado aí na hora que for atravessar, viu? Opa, beleza, Dudu. Obrigado, hein? Vai tá tranquilo, viu? Oficial. Acho que o senhor perdeu sua porta? Ah, não, Percebeu. não o. Vai a placa. Não foi a placa, aproveita Deixa ele um pouquinho o período aí Pronto Essa região tem muita polícia Ei mano vamos pra onde Oi Vamos pra onde? Vamos pro gueto, bro. Lá pra casa que eu te falei que a gente vai comprar. Qual deles? Vai reto. O gueto mesmo, antes que os caras pincham lá e dominem aquela merda. Eu tô pensando em colocar algum cara pra começar a vender droga lá, mano. Expandir os negócios. O que você acha? Mas que droga que vai vender lá? Você então, sabe fazer alguma? então, eu sei produzir uma droga, tá ligado? Só que a gente ah, precisa mano. plantar ela, mano. Eu vou te explicar, mano. Chega lá no bagulho e eu vou te explicar tudo, mano. O que, que a gente vai fazer? Ah, é. é por aqui? Isso, vai reto aqui. Finalmente eu te encontrei pra te explicar o que a gente vai fazer, mano. Vira aí, à direita, à ah, direita, aí. ó. Direito. Isso. Já para aí, já para aí. Calma, oh, velho. É aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Vem cá. Ó. Vou te explicar como é que funciona. Aí, chat, ó. Agora eu vou começar a fazer RP, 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 ó. RP. Exatamente agora, ó. Pega a visão. Eu tava conhecendo a cidade, desculpa, mano. Ei, Jimmy, mano. Não, <laughs> quem? Bro. Big nose. Não, big nose! Olha só, big nose. A situação aqui é o seguinte, gangsta. Ó, eu vou te explicar tudo e você vai entender. Aqui funciona o seguinte, bro. Essa casa aqui era do meu pai, sacou, bro? E aí, o meu pai morava aqui e ele deixou essa casa pra mim. Só que como o FBI prendeu ele e os bem dele, não tem que comprar ela de, ela de volta, entendeu? Quanto que ela custa, bro? Então aqui funciona assim. Eu acho que a primeira casa ela custa 60 mil reais. Mas se um desgraçado comprar a casa ali do outro lado, a casa vai custar agora 80, porque aqui funciona assim, ó, valorização das casas. Então você pode comprar qualquer casa, sacou? Qualquer uma. Então, Aham. por exemplo, eu compro aquela ali tu compra a outra da esquina ali, e aí aqui o bairro nosso vai valorizando, sacou? Saquei. Então, a gente, o primeiro passo, se eu comprar essa casa, eu consigo plantar aqui, ó, aqui no terreno aqui, ó, tá vendo? E ah, aí a gente vai produzir a nossa própria maconha, sacou? Caramba, velho, mas você vai produzir assim na frente de todo mundo? Não, não é assim, eu tô te dando exemplo, né, seu burro, nós pode ir lá ah, pra tá. trás. Mas primeiro precisa comprar a casa. Quando a gente começar a, a produzir a maconha, a gente pode chamar algumas pessoas. Tá vendo que sempre fica passando umas pessoas aqui? Uns americanos? Sim. Se a gente plantar a nossa maconha, a gente consegue vender essa maconha pros americanos, mano. Sacou? Saquei. E aí a gente vai começar a levantar uma grana. Vamos supor que a gente consiga vender bastante maconha pros americanos. Aí a gente vai meio que levantar nossa. Nosso. Nosso nível, mano. Elevar as coisas, levar pro um outro patamar. Manja? Entendo. E aí? Esse telefone é o seu? É o meu, o meu mesmo. Tá. Quem me incomoda? Opa, tudo bom? Quem fala? Opa, Xan, tudo bom? Fala comigo. Tô trabalhando também, mas eu tô terminando uma corrida agora. Você tá precisando? Maravilha, daqui cinco minutinhos, beleza? Pode ser? Valeu, obrigado. Tchau. Tá, ah, já tem uma corrida que eu vou cobrar mil reais, mil dólares. Ah, ah, nem fudendo. Tá, por falar nisso, me arruma uma grana emprestada aí, bro. Tô precisando. Tô, vou precisar de grana pra investir nos nossos negócios. Quanto de grana você tem? Nesse exato momento eu tenho zero, porque eu apostei tudo no cassino. Não, então você já não pode ser o, o caixa da, do, da firma, né? É... Você tem cabeça pra controlar o dinheiro, fica meio difícil jogar dinheiro na tua mão. Você tem um ponto. Mas, ó, eu preciso que você arrume quatro membros para nós, mano. Esses quatro membros, ah. vou te explicar como funciona pra gente dominar esse território aqui e ser nosso. Isso, qualquer um pode fazer, então tem que ser rápido. Basicamente, a gente tem um spray, tá ligado? Um spray. Spray. Uhum. Não sei como os brasileiros falam direito, mas é um spray. É. Uhum. A gente compra esse display e pincha, por exemplo, aqui, ó. A gente pincha esse muro aqui. Sacou? Se a, se a gente pinchar esse muro e pinchar daqui, por exemplo, eu pinchei esse muro e pinchei até lá na esquina. Esse território é nosso. Então to, toda droga que a gente vender dentro desse território, ela, ela vai valer, tipo, o dobro de grana. Entendeu? Certo. É, entendi. Puta merda, mano. Tu é o presidente, caralho. Cara, desculpa. Alô. Porra, gangsta, assim fica difícil, caralho. Não, eu que sou motorista particular, cara. Ai, velho. <laughs> Entendeu? Valeu, meu querido. Valeu. Hey, man. Eu sou um cara de negócio. Tá. Eu tenho que fazer negócio. Então, eu espero Fala. que você entenda o que a gente vai trabalhar. A gente vai trabalhar com a Verdinha, sacou? Certo. Então, a gente vai precisar de exatamente levantar. 100 mil dólares. Nossa, ah, É. Eu consigo isso. 80 mil dólares é pra comprar a casa Nossa. e o resto é pra ah, gente inventar. Não, é. Porque se alguém já tiver comprado aqui, já era ela. É 80. Entendeu? Entendi, beleza. E a gente se não sabe. Se sai... alguém comprar ela. Não, se alguém comprar ela é muita filha da putagem. A gente já mata. Então compra da mão Caraca. do cara que comprar, mano. Então, então. Por isso tem que ser rápido, sacou? Ah, beleza. Então eu vou, vou levantar essa grana. Cara, a gente tá fazendo um emprego ali que a gente já tá com uma boa grana, mas é que a gente gastou 8 mil nesse, nesse caminhão. Então, se a gente fizer mais umas 5 vezes, a gente recupera o investimento, vende esse caminhão e a gente já vai ter cerca de 30 mil dólares, né? E se Isso. a gente pegar mais outras quatro pessoas que estiver trabalhando no mesmo foco, nós, a gente já tem a grana. Oh, Big Nose, mano, você é o cara, é disso que eu tô falando, parça. Parabéns, bro. Ó, e Beleza, outra coisa. Mano. Outra coisa. Vai aparecer, a gente tem um rival aqui na cidade. O nome deles é a mob. É uns caras que anda de roxo. Se tu vê eles, mano, já mata. Beleza, bro? É isso. Só toma já cuidado mata. com eles. Ma eles vão matar nós? Vai, com certeza. Porque eles sabem tu que beleza. você é da nossa gangue, mano. Então tem que ter cuidado com eles. E, e ó, isso oh, só beleza, pra, bro. pra você entender. É, a gente vai precisar também de algum rapper, mano. Alguém que cante alguma música que passe a nossa realidade, tá ligado? O que, que esse cara tá sentado aqui na minha quebra? Pera aí, deixa eu falar com ele ali. Oh, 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 oh. Pss, pss, pss. Tá achando que a vida é um morango, porra? Hã? Vai ficar sentado aí mesmo? Hã? Pica o pé é, daqui, né? porra. Bora, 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 filho. Pica o pé daqui. Ah, vai pagar de surdo, né? Ah, então vê se você escuta a minha rola! Nossa, foi mal, Big! Foi... Ei, mano. <laughs> foi é mal. Foi mal. Botou ele correr, correr, cara, velho. Botou é. ele pra correr, botou ele pra correr. Porra, mano. Achei nele. Foi mal, Big. Foi mal, Big. Foi mal, foi velho. Ficou tranquilo, o... velho. O cara foi correndo, olha lá. assustei ele, pô. Ele pensou assim, se eu fiz isso com meu amigo, imagina o que eu vou fazer com ele. Aí ele correu. Boa, Big, deu certo. Ah, então vamos fazer o seguinte, a gente precisa Oxi. achar quatro pessoas logo. É. E aí, essas quatro pessoas elas precisam querer estar tá com a gente da nossa gangue. Na Big Family, pô. Entendeu? E aí, beleza, né? Isso. Então você vai ficar responsável por levantar a grana. Eu vou dormir porque eu preciso transar. Tá bom, bro. Eu, eu, eu acho, eu, você quer que eu ache já os quatro? Ou não? É claro que sim, Para amanhã a gente chegar e a gente já começar a movimentar. Eu tô doido pra começar a plantar maconha. Porque ela cresce então, beleza, mesmo. Bro. Eu levanto a grana hoje e os quatro. Pode ficar tranquilo. Tá, ô, oh, se liga, se liga aqui, vem cá. Agora, onde é que eu vou plantar isso aqui, velho? Ô! Oh. Big. Ah. Se liga, bro. Eu vou plantar aqui, ó. Tipo, mais escondido aqui, porque o pé cresce mesmo. E se a polícia passar e ver, ou então soltar algum cachorro, farejador, ele consegue ver a maconha. Então a gente precisa esconder a maconha. Você acha que aqui é um bom lugar? Não. Ah, então você tá me contradizendo, Bic? Jamais. Tá me jamais, chamando jamais. de bull, Bic? É isso mesmo, Bic? Não, jamais. Porra, ah, Bic! Estou... É que a gente tem os cachorros, os cachorros têm uns olhos melhores que os nossos, né? Os cachorros enxergam de muito longe, eles têm que o cheiro de muito longe. Hum. Seria muito bom, a não ser que a gente compra e lava jato também, né? E aí a polícia não vai poder passar por ele. Faz sentido. Cara, e se a gente plantasse essa maconha aqui nesse cantinho, ó? se a gente plantasse ela dentro desse, desse, desse arbusto aqui? Mas a, a planta ela cresce, a maconha aqui ela cresce mesmo, vira um pé, tá ligado? Mas o que, que, é, o que, que é arbusto e o que, que é maconha? Ninguém vai saber, velho. É um arbusto. Não, mas e se a maconha tiver uma cor diferente, tipo um verde diferente, bro? É, realmente. E... Ei, bro? Hã? Ah. Calma aí. Eu já passei nessa casa aqui antes, mesmo Tem um lugar perfeito. Aonde? Calma, velho. Uh, é disso ah, que eu sim. tô falando. Ei, hey, man, eu tenho Olha só. Vou ah. clicar no botãozinho aqui. Uh. Ei, hey, Nossa! Oh. Mas de onde é que nós plantaríamos ela aqui? Tem tudo, man. Bota uma luz aqui, uma iluminação, luz ultravioleta e acabou. Nu. E aí a gente tem. Ah, tem que botar. Um cara pra vigiar a maconha nossa o dia inteiro. Porque, tipo assim, pode vir outras pessoas e roubar a nossa maconha, sacou? Oh, aí, nossa. aí. É isso que não pode. Imagina, aí, nossa aí, maconha tá. tá crescendo, vem um, um cara da mob e rouba a gente. Aí, Big, se esse celular tocar aí. mais uma vez, você tá fudido. Eu vou te facar. <laughs> eu vou te facar, Big. Eu, já... é? eu que sou o que líder dessa... Ah não, mano. Eu que sou o líder, ninguém liga pra mim nessa merda, mano. Eu tô com inveja. Eu, eu. É. Fecha o chat, piro. Daqui, daqui cinco minutos eu tô pronto, beleza? Não, galera, calma. Valeu. Trabalho mesmo. Isso hum. é bom. Isso é bom pro esse negócio. Eu não consigo tirar. Ah, vai aí, pronto. Ô, oh, a gente vai precisar também, mano, é. De arrumar um cara que mexe com. Ó. Um cara que mexe com música. Um hacker. E um cara pra vigiar a nossa casa, mano. Um cracudo que vai ficar aqui. Senão não adianta nada nós plantar o bagulho e vir um filho da puta e roubar nossa maconha, velho. E aí eu vou ficar muito puto, bro. Cara, e se a gente botasse o, o ceguinho pra vir. Não. Boa! É isso mesmo, Vamos botar o Ele não vai ver quem vai roubar, né? É ele mesmo que não vai botar a porra. E aí, é mesmo, se o cara roubar o um cego, ele vai... Mano, acho o cego. Acho o cego. Como é que é o nome do cego? Eu não sei. É, eu acho que era o Wolf ou o não sei. Acha aí. Antes de eu terminar a frase, tu tem certeza? Não, mano, você falou. Os olhos que enxergam de verdade, na verdade, não é aquele que tá aberto. É aquele que não enxerga. Pois ele pode a ver é... coisas que você não vê. Exato, o demolidor tá aí e prova. É verdade, mano. Será que aquele cego deve ter um tipo um super poder, mano? Quer saber? Acha o é. cego, mano? E aí. Maravilho. Vai ser aqui é. mesmo, Big. Então fechou, né? Tá. e o amanhã cara voltou, o cara voltou lá lá ah não eu vou pegar ele agora eu pego ele falei para tu meter o pé da minha quebrada filho? Olha o grosso right já vai tomando toma <laughs> da puta já falei para meter o pé da minha quebrada porra tá da puta pô isso aqui não pode mano ficar entrando na nossa quebrada aí sacou big Maravilha. fechou mano eu vou nessa, tarde, bro. Pode deixar, pode deixar, patrão. Que o negócio vai estar tá pronto aí até mais tarde. Valeu. Até amanhã, na realidade. Valeu. Valeu, bro. Valeu, bro. Ei, chatzinho. Chegamos ao final do primeiro episódio. Gente, amanhã o pau vai começar a quebrar, tá? Vou até tirar um print pra thumbnail aqui. O Raiden vai começar a vender maconha amanhã. Print pra thumbnail. Cadê? Aí, ó. A nova casa do, Bi, do Raiden. Tirar uma foto aqui da nova casinha dele. Aí, porra. Episódio de amanhã, a nova casa do Raiden. Aí, ó. Mas, galera. Oxi, que porra é essa, velho? Nossa. Aí, ó. Chat, muito obrigado pela presença de geral, velho. É, a live de hoje foi muito boa. Apesar dela ter caído, né, mano? Mas tá bom, a live caiu aí, eu mantive, foda-se, tá ligado? É isso. RP combinado é foda de chato. Onde é que você tá vendo o RP combinado aqui, ô filha da puta? amor de Deus, não posso encontrar meu amigo e. Ah, tomando seu cu. Caçar o que fazer, cria. Caçar o que fazer, Enzo do caralho. Gente, mano, mas é isso. Muito obrigado a presença de geral. Caralho, mano, valeu a pena. Mano, mas fala real, velho. Quando eu terminar a live aqui, deixa uns comentários. Porque tá vendo esse tipo de comentário que desanima eu, tá ligado? Porra, eu tô tentando dar o melhor de mim aqui. A cidade alta nem tá on tal. A gente tá tentando criar alguma coisa, mano. E aí vem uns caras pra desanimar. A gente é foda, mano. Mas eu só espero que você tenha gostado mesmo. Amanhã nós estamos on aí de novo, fazendo a baguncinha com o Ridey. E aí amanhã é RP mesmo, beleza? Hoje eu tava mais conhecendo a cidade, alguns sistemas tal. E é isso. Tá? Melhor live sempre, Pio. Obrigado, gente. Obrigado mesmo. É... Mas é isso. Valeu, chatê! Será que eu dou uma no Torugo, mano? Deixa eu ver se o Todoro tá em live aqui. Acho, não, ele não tá aqui, velho. Ué, cadê o Tô duro, mano? Tô duro. Ah, ele fechou a live, mano. Tá bom, chat. Gente, então é isso. Amo vocês. Forte abraço. Valeu, falou. E eu fui. <laughs> Ah, pera aí, chat. Ó. Calma aí. Achei a live do DRKK, mano. É, quem quiser ver a live aí do Big Nose aí, mano. Deixa eu deixar o link aqui para vocês. Eu já tava fechando já a live. Mas aqui, ó, o link aí para vocês, ó. Live do Big Nose aí. Aqui é a live do Big Nose. Calma aí. Nossa. Aí, a live do Big Nose pra vocês lá, dar uma invadida. Sei que tu adora pingola. Tá aí, mano. A live do Big Nose. Valeu, chat. Quem quiser colar lá na live do Big Nose, falou.